e preparatório para a prova da ANPEC. Bom, estamos finalizando aqui a parte de crescimento econômico, né, vendo alguns modelos de crescimento endógeno. Conforme eu tinha dito para vocês, né, se você olhar, por exemplo, o modelo de Solow, conforme nós fizemos aqui, ou seja, conforme é o modelo de Solow, né, qual é o grande problema do modelo de Solow? Você só consegue gerar crescimento contínuo da renda per capita, dada a suposição de que uma variável cresce exogenamente. Basicamente, qual? A taxa de progresso tecnológico. E é claro que, se você for pensar, ou seja, realisticamente, isso é uma coisa, no mínimo, inconcebível, né? Se dá para dizer esse tipo de coisa. Exatamente por conta disso, né, em algum momento, as pessoas pararam para pensar o seguinte: olha, será que eu não conseguiria construir um modelo de crescimento econômico onde eu conseguisse gerar crescimento contínuo da renda per capita, que é o que acontece em diversos países do mundo, sem a necessidade da suposição de que uma variável cresça exogenamente? Essa questão. E aí a gente foi, na verdade, para duas vertentes ou duas possibilidades que isso fique claro, né? Como eu disse para vocês, famílias de modelos, tá? Não vão imaginar que simplesmente aqui, ah, o Homer sozinho fez todas essas coisas, que as coisas pararam aqui, etc e tal. Não, não é exatamente isso. Está muito longe disso, aliás, né? Mas, enfim, as duas vertentes que a gente viu, ou possibilidades da geração de crescimento endógeno, né? Primeiro, externalidade do capital, né? Ou seja, isso teve origem, digamos assim, num artigo famoso do Homer de 86. De qualquer maneira, eu sempre deixo essas coisas lá no meu site. Se vocês tiverem curiosidade, vem. Em algum momento, certamente, vão passar por esse tipo de coisa, né? Onde a ideia central, lembra qual era, né? Ou seja, a produtividade marginal do capital, ela pode ser decrescente para uma firma, mas não necessariamente será para a economia como um todo, dada a existência de externalidades do capital, né? Por conta de quê? Transbordamento de conhecimento, aprendizagem. Então, consequentemente, o que a gente fez aqui, na verdade, o que o Homer fez, né? Ou seja, bota uma função de produção com a existência de externalidades do capital. Né? E, consequentemente, com isso, você conseguiria gerar, ou seja, crescimento, né, de maneira endógena do PIB per capita. Ou seja, sem a necessidade de supor que uma variável cresce exogenamente, como era no modelo de Solow. E, inclusive, né, com aquela observação central, que a gente utiliza muito o modelo AK, vocês viram aqui nos exercícios, né, quantas questões utilizando o modelo AK, onde, né, o produto é linear no estoque de capital, é, na verdade, extraído do modelo de Homer. Como a gente viu, é um caso particular do modelo de Homer, a questão é essa, né? Agora, a outra possibilidade de você gerar crescimento endógeno, né, é através, né, da endogeneização, da decisão de investimento em pesquisa e desenvolvimento. Esse é o ponto, né, que gere avanços tecnológicos, criação de novas ideias, alguma coisa nesse sentido. E exatamente essa outra vertente, né, é que a gente vai ver agora. Mas nota, olha o que eu tinha dito para vocês. Um pouquinho dessa nova vertente. E basicamente por quê? Vocês vão ver que o artigo original, seminal desse tipo de coisa, é um artigo do Homer de 1990. Depois, obviamente, que você abriu essa porta, né, você teve um monte de contribuições com relação a esse tipo de coisa que o Homer fez inicialmente. Agora, vocês vão ver que, na verdade, são modelos extremamente sofisticados sob o ponto de vista da sua resolução, mesmo da sua interpretação, do seu entendimento, né? E exatamente por conta disso, você cria a seguinte dificuldade, pensando ali mais realisticamente no objetivo de vocês, questões de prova da ANPEC. Talvez por conta disso, né, ou seja, existiu somente uma única questão onde, na verdade, você precisava conseguir manusear um pouco do modelo de Homer, né, para conseguir resolver a questão. De resto, você tem algumas perguntas genéricas sobre essa ideia, né? Na verdade, sobre a ideia da economia das ideias, como eu vou descrever aqui para vocês. Então, primeiro vai ter uma parte, digamos assim, não muito formal, né, de onde ele extraiu essa ideia para, ou seja, confeccionar o modelo. E depois o modelo em si, um monte de simplificações. A verdade é essa. No artigo original dele, o modelo é muito mais pesado, é muito mais completo, envolve diversas outras possibilidades, enfim, coisas que a gente não vai fazer aqui. Basicamente, porque são coisas que não apareceram na ANPEC, então, e dificilmente, né, vão aparecer daquele jeito, tá? Então, consequentemente, vamos lá. Determinante do progresso tecnológico, a economia das ideias, né? Bom, a bibliografia para isso, como eu disse para vocês, a mais adequada é certamente aquela que é indicada pela ANPEC, o livro do Charles Jones, Introdução, né, à Teoria do Crescimento Econômico, né? Isso já tem a edição, acho que a quarta edição, ou seja, em inglês, tem a terceira edição traduzida para o português, né? Que é, na verdade, onde eu me baseei, digamos assim, para fazer esse material aqui, para montar esse material aqui. E basicamente porque é a bibliografia recomendada pela ANPEC para esse tipo de coisa, né? Então, tentei não fugir muito dali. No máximo aqui, vocês vão ver, eu faço algumas contas adicionalmente, que de repente ele come ali pelo meio do caminho, enfim, né, para tentar dar uma explicação melhor. Mas, né, a bibliografia é basicamente essa. Qualquer outra bibliografia que trate desse tipo de coisa, certamente é uma bibliografia mais áspera, mais complicada, é mais difícil de andar nessa bibliografia, que realmente não é uma coisa, seja, muito tranquila, né? Mas, enfim. Vamos ver o quanto a gente consegue simplificar desse troço. Então, numa primeira parte aqui, né, ou seja, fora o modelo, a ideia que está por trás disso aqui. Repara, como a gente viu anteriormente, uma das vertentes de modelo de crescimento endógeno é basicamente você parar para pensar no seguinte: tá bom, ele GDA no modelo de Solow, que supostamente cresce exogenamente, vai aumentando a produtividade do trabalho e, consequentemente, gera crescimento contínuo da renda per capita. Tá bom, mas de que depende GDA?
A questão é essa. Então, você tem que responder esse tipo de pergunta, ou deveria responder esse tipo de coisa. Tá? Então, é isso, na verdade, que o Homer tenta fazer. E, nesse sentido, o modelo do Homer é inovador, né? A despeito de todos os problemas que ele possa ter, né? Primeiro, então, o que é tecnologia, né? Lembra, tecnologia é como você mistura ali os insumos, né, para transformar isso, ou seja, em produto. E repara, progresso tecnológico, né, ele é resultado em grande medida de quê? De descobertas, de ideias, que se faz numa coisa que você pode chamar um mercado de pesquisa e desenvolvimento, P&D, ou seja, das empresas. Ou seja, esse mercado de pesquisa e desenvolvimento, ele produz fundamentalmente o quê? Ideias, né? Às vezes você se refere a isso, exatamente por conta disso que eu estou descrevendo para vocês, como economia das ideias, né? Você descobre um novo jeito de fazer, que seja mais produtivo do que o antigo, tipo um método de estocagem do tipo just in time. É uma nova tecnologia de produção, que reduz custo, aumenta a produtividade. Foi uma ideia que alguém teve e conseguiu operacionalizar esse troço, né? Através, certamente, de que você chegou a descobrir esse tipo de coisa, né? Investimento em pesquisa e desenvolvimento. As pessoas tiveram que pensar em como fazer esse tipo de coisa, em como fazer melhor, né, e implementar esse tipo de coisa, né? Gastaram tempo, dinheiro, entendeu? Você não caiu do céu, a questão é essa. É isso que, de alguma maneira, vai estar por trás do modelo de Homer, né? Ou seja, o gasto que você tem em pesquisa e desenvolvimento, né? Ou o tempo que você gasta em pesquisa e desenvolvimento. Isso envolve, na verdade, o quê? Participação da população em pesquisa e desenvolvimento. Você poderia modelar assim, por exemplo, o Homer vai modelar assim, né? De repente, você podia pensar, ou seja, no gasto em pesquisa e desenvolvimento, se isso faria com que, ou seja, a tecnologia avançasse mais rapidamente. Enfim, você tem muitas possibilidades de pergunta e, consequentemente, muitas possibilidades de resposta, né? Então, essas novas ideias, né? Ou seja, uma nova ideia, uma nova tecnologia, né? Elas permitem, na verdade, que a mesma quantidade de insumo gere o quê? Uma quantidade maior de produto. Esse é o ponto. E é isso que, genericamente, a gente chama de uma nova tecnologia de produção, né? Um novo processo de produção mais moderno que o anterior, que foi gerado através de uma descoberta, de uma ideia, né? Enfim. E, certamente, isso veio de um processo, ou seja, de pesquisa e desenvolvimento. A gente pode pensar em vários exemplos. Invenção da máquina a vapor. Várias possibilidades de aplicação. E, por isso, foi tão importante, deu start na primeira revolução industrial, né? Quando Charles Watt criou lá, ou seja, a primeira máquina a vapor, a questão que se coloca é: você substitui a força do homem pela força motriz. E isso pode ser utilizado para a produção de diversos bens e serviços em diversos mercados, né? Então, ampliou consideravelmente essa descoberta, essa nova ideia, né? Ou seja, a produtividade da economia, o jeito como você utilizava os fatores de produção, a produtividade desses fatores de produção, estoque de capital e, por exemplo, força de trabalho, né? Quer dizer, linha de montagem, técnicas de produção em massa da Ford. É uma tecnologia de produção, né? E isso, na verdade, aumentou consideravelmente a produtividade, reduziu custos, os preços dos automóveis, enfim, né? Então, é também, ou seja, uma ideia que, na verdade, muda o processo produtivo. Criação dos microcomputadores, a mesma coisa. Alguém descobre um microcomputador, isso aumenta a produtividade de todo mundo que utiliza, digamos assim, essa nova tecnologia, baseada numa ideia que alguém teve, né? E certamente demorou bastante para chegar nesse resultado. A própria tecnologia de ensino do modelo de solo ou do modelo de Homer, você pode chamar isso de tecnologia. A questão é essa. Alguém descobriu a melhor maneira possível de ensinar alguma coisa a alguém, né? E diversas pessoas, note, né, podem utilizar essa ideia simultaneamente, diga-se de passagem, que vai ser um ponto importante para a gente. Ou seja, ideia é um fator de produção, se você chamar desse jeito, que a gente vai ver que é não rival. Por isso, ela é tão importante para o que a gente vai fazer aqui, né? Nota, em todos os casos, a gente pode ter mais produtos com a mesma quantidade de insumos, quando você tem uma nova tecnologia de produção, tá? Produto existente pode sofrer uma melhoria, né, qualitativa. Uma coisa não é excludente da outra, ambas as coisas podem acontecer. Produtos totalmente novos são produzidos, né? Então, na verdade, tudo isso é feito da tecnologia. No caso da economia das ideias, né, o Homer formalizou essa relação, tá, entre economia das ideias, ideia e crescimento econômico, basicamente pensando no seguinte, né? Ou seja, quando você, na verdade, tem uma nova ideia, cria uma nova ideia, né, um novo meio de fazer alguma coisa, você pode pensar nesse jeito, uma nova tecnologia, né, você pode também chamar desse jeito, né? Dado que ideia, então, é um fator de produção, mas é um fator de produção, na verdade, não rival. Ou seja, quando alguém cria uma ideia, um novo jeito de fazer alguma coisa, tá, você, na verdade, pode pegar essa ideia, e inúmeras pessoas, inúmeros processos produtivos podem estar utilizando essa ideia simultaneamente. Ou seja, ideia é um fator de produção não rival, a questão é essa. Diferentemente de capital e trabalho, né? Por exemplo, se João trabalha numa determinada firma, ele não pode comemorar que está trabalhando em outro lugar. Ou seja, tem rivalidade no caso desse insumo. Se você utiliza uma máquina para produzir um determinado bem, essa mesma máquina não pode estar produzindo um outro bem. Ou seja, no mesmo momento, né, existe rivalidade desse insumo. Se você quiser dobrar a produção, você dobra a quantidade de capital e dobra a quantidade de trabalho. Agora, com ideia não é assim. Você cria, por exemplo, né, uma nova ideia, que pode ser, por exemplo, né, o jeito de ensinar o modelo de solo ou o modelo de Homer. 500 professores ao mesmo tempo, em diversos lugares do mundo, podem estar se beneficiando dessa ideia, e, ou seja, e aplicando essa tecnologia simultaneamente. Você não precisa criar 500 ideias, entendeu? Então, você tem ausência de rivalidade. Isso vai ser importante para a gente, porque essa ausência de rivalidade das ideias é que vai fazer com que a função de produção tenha retornos crescentes de escala, dado que a ideia, né, enfim, é um fator de produção não rival, né? Agora,
Repara, né, que nesse caso você vai ter que operar, né, num mercado de concorrência imperfeita. E basicamente a ideia que vai aparecer relatada aqui é a seguinte, né, faz todo sentido, eu já tinha comentado isso com vocês. Imagina, você tem um determinado gasto em pesquisa e desenvolvimento para desenvolver a ideia e transformar isso no que você possa chamar de um fator de produção. A questão é essa. Então, muitas vezes, você tem um custo fixo extremamente elevado para fazer esse tipo de coisa. 20 anos de pesquisa para desenvolver uma certa tecnologia. Imagine que você tivesse todos os mercados operando em concorrência perfeita, né? Então, consequentemente, o produtor, né, ele cobra um preço que é igual ao custo marginal. Tá bom. Mas, consequentemente, o lucro total econômico, nesse caso, vai ser igual a zero. E como é que ele vai pagar, na verdade, esse custo fixo, né, por ter feito esse investimento para gerar essa ideia? Não tem como fazer esse tipo de coisa, né? Então, é claro, né? Ou seja, que no caso de você pensar no desenvolvimento de novas ideias, você tem que ter um mercado que opere em concorrência imperfeita, que o preço cobrado possa ser maior do que o custo marginal, na verdade, para conseguir fazer com que a firma que desenvolveu o projeto, que gastou em pesquisa e desenvolvimento, né, ela tenha como pagar esse custo fixo, né, ou seja, referente ao gasto em pesquisa e desenvolvimento. Esse é o ponto, né? Então, a modelagem deveria ser feita dessa forma, né? Então, nota o seguinte, né? Uma das características da economia das ideias é que elas são não rivais. Essa ausência de rivalidade implica na existência de rendimentos crescentes à escala. Ou seja, você não precisa dobrar todos os fatores de produção, considerando as ideias, para dobrar o produto. Agora, se o estoque de ideias está constante, ou seja, a tecnologia mesma, lembra, função de produção tradicional, para dobrar o produto eu preciso dobrar a quantidade de capital e trabalho, né? Agora, aqui não, eu descubro uma ideia, ela pode ser utilizada em 500, 1.000, 1.500, 800 mil processos produtivos diferentes, né? Essa é a ideia aqui. Então, modelagem de retornos crescentes, né? Ou seja, onde impera a concorrência imperfeita. É isso, na verdade, que ele vai estar fazendo aqui, né? Agora, a maioria dos bens na economia são rivais. Então, consequentemente, né, aqui a gente está pensando, né, ou seja, num bem especificamente, no caso a ideia, né, ou seja, que é um bem não rival. Nesse caso, um fator de produção, tá? Ou seja, não rival, né? As ideias são não rivais. E aí, como eu disse várias vezes para vocês, né, se a Toyota utiliza, né, o método de estocagem just-in-time, isso não impede, por exemplo, que a Honda faça o mesmo, que a Ford faça o mesmo, né, simultaneamente. Você descobriu essa nova tecnologia, todos podem se beneficiar dessa tecnologia, né? A princípio, a ideia é essa. Não existe rivalidade nesse negócio aqui. E isso pode ser feito simultaneamente, né? Depois do desenvolvimento de uma ideia, de uma nova tecnologia, a princípio, né, ela estaria disponível para diversos agentes econômicos, tá? Então, criada a tecnologia para o ensino do modelo de Homer ou para o modelo de Solow, diversos professores podem aproveitar isso e melhorar as suas aulas, né? Você não precisa, na verdade, criar uma tecnologia nova para cada um, alguma coisa assim, né? Ou seja, ter mais professores, né? Você conseguiria ensinar mais modelo de Solow com o mesmo número de professores, simplesmente porque a tecnologia embarcada nisso melhorou, né? Então, criada a ideia, qualquer um que a conheça pode se beneficiar dela, né? Ou seja, ideia é uma coisa não rival. Agora, a gente tem que levar em consideração uma outra característica importante, né, das ideias. A questão é, quando eu falo, criou uma nova ideia, os outros agentes econômicos podem se beneficiar dessa ideia, tá? Ou seja, desde que, né, ou dependendo basicamente do seguinte fato, né? Ou seja, o criador dessa ideia, ele vai permitir que as outras pessoas, na verdade, né, que os outros agentes econômicos possam utilizar essa ideia. Então, consequentemente, a questão é, ideia é uma coisa não rival, mas nota, ela pode ser excludente. Por exemplo, digamos que eu crie uma nova tecnologia, eu consigo patentear esse negócio e não dou acesso a ninguém para utilizar essa nova tecnologia. Consequentemente, né, ou seja, é não rival, mas é excludente. É claro que, né, ou seja, quanto menos excludente for essa tecnologia, maior vai ser essa nova tecnologia, maior vai ser o impacto sobre a economia como um todo, né? Então, a gente tem que levar em consideração esse tipo de coisa. Então, ou seja, o grau de exclusibilidade, eu não gosto lá muito de chamar desse jeito, mas é como se chama lá no livro do Jones, né? Ou seja, é se o fator de produção, se o bem é exclusivo ou não. Eu prefiro o termo excludente, tá? Mas, enfim, excludente ou exclusivo, tanto faz, né? Ou seja, isso, na verdade, é uma medida, né, ou seja, de como o proprietário pode cobrar pelo seu uso ou impedir, né, que outros agentes econômicos façam uso dessa tecnologia. E o impedimento pode ser simplesmente, ou seja, um preço extremamente elevado, que seja, né? Então, dependendo do caso, a gente pode ter um baixo ou um elevado, né, ou seja, grau de exclusibilidade. A questão é essa. O bem pode ser muito excludente ou pouco excludente. A questão é essa, né? Quando um bem é não rival e não excludente, lembra, é um bem público. É isso que você tinha lá no modelo de Solow. E é exatamente por conta disso que você não conseguia modelar o investimento em pesquisa e desenvolvimento. Lembra que eu comentei com vocês? Ah, o mercado está lá funcionando em concorrência perfeita, o preço é igual ao custo marginal, né? Qualquer coisa que você descubra é não rival e não excludente. Então, quando alguém, na verdade, descobre alguma nova tecnologia, todas as outras pessoas podem utilizá-la necessariamente, porque é não rival, ou seja, e você não consegue tornar essa coisa excludente de alguma maneira. Por exemplo, não existe a possibilidade de uma patente, que seria, ou seja, essa possibilidade. Consequentemente, quem, ou seja, gastaria dinheiro e tempo, né, ou dinheiro ou tempo, né, para desenvolver um determinado bem, um determinado insumo, uma determinada nova técnica de produção, enfim, alguma coisa que você pudesse chamar de uma nova tecnologia. Ninguém.
Você vai gastar tempo com isso, dinheiro, vai fazer um investimento, ou seja, em pesquisa e desenvolvimento. Né? No outro dia, todo mundo consegue copiar o que você fez. Consequentemente, você não vai conseguir retornar o investimento cobrando um preço igual ao custo marginal. Não faz sentido. Ninguém faria esse tipo de coisa. A questão é essa. Né? Então, era o que você tinha lá no modelo de solo. A tecnologia ali era um bem público. Lembra? A gente chegou a responder algumas questões exatamente nesse sentido. A tecnologia no modelo de solo é um bem público. Né? Ou seja, aí não tinha, na verdade, como você argumentar sobre a possibilidade, né, de, enfim, investimentos intencionais em pesquisa e desenvolvimento. Olha o incentivo que o cara tinha para fazer. Nenhum, né? Era zero, né? Então você vai mudar alguma coisa no modelo. É isso que o Homer está fazendo aqui, né? Então repara, lembrando uma coisa que certamente vocês viram lá em finanças públicas, né? Então você pode categorizar os bens pelo fato deles serem, né, rivais ou não rivais, excludentes ou não excludentes, né? Quando você tem, na verdade, um bem que é não rival e não excludente, né, como por exemplo defesa nacional, né, ou seja, cálculo, né, enfim, uma torre de iluminação, ou seja, para navios, né, alguma coisa nesse sentido, na verdade, né, ou seja, é não rival e não excludente, consequentemente a gente chama de bem público. A maioria dos bens que você tem na economia são bens privados, né, que são aqueles que são rivais e, né, excludentes. Ou seja, serviços advocatícios, aparelhos de som, uma camisa, um relógio, né, enfim. É rival? É claro que é. Quando eu uso esse relógio, outra pessoa não pode usar simultaneamente. Tem rivalidade. Ah, excludente? É claro que é excludente, né? Ou seja, para usar esse relógio, eu tive que pagar por ele. As pessoas não usam o relógio, tem que comprar o relógio, a questão é essa. Ou seja, a maioria dos bens e serviços é rival e excludente, né? Você tem aqueles, na verdade, que são rivais e não excludentes. E aqui, na verdade, você acaba tendo, ou seja, um outro problema, né? Como, por exemplo, peixes no mar, coisas geralmente associadas à natureza, né? Ou seja, imagine, por exemplo, seja não rival, né? E que seja excludente, né? Ou seja, desculpa, seja rival, né? E que seja não excludente. Consequentemente, qualquer pessoa pode ir lá, ou seja, pescar no lago. Agora, quando você tira um peixe de lá, tem menos um peixe. Isso, na verdade, gera aquele problema que a gente vê, por exemplo, em microeconomia, muitas vezes, que é a tragédia dos comuns. O que acontece, por exemplo, quando você tem bens que são rivais e não excludentes. Nesse caso, especificamente, né? Ou seja, ideia. Ideia é uma coisa não rival. Agora, a questão que se coloca é, quando você cria uma nova ideia, como isso vai beneficiar a economia? Esse efeito vai ser mais forte sobre a economia, qual menos excludente for essa ideia. Agora, não tem como você imaginar, né, ou seja, que o nível de exclusibilidade seja igual a zero. A questão é essa, porque senão ninguém investiria, ou seja, em pesquisa e desenvolvimento. No limite, quando você tem bens que sejam, né, ou seja, não rivais e excludentes, por isso que você chama em finanças públicas de, ah, isso é um monopólio natural. Muitas vezes chamado também de bens de clube, como, por exemplo, esses aqui. Né? Então, é claro que a gente vai trabalhar com níveis disso aqui. Criou uma nova ideia. Bom, é claro que alguém só investiu naquilo ali, porque, na verdade, pode cobrar um preço maior do que o custo marginal. Ou seja, né, existe, né, um certo nível de exclusibilidade para esse negócio. Agora, não é total. Ou seja, outras pessoas vão poder utilizar essa nova ideia, essa nova invenção de alguma maneira, mesmo que para isso tenham que pagar ao inventor, ao criador, né? E o indivíduo que fez esse tipo de coisa fez exatamente com esse incentivo, a questão é essa, né? Ou seja, ganhar dinheiro até para cobrir o custo do investimento inicial que ele teve, né? Então, ou seja, os bens sendo excludentes em algum nível permitem isso, permite aos produtores a captação dos benefícios que eles geram, né? Então, essa é a ideia aqui. Agora, o nível de externalidade positiva que a criação de uma nova ideia vai gerar depende exatamente do seguinte, né? Quão exclusivo é esse bem? Quão excludente é esse bem? Ou seja, essa nova tecnologia, né? Ou seja, ao criar essa nova tecnologia, quantas pessoas vão se beneficiar dela, né? Então, ou seja, você tem vários casos desse tipo de coisa. Ou seja, de bens, que, na verdade, né, eles, enfim, geram externalidades positivas. Tá? Ou seja, você pode pensar em educação, mas pode pensar, por exemplo, em ideias, que é no que a gente está pensando aqui primordialmente. Cria-se uma nova ideia, você pode beneficiar, ou seja, em alguma medida, diversos produtores em diversos setores da economia. Né? Então, a geração de ideias por parte do setor privado depende dos benefícios que o inventor consegue capturar. Lembra? É a ideia que, na verdade, de alguma maneira, se bem de uma maneira muito ampassante, é muito diferente do que, na verdade, vai estar sendo feito aqui, né? Enfim, que você já tinha lá no Adam Smith, em 1776, né? Ou seja, como é que as pessoas se movimentam no mercado para fazer alguma coisa? E aí, por exemplo, ele estava se referindo muito mais, ou seja, esforço em termos de mercado de trabalho. Mas a ideia é fundamentalmente a mesma, né? Se os indivíduos não puderem, ou seja, ficar com os frutos do seu maior esforço, né? Consequentemente, qual é a razão deles se esforçarem mais? Nenhuma. Você não tem incentivo para fazer esse tipo de coisa. A mesma coisa que acontece, por exemplo, com a criação de ideias, né? Ou seja, fica claro que ele não consegue capturar algum benefício, né? Ou seja, desse investimento que ele fez, de recursos monetários, de tempo, etc. e tal, ele nada vai fazer. Não faz o menor sentido você imaginar que ele faria esse tipo de coisa. Então, o progresso tecnológico nas economias modernas, isso é resultado, ou seja, da criação de ideias, de desenvolvimento de novas ideias, né? Que é resultado de pesquisa e desenvolvimento. Pois pesquisa e desenvolvimento possui, ou seja, produz basicamente isso, né? E é claro que os gastos em P&D, e também o tempo que as pessoas vão despender, ou seja, nesse mercado, né? Na verdade, vai depender de quê? Primeiro, da fertilidade do processo de pesquisa, né? Ou seja, quão bom eu sou em fazer esse tipo de coisa, né? Quando eu decido, ou seja, trabalhar mais 10 horas fazendo esse tipo de coisa, e aí dependendo de vários fatores, o que, que eu consigo criar
A questão é essa. Né? Então, qual é a fertilidade do processo de pesquisa? Agora, fora isso, a questão é quando você consegue criar, ou seja, qual é o benefício que você tem? Consequentemente, qual é a apropriabilidade dos resultados de pesquisa? Né? Então, ou seja, quanto maior o nível de apropriabilidade, ou seja, dos resultados, né, isso, na verdade, indica que os indivíduos têm um maior incentivo, né, ou seja, para atuarem nesse mercado, para despenderem mais recursos, ou seja, nesse tipo de coisa. Né? Isso, fundamentalmente, depende, né? Ou seja, do ambiente de negócios, no final das contas é isso, né? Então, é claro que também você pode pensar na interação entre a pesquisa básica, né? Ou seja, a pesquisa aplicada. Um bom exemplo para isso aqui é uma coisa do tipo, né? Quer dizer, que esse é um exemplo que vocês conhecem, né? A diferença entre pesquisa básica e pesquisa aplicada e a interação entre elas, né? Talvez vocês não tenham pensado, ou seja, dessa forma, mas é exatamente isso, né? Quer ver, olha para a matemática. Durante muitos, muitos e muitos anos, tá? Muitas e muitas décadas, né? Ou seja, e séculos até, né? Ou seja, os matemáticos ficaram estudando coisas do tipo quando se desenvolveu a matemática. Números primos. Mas vem cá, para que você estuda uma coisa como números primos, né? Ou seja, no final das contas, aquilo parecia ser, né, uma coisa um tanto quanto exótica, né, e de certa forma era, enquanto você não encontrava alguma aplicação para isso, né? Agora, a questão que se coloca é, olha, por exemplo, para tudo que você tem hoje em termos de segurança digital, né? Ou seja, como você faz as transações, por exemplo, bancárias com algum nível de segurança digital e coisas desse tipo. Toda essa criptografia é baseada em quê? O que, obviamente, aumenta um bocado, né? Ou seja, a produtividade de toda a economia é em números primos. Então, se antes você não tivesse aprendido a trabalhar com números primos, né, consequentemente, você, na verdade, não estaria nesse estágio, né, ou seja, de conhecimento, de aplicação, né, ou seja, para esse tipo de tecnologia. Né? Então, ou seja, a interação aí entre pesquisa básica e pesquisa aplicada. Então, pesquisa básica, busca de princípios gerais. Depois, você vai encontrar alguma aplicação, digamos assim, né, para esse tipo de coisa que aumente a produtividade da economia. Os números primos, por exemplo, a gente encontrou, tá? E a aplicação faz todo sentido e aumenta um bocado a produtividade da economia. Alguns países têm mais sucesso na pesquisa básica do que outros, outros têm mais sucesso na pesquisa aplicada, outros, de repente, conseguem ser bons nas duas coisas, outros são péssimos nas duas coisas. Isso depende de uma série de fatores, a questão é essa, né? Inclusive, ou seja, no nível da qualificação, né, ou seja, dos indivíduos, ou seja, da mão de obra, o estoque de capital humano, né? E é claro, invariavelmente, né, é necessário tempo para você alcançar esses resultados, né? Ou seja, para a maioria das grandes descobertas, não é uma coisa que você faça, ou seja, em um mês, dois meses, três meses de pesquisa, alguma coisa nesse sentido, né? Quer dizer, agora, se as empresas não puderem se apropriar dos lucros do desenvolvimento de novos produtos, você não vai ter investimento em pesquisa e desenvolvimento. Então, os fatores aqui nesse nosso jogo incluem aí, né? Ou seja, a fertilidade do processo de pesquisa, ou seja, que é a função de várias coisas, né? O nível de conhecimento dos agentes econômicos, né? Ou seja, estoque de capital humano. Muitas vezes o conhecimento que você desenvolveu até ali, tipo, para chegar, ou seja, nesse nível de criptografia, primeiro, ou seja, você aprendeu a trabalhar com números primos, né? Criatividade intelectual, trabalho qualificado, né? Ou seja, enfim, cultura empresarial, infraestrutura institucional, te dê esse incentivo corretamente, né? Ou seja, tudo isso faz parte da infraestrutura, digamos assim, econômica, de uma boa infraestrutura econômica, né? E é claro que dentro disso você pode destacar a proteção legal, patente, né? Muitas vezes as pessoas reclamam da existência disso, mas a questão é, pensa num exemplo bem raso, né? Ou seja, quem em sã consciência gastaria bilhões, né? E demoraria, sei lá, 20, 30 anos tentando desenvolver coisas bem básicas como um remédio para dor de cabeça, se não pudesse, na verdade, ou seja, cobrar adiante um preço maior do que o custo marginal, ser o único produtor disso durante um longo período de tempo para recuperar o investimento realizado? Resposta, ninguém. É basicamente isso, tá? Enfim, então, essas coisas, na verdade, são importantes. A infraestrutura, como isso funciona, né? E é claro, né? Ou seja, que aqui a gente tem aquela questão que eu disse para vocês, e ela vai aparecer relatada aqui, né? Então, ou seja, no caso, né, ou seja, dos bens rivais, tá, eles vão ser produzidos a cada vez que eles forem vendidos. Produzir uma camisa, produzir outra camisa, produzir a terceira camisa, produzir a quarta camisa, né? E o preço, na verdade, vai estar embutido em cada unidade produzida. Agora, pensa, por exemplo, nas ideias. Não é assim, né? Ou seja, na maioria das vezes, você tem um custo fixo inicial muito grande para desenvolver a ideia. 30 anos de trabalho, né? Ou seja, muito investimento realizado em pesquisa, gasto financeiro mesmo, fora o custo de oportunidade da história, né? Quer dizer, e depois, quando você descobre, muitas vezes, o custo marginal daquilo é ridiculamente baixo, né? Exemplo disso é você pensar no software, né? Ou seja, pensa lá, desenvolvimento do Windows, né? Ou seja, a questão é quanto custa produzir uma cópia do Windows? É gravar isso num CD e entregar às pessoas. E olha que hoje em dia CD já é uma coisa de velho, né? Ou seja, como eu. Na verdade, é só deixar a pessoa dar um download, ou seja, do arquivo que tem aquele negócio, né? Agora, a questão é, quanto tempo e dinheiro você gastou para desenvolver aquele negócio? Tá, se você tivesse que cobrar um preço que fosse igual ao custo marginal, que nesse caso beira zero, ninguém teria realizado esse investimento no passado, né? Então, consequentemente, né? Ou seja, é muito dispendioso produzir um novo sistema operacional, uma nova ideia, e olhando basicamente para o custo fixo. Invariavelmente, o custo marginal, posteriormente, é muito baixo. Então, a economia das ideias possui uma estreita ligação com a existência de retornos crescentes de escala e concorrência imperfeita. Se você não puder cobrar um preço que seja maior que o custo marginal, na verdade, ou seja, recuperar o investimento inicial que você fez, esse mercado não vai existir. Essas coisas, obviamente, pode esquecer, que elas não vão acontecer. E fora isso, né? Ou seja,
ideia é uma coisa que te permite trabalhar com retorno crescente de escala, né? Você não precisa dobrar todos os insumos para dobrar a produção, né? Ou seja, eu dobro capital e trabalho para dobrar a produção, dado um certo estoque de ideias, dado uma certa tecnologia. Agora, depois que eu crio a ideia, depois que eu crio a tecnologia, ela pode ser utilizada simultaneamente por vários agentes econômicos, enfim, eu passo a ter a possibilidade de trabalhar com retornos crescentes de escala, né? Então, tá lá, né? Após o desenvolvimento de uma ideia, né? Como, por exemplo, um novo remédio, né? Ou seja, isso é feito uma única vez. Você incorre nesse custo uma única vez. Agora, né? É claro que a partir daqui, né, você consegue dobrar a produção sem dobrar a quantidade de todos os insumos. Você não precisa de uma nova ideia. A questão é essa. Ela já está ali e pode, na verdade, ser utilizada por todos os agentes econômicos. Né? Agora, as empresas só vão investir nisso e, na verdade, elas puderem recuperar esse custo fixo, portanto, cobrar um preço acima do custo marginal. Então, essa é a ideia, né? Ou seja, que levou o Homer, né, a pensar no seguinte: olha, então eu vou ter que modelar isso aqui utilizando concorrência imperfeita. Senão, eu não vou conseguir endogeneizar as decisões de investimento em pesquisa e desenvolvimento, que gerem progresso tecnológico. Porque um agente privado não vai fazer pesquisa, né, ou seja, intencional, se, na verdade, a economia não funcionar desse jeito. Né? Então, é isso que a gente vai estar fazendo aqui. Tá? Ou seja, de todo modo, um retorno crescente de escala, o custo médio é sempre maior do que o custo marginal. E aí, se você não conseguir cobrar um preço maior do que o custo marginal, e fundamentalmente, né, ou seja, para recuperar esse investimento na criação da ideia, ou seja, associado ali a um custo fixo, né, não existe, na verdade, incentivo, né, para o investimento em pesquisa e desenvolvimento. Então, essa fundamentalmente a história aqui. Tá? Agora, o próximo passo da gente, na verdade, o que é? E aí vamos com calma nesse segundo passo, tá? Que é observar alguns aspectos do modelo do Homer, e mesmo assim, como aparece relatado ali, ou seja, no livro do Charles Jones, que é aquele que vocês vão estudar, ou seja, para fazer, para aprender isso, para fazer a prova, ou seja, da UMPEC, né? Porque o modelo, né, ou seja, que está no artigo original do Homer de 1990, também, eu deixei ele lá no meu site para vocês verem, é bem mais complicado do que isso que vai aparecer aqui, tá? E aí, consequentemente, a questão é, na hora de resolver, não dá para fazer essas coisas rapidamente no braço. Então, ou seja, é impensável que você tenha questões não técnicas, você tem que fazer tudo isso. Né? E exatamente por isso, a gente vai ver uma questão, esse modelo de uma maneira extremamente resumida, um pouco modificada, como aparece lá, ou seja, no livro, né, do Charles Jones. E a gente vai ver que isso vai ser importante para resolver, principalmente, uma questão da UMPEC que já caiu. Se já caiu uma vez, pode cair algumas outras vezes. Né? Que ela vai perguntar fundamentalmente o seguinte: dada a estrutura do modelo com algumas modificações, né, quais são os determinantes, né, ou seja, do avanço tecnológico que gera crescimento, né, do PIB per capita ao longo do tempo? Ou seja, tentando responder essa pergunta que o modelo de solo não respondeu. E é isso que o Homer vai tentar fazer, e é isso que a gente vai tentar descrever aqui. Então, na próxima, a gente vai ver a estrutura do modelo de Homer para depois conseguir resolver algum exercício com isso aqui, ok? Então, na próxima faremos isso. Bons estudos a todos e até lá. Sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da UMPEC, agora vendo um pouco da estrutura do modelo de Homer, né? Depois de todos os comentários que eu fiz relativamente a essa parte aqui. Né? Então, assim, certamente, né, um dos modelos mais influentes, né, que você teve aí nos últimos anos, nota, relativamente antigo, né, é de 1990, né? Lembrando sempre que aqui o Homer é o Paul Homer, né, e não o David Homer, por exemplo, aquele do livro Advanced Macroeconomics, né? E, consequentemente, qual é a ideia aqui? Ele destaca a importância, né, ou seja, do processo de P&D, né, ou seja, para o crescimento econômico. Quais são as motivações, ou seja, de uma empresa para a realização, de um agente econômico para a realização de investimento, ou seja, investimento intencional em pesquisa e desenvolvimento, que gere novas ideias, consequentemente aumente a produtividade da economia, né, e gere um crescimento contínuo da renda per capita através, né, ou seja, desse mecanismo, consequentemente, sem a necessidade de você fazer a suposição, como era no modelo de solo, né, de que a tecnologia cresça de forma exógena. Aqui você vai tentar dar uma, ou seja, dar uma explicação para esse tipo de coisa. Vocês vão ver que no final das contas, a motivação aqui é a seguinte, tá? Ou seja, é o lucro. Ou seja, quem na verdade vai, né, entrar nesse mercado? Né? É alguém que acha que tem na verdade competência, né? Ou seja, para criar novas ideias, mirando, dada a infraestrutura econômica, por exemplo, um sistema de proteção legal, patentes, etc., né? Ou seja, a possibilidade de obter lucro criando ideias. Agora, quando faz esse tipo de coisa, isso, de certa forma, vai ser o motor do crescimento econômico. Então, qual seria o incentivo para fazer isso? Né? Retorno financeiro, obviamente. É assim que as pessoas se mexem. Né? Então, como é que a gente vai modelar esse tipo de coisa? Agora é uma outra parte. Né? É olhar para a estrutura do modelo. Então, algumas contas que a gente tem aqui. Né? Repara, primeiro, a função de produção agregada no modelo de Homer, ela vai ter essa cara aqui. Aí você vai dizer, bom, mas que cara é essa? Ela é muito parecida com aquela que a gente utilizou no modelo de solo com tecnologia. Tá vendo? Simplesmente aqui, ó, LY, né? Vocês vão ver que é a quantidade de trabalho que está no mercado de bens e serviços,
Porque aqui você vai fazer uma divisão que é basicamente a seguinte, né? Uma parte da população trabalha produzindo bens e serviços, uma outra parcela da população, que a gente vai chamar de LA, né? Trabalha em pesquisa e desenvolvimento. Tá? Então, ou seja, uma parcela da população trabalha gerando produto, uma parcela da população trabalha, ou seja, gerando ideias. Né? Você vai dividir esses mercados aqui. Então, a função de produção, ela descreve aqui o quê? Como estoque de capital, como a gente antes, né? E o trabalho, nesse caso aqui, trabalho para elaboração de bens e serviços, que eu vou chamar de LY, né? Se combinam para gerar produto utilizando um certo estoque de ideias, tá? Que determina qual é o estágio tecnológico da economia. No final das contas, é isso, tá? Então, ó, dado um certo nível de tecnologia, que depende do que você descobriu até ali, ou seja, a quantidade de ideias que você tem na economia, né, como método de produção just-in-time, é uma ideia, tá? Agora, é uma tecnologia de produção, no final das contas, é isso, né? A função de produção apresenta retornos constantes de escala para K e LY, né? Ou seja, dada a tecnologia, dobrar capital e trabalho, com essa função de produção, você dobra o produto. Lembra os expoentes? Alfa e 1 menos alfa, né? Agora, quando a gente considera as ideias como insumo de produção, aí, consequentemente, a função de produção apresenta retornos crescentes de escala. Que, dado o desenvolvimento de uma ideia, né, ela pode ser utilizada por diversos agentes econômicos simultaneamente para produzir diversos bens e serviços diferentes. A questão é essa. Então, essa é a introdução que você está fazendo aqui, ou seja, na função de produção. Né? Dada a invenção do projeto do computador, esse projeto ou ideia não precisa ser mais inventado, ele já foi. Agora, ele pode ser utilizado em diversos processos produtivos simultaneamente. Dado que a ideia é não rival, essa invenção é não rival. No máximo, né, dependendo do grau de exclusividade desse negócio, talvez você tenha que pagar alguma grana para quem inventou, porque esse cara patenteou esse negócio. Né? Mas se for muito bom, certamente as pessoas vão fazer. A questão é essa. Né? Então, a função de produção apresenta retornos constantes de escala, considerando K e LY, né, e A constante. Agora, a partir do momento, né, que A seja, por exemplo, estoque de ideias, né, ou seja, aí, consequentemente, ela apresenta retornos crescentes de escala. Então, esse é o primeiro ponto que precisa ser notado aqui no modelo de Homer. Agora, nota, a equação de acumulação de capital e do trabalho, crescimento da força de trabalho, são idênticas às que a gente utilizou no modelo de Solow. Tá? Então, nota, você fez uma alteração na função de produção até agora. Você vê, a acumulação de capital, tá? Ou seja, você tem uma equação que é idêntica ao do modelo de Solow. Se o investimento, né, ou seja, em capital, que é uma fração da renda, for maior que a depreciação do estoque de capital aumenta, ponto, tá? E a gente vai estar supondo aqui também, né, que a força de trabalho cresce a uma taxa N, né, constante. É claro que todas essas coisas, como vocês já viram, a gente pode mudar. Suponha que a força de trabalho cresça a uma taxa maior ou menor, e a gente pode, na verdade, ver o que, que acontece aqui. Mas, inicialmente, suponha que a força de trabalho cresça a uma taxa N, né? A grande novidade em relação ao modelo de Solow é a equação que descreve o progresso tecnológico, tornando A uma variável endógena. Lembra, antes o que você tinha que fazer? Suponha que a tecnologia melhore, né? Ou seja, A ponto sobre A cresce a uma taxa G de A, mas qual é a explicação para isso? Não tem explicação para isso. Suponha que isso aconteça, ponto. Né? E aí o PIB per capita sai aumentando ao longo do tempo. Aqui a gente vai tentar endogeneizar o comportamento de A, ou seja, da tecnologia, através da criação das ideias. Que, na verdade, vai acontecer, né, por conta, né, de algum esforço maior de pesquisa e desenvolvimento. Essa é a questão. Né? Então, com mais trabalhadores, você consegue produzir mais bens. E aqui o que o Homer vai assumir é, na verdade, o seguinte, né? Com mais pesquisadores, você pode produzir mais ideias novas. E ao produzir mais ideias novas, você vai até alterando o estado de tecnologia da economia. Essa é a questão, né? Então, é assim que ele vai modelar. Não é a única forma de fazer, tá? Mas vocês vão ver que isso aqui vai ser importante, porque é o modelo de Homer, é assim que se cobra na ANPEC, enfim, depois você pode fazer várias alterações aqui. Sendo API, tá? Ou seja, né? A quantidade de ideias, o estoque de conhecimento, tá vendo? Você pode chamar isso aqui de número de ideias, né? Que foram criadas ou inventadas até o momento T, consequentemente, a gente tem o seguinte, ó. A ponto, lembra que ponto em cima da variável significa taxa de variação, né? É igual a teta, nós que eu estou colocando inicialmente uma barrinha aqui em cima, LA. Ah, o que, que essa equação 2 aqui significa, né? A ponto, né, é então o número de novas ideias geradas, a variação, ou seja, do número de ideias. Quantas ideias novas você está criando aqui por unidade de tempo, né? E nota que ela depende do número de pessoas, nesse caso, pesquisadores, pessoas alocadas, ou seja, no setor de pesquisa, LA, que, consequentemente, não estão produzindo bens e serviços. No final das contas, você vai ver que uma das restrições aqui é a seguinte, né? Você tem, digamos assim, sei lá, 100 pessoas, ou seja, que é a população economicamente ativa, né? 90 dessas pessoas trabalham no setor de bens e serviços, LY, né? E as outras 10 trabalham no setor de pesquisa e desenvolvimento, criando ideias, né? Ou seja, 10% disso, 10 pessoas nesse caso, né? Então, ou seja, a criação de novas ideias, tá vendo? Depende, na verdade, ou seja, do número de pessoas envolvidas no processo de pesquisa. É isso que você está dizendo, né? Agora, nota também, né, que a questão é, quando você aumenta o número aqui de pesquisadores, né, você vai estar criando novas ideias, mas a que taxa? Há uma taxa a princípio constante, né? Então, consequentemente, multiplicado pela taxa a qual, né, os pesquisadores descobrem novas ideias. E que, inicialmente, você está modelando aqui como sendo uma taxa constante. Por exemplo, né, teta aqui é igual a 10. Né? Vamos colocar um número menor, fica melhor, 0,1. Né? Consequentemente, conforme você aloca, digamos assim, um novo pesquisador, né, ou seja, né, ou 10 novos pesquisadores, você criaria, ou seja, mais uma ideia. Né? Então, um número maior de pesquisadores, mais pessoas alocadas, ou seja, nesse mercado, aumentaria, ou seja, o número de ideias a uma taxa constante, teta barra.
É isso que você está escrevendo aqui. Só que agora vem uma questão, né, que talvez seja muito interessante ser colocada para dentro do modelo, que faz sentido. E repara sempre o seguinte, quando você vai para a modelagem, as pessoas sempre têm que pensar nisso aqui, assim, você está fazendo a modelagem de forma que você tem alguma hipótese aqui que seja testável. Ah, eu acho isso, tá bom, bota para dentro do modelo, depois você vai lá, calibra esse parâmetro, estima esse parâmetro e vê se olhando para os dados, aquilo faz algum sentido. Né? Então, ó, a gente está pensando em possibilidades. Né? A taxa a qual os pesquisadores geram novas ideias pode até ser constante, como a gente está fazendo aqui. Mas é mais realista você imaginar que ela dependa do estoque de ideias já existentes. Né? Faz algum sentido você pensar nisso. Né? Ou seja, ideias geradas no passado podem aumentar a produtividade dos pesquisadores no presente. Né? E tem várias declarações nesse sentido. Então seria legal, na verdade, você colocar isso para dentro do modelo. Depois você pode ir lá e testar e ver se isso faz sentido, em que casos faz sentido. Nesse caso, o que você está dizendo é o seguinte, né? Teta barra seria uma função crescente de A. Ou seja, aquela produtividade que está ali, ela não seria constante. Tá? Ela seria maior quanto maior o estoque inicial de ideias. Né? Enfim, então, você teria que modelar isso da seguinte maneira, né? Teta barra, não é uma constante, um número, 10, por exemplo, né? Ele vai ser maior, tá vendo? Ou seja, a produtividade de cada, né, novo pesquisador vai ser maior quanto maior o estoque inicial de ideias, né? Onde teta e fi, tá, são duas constantes, que é claro, a gente vai precisar interpretar aqui. Olha lá, se fi for maior do que zero, repara, A elevado a fi e A é o estoque de ideias. Você está dizendo a produtividade da pesquisa aumenta com o estoque de ideias descobertas. E é isso que a gente está imaginando, é essa possibilidade que a gente está imaginando aqui inicialmente. Né? Isso reflete o quê? Um certo transbordamento de conhecimento na pesquisa. Né? Alguns cientistas, há tempos, chamaram isso, na verdade, né? Ou seja, de efeito subir nos ombros. Né? Ou seja, obviamente não é um linguajar muito técnico, né? Mas dá ideia do que eles estão querendo dizer. Quem supostamente usou esse termo pela primeira vez, ou se sabe quem usou esse termo pela primeira vez, foi o Isaac Newton. Né? Ou seja, se referindo ao conhecimento gerado por cientistas anteriores a ele, como, por exemplo, o Kepler. Né? Ele soltou a seguinte frase, a frase é dele, nota, está entre aspas. Né? Se eu enxerguei mais longe do que os outros, foi porque estava sob ombros de gigantes. Ou seja, eu fiz uso de um conhecimento já existente para criar novas coisas. É isso que você está fazendo aqui. É isso que você está modelando, essa possibilidade de que um estoque anterior de ideias, novas descobertas, né, isso impacte, né, sobre a produtividade, ou seja, dos novos pesquisadores. Né? Então, tá lá. É claro que se φ for menor do que zero, aí, consequentemente, você, na verdade, está escrevendo uma coisa completamente diferente. Não, se φ for menor que zero, esse expoente aqui, ou seja, negativo, né, então você está dizendo que a produtividade da pesquisa diminui o estoque de ideias. Né? Isso é o efeito que a gente pode chamar de esgotamento. Né? O pessoal em inglês chama de fishing out. Né? Seria o esgotamento da pesca. É claro que aqui você não está se referindo à pesca, necessariamente, mas seria uma coisa do tipo, olha, está ficando cada vez mais difícil você criar novas ideias, mesmo com um estoque de ideias cada vez maior. Então, a produtividade da pesquisa está ficando cada vez menor a cada vez que você coloca mais pesquisadores aí. Tá? Você tem um efeito de esgotamento aqui, de alguma maneira, por alguma razão. Eu poderia escrever isso simplesmente colocando aqui, tá vendo? Um φ menor do que zero, tá? Se φ igual a zero, é porque a produtividade da pesquisa independe do estoque de conhecimento, que era o nosso caso anterior. Então, repara, eu posso trabalhar com todos os casos que eu quero aqui, né? O estoque de ideias influencia a produtividade da pesquisa, né? Positivamente, negativamente, ou não influencia? É constante, independe do estoque de ideias. Agora você abriu a possibilidade de trabalhar de três formas diferentes, tá? Enfim, inclusive, calibrar essas três formas, muito mais, né? Não tão mais, né? Muito menos, não tão menos, alguma coisa assim, né? Então, tá lá. Agora, suponha também que a produtividade média da pesquisa dependa não só do estoque de ideias, né? Ou seja, mas, né? Ou seja, das pessoas em busca de novas ideias. Que, na verdade, é o que a gente está supondo aqui, né? Do tamanho de LA. Talvez a duplicação do esforço seja mais provável quando há mais pessoas envolvidas na pesquisa. Mas a gente tem que tomar cuidado com isso. E repara, o que eu estou dizendo é, quanto maior LA, o número de pesquisadores, né, tudo mais constante, do jeito que você está escrevendo aqui, você aumentaria, ou seja, a geração de ideias. Né? Isso, na verdade, poderia ter um impacto cada vez maior sobre as ideias, caso, né, o estoque de ideias inicial, ele contribuísse para a criação de novas ideias. Ou não, é o caso que a gente viu anteriormente. Agora, tem uma outra questão que vale a pena ser abordada aqui. Né? Uma forma de modelar, né, ou seja, como, na verdade, tudo isso que foi dito até aqui, né, faz com que o número de pesquisadores, LA, né, ou seja, tenha um efeito maior ou menor, né, sobre a criação de novos conhecimentos, de novas ideias, é elevar esse troço aqui a lambda, sendo lambda um número entre 0 e 1. Tipo, LA é igual a LA sobre lambda. Aí você vai dizer, caramba, mas peraí, por que que você está fazendo isso, né? A questão que se coloca é, né? Ou seja, muitas vezes você adiciona mais alguns pesquisadores no processo de pesquisa, mas você pode ter um efeito que a gente chama de efeito de duplicação. Né? Ou seja, eu coloquei mais quatro, mas essas quatro pessoas estão engajadas em produzir a mesma coisa. Tem um efeito de duplicação na pesquisa. Né? Se esse efeito não existir, lambda é igual a 1. Mais um pesquisador, sei lá, mais 10 ideias, se teta for igual a 10. Né? Agora, repara, muitas vezes você coloca mais 10 pesquisadores ali, mas na verdade eles estão trabalhando de maneira independente, né? Ou seja, para uma única descoberta, né? Tem um efeito de duplicação nesse negócio. Então, consequentemente, seria bom que você
colocasse essa possibilidade aqui. E Lambda captura exatamente isso, né? Ou seja, se houver duplicação aqui no esforço de pesquisa, consequentemente, ou seja, Lambda vai ser menor que 1. Nota que é uma espécie de externalidade negativa que você vai ter sobre o efeito da criação de novas ideias por conta da duplicação do esforço de criar, ou seja, vários pesquisadores, uma única nova ideia, né? Então, repara, como A ponto é θ barra LA, θ barra é igual a θ A elevado a φ, né? Enfim, e LA pode ser escrito como LA elevado a lambda para capturar esse efeito, ou possível efeito de duplicação na pesquisa, né? Então, consequentemente, eu posso combinar essas equações aqui de geração, ou seja, de novas ideias, né? Ou seja, quanto maior o número de pesquisadores, maior a geração de novas ideias, mas repara, né? Ou seja, a geração de novas ideias, ela vai ser maior, quanto maior o estoque inicial de ideias. E, é claro, existe aqui alguma possibilidade, né? Ou seja, você tem uma duplicação de esforço para gerar a mesma ideia, né? Caso ali, ou seja, um de lambda é menor do que 1. E aí, consequentemente, combinando essas equações aqui, ou seja, substituindo θ aqui, né? Aí você vai ficar, na verdade, com θ A elevado a φ, LA, e considerando que LA está elevado a lambda aqui para capturar esse possível efeito, né? Você tem aqui a nossa equação central do modelo de Homer, né? De criação de novas ideias, considerando tudo isso que foi discutido até agora, né? Então, tá lá. Mas como os recursos são alocados nessa economia descrita pelo modelo de Homer, né? Ou seja, uma fração constante do produto, a gente vai chamar de SK, é investida em capital. Tá? A mão de obra vai estar alocada em duas atividades básicas, como eu disse para vocês, geração de produto e geração de ideias. Então, consequentemente, você tem esse tipo de restrição aqui. Ó. Ou seja, tem lá 100 trabalhadores, 90 produzem bens e serviços, né? Estão lá no setor de produção, tá? Ou seja, e outros 10, na verdade, estão no setor de criação de ideias, né? Pesquisa e desenvolvimento, né? Como você queira chamar esse tipo de coisa, tá? Quer dizer, em uma versão mais sofisticada, né? Como apresentada no artigo original do Homer, aqui é que eu digo para vocês, ou seja, o artigo é muito mais, obviamente, do que aquilo que a gente está fazendo aqui, tá? A alocação de trabalho é determinada via mercado pela maximização da utilidade. É um problema bem mais complicado de ser resolvido. Aqui a gente vai imaginar, de maneira bem simples, o seguinte, né? Suponha que essas proporções sejam fixas. Então, consequentemente, ou seja, né? A gente vai, na verdade, para o seguinte caso, né? A população cresce a uma determinada taxa N. E a proporção entre, né, as pessoas que trabalham produzindo bens e serviços ou, né, trabalham, né, gerando ideias, ela se mantém. Tá? Então, é a maneira mais fácil, na verdade, de resolver isso aqui, né? A gente está fazendo a suposição estilo de solo que a alocação de mão de obra é constante aqui. Então, uma fração constante, LA sobre L, que a gente vai chamar de SR, da força de trabalho, está trabalhando no setor de pesquisa e desenvolvimento, sei lá, 100 trabalhadores, 10 trabalham nesse setor de P&D, 10% da mão de obra, né? E os outros 90%, consequentemente, 1 menos SR, ou seja, estão gerando produto, estão lá no mercado de bens, né? É isso que a gente está fazendo aqui. Claro, a economia possui uma dotação inicial de fatores, tá? Dada por K0, unidade de capital, L0, unidade de trabalho, A0, unidade de ideias, né? Para eu fazer algumas contas, eu vou, de alguma maneira, precisar disso aqui, né? E aí vamos ver o crescimento do modelo de Homer, olha lá. Até agora, o que a gente fez? A gente viu a estrutura do modelo de Homer com várias simplificações. Agora a gente tem que responder a pergunta central. Qual a taxa de crescimento, né? Ou seja, equilibrado no modelo de Homer? Sob quais condições ela seria maior ou seria menor, né? Então, essa é a resposta que a gente tem que dar aqui. Então, vamos lá. A gente vai ver que, com uma fração constante da população empregada na geração de ideias, que é o que a gente está supondo desde o início, tá? Você vai seguir os passos do modelo neoclássico de crescimento. Né? Ou seja, simplesmente, uma diferença importante, que não deve ser esquecida. Né? Ou seja, GDA agora não cai do céu. Tá? Ou seja, ele acontece por conta de um maior esforço de pesquisa, levando em consideração várias coisas que a gente viu aqui. Isso gera avanços tecnológicos, a geração de ideias, que depende de várias coisas, como a gente viu aqui, né? Quer dizer, e consequentemente isso gera o crescimento da renda per capita, né? Então você está endogeneizando aquele GDA. Então, primeiro, representando as variáveis per capita por letras minúsculas, coisas que a gente já vinha fazendo o tempo todo, né? Ou seja, no modelo de solo, enfim, depois no modelo de Homer com externalidades, enfim, e denotando por G a taxa de crescimento, ou seja, ao invés de ficar escrevendo o tempo todo Y ponto sobre isso, sobre Y, GY, tá? Como fazem a maioria dos livros, né, de crescimento econômico, né? A gente vai ver que, a gente pode mostrar que, tá? Vou mostrar para vocês como fazer essa conta, tá? Ou seja, que a taxa de crescimento do PIB per capita é igual à taxa de crescimento, né, do estoque de capital per capita, que é igual à taxa de crescimento, né, ou seja, da tecnologia, gerada por novas ideias. Ou seja, nesse sentido, os resultados do modelo de Homer são idênticos ao do modelo de Solow. A única diferença é que agora você vai ter uma explicação para esse GDA aqui, coisa que você não tinha anteriormente. Você, na verdade, supunha que GDA aumentava, ou seja, exogenamente, sem dar nenhuma explicação para este fato, né? Então, ao longo da trajetória de crescimento equilibrada, a taxa de crescimento do produto per capita é igual à taxa de crescimento, né? Ou seja, da relação capital-trabalho, que é igual à taxa de crescimento do estoque de ideias, que tem a ver, ou seja, com o desenvolvimento tecnológico, que gera desenvolvimento tecnológico. Mas como você chegou nesse resultado? Aí é uma outra conversa, né? Ou seja, tem que fazer algumas contas aqui. Tome a função de produção. Aquela que a gente utilizou, colocando aqui o estoque de ideias, né? Que aumenta, obviamente, a produtividade. Mais ideias, mais produtividade, né? Quer dizer, reescrevendo a função de produção em termos per capita, para isso você vai ter que fazer o quê? Dividir por L.
Mas cuidado, agora divide por LY, que isso aqui é uma função de produção de bens, tá vendo? Então, consequentemente, ó, dividindo por LY, né, e aí utilizando aquela notação que a gente sempre utiliza nesses casos, né, Y sobre LY, né, Y minúsculo, né, então, ou seja, aqui você tem K sobre LY, estoque de capital per capita, né, aqui você tem LY sobre, né, ou seja, LY, então isso aqui vai se anular, né, então tá lá, repara, né, as contas feitas aqui, e agora você tem, ó, o produto per capita é uma função do estoque de capital per capita multiplicado pelo estoque de 10 elevado a 1 menos alfa, né, tá lá. Agora, taxa de variação ou taxa de crescimento, que é o que a gente quer encontrar. A gente quer mostrar que G de Y é igual a G de K, né? Que é, né? Ou seja, igual a G de A. Então, consequentemente, ó, qual é a técnica que a gente tem para fazer isso? Aplica log diferencia e calcula as taxas de crescimento. Eita ferro, né? Tá vendo? Agora entramos em uma coisa um pouco mais sofisticada, né? Então, ou seja, aplica log aqui, ou seja, ln de Y, aqui alfa, né? Ou seja, ln de K, aqui 1 menos alfa, ln de A. E aí, consequentemente, diferencia. E aí você vai ter aproximadamente ali as taxas de crescimento dessas variáveis, né? Consequentemente, né? Ou seja, Y ponto sobre Y é igual a A. A ponto sobre K, né? 1 menos alfa, A ponto sobre A. E agora, repara o seguinte, da equação de acumulação de capital, a gente sabe que K ponto, a variação do estoque de capital, é a diferença entre o investimento, que é uma fração da renda, tá? E a depreciação. Agora, eu posso pegar e dividir isso aqui pelo estoque de capital. E aí, consequentemente, ó, dividindo o segundo termo aqui por K, o K aqui em cima vai desaparecer, dividindo esse primeiro termo por K, eu vou ficar com a relação, né? Ou seja, produto capital. Nota, então, que agora você tem a taxa de crescimento, né, do estoque de capital. Variação percentual. E de que ela depende? Tá? Depende de SK, depende da taxa de depreciação. E repara, SK é uma constante, delta é uma constante. Então, se a relação produto capital for constante, a taxa de crescimento do estoque de capital também será uma constante. Né? Então, ou seja, nesse caso, né, G de Y é igual a G de K. A taxa de crescimento do produto é igual à taxa de crescimento do estoque de capital. Né? Como a ponto sobre A é igual a G de A, na trajetória de crescimento equilibrado, né? Ou seja, você vai ter G de Y igual a G de K, que é igual a G de A. Então, ou seja, o que a gente, na verdade, está imaginando, está supondo, está fazendo, né? Supondo é muito forte, né? O que a gente está fazendo ali é basicamente o seguinte, olha, no equilíbrio de estado estacionário, no modelo de Homer, com essas características, né? O produto per capita no estado estacionário vai crescer a mesma taxa que o estoque de capital no estado estacionário, tá? E isso, na verdade, depende da taxa de evolução da tecnologia, que depende da criação de novas ideias, que é função de... É isso que a gente tem que responder. Não é como no modelo de Solow, né? Que é função de, é um maná que cai do céu, uma variável exógena. Aqui não. Depende do número de pesquisadores que você tem ali, da fertilidade do processo de pesquisa, dito de uma maneira geral, né? Então, é isso que a gente tem que ver aqui com cuidado. Então, olha lá. A taxa de progresso tecnológico determina a taxa de crescimento do PIB per capita, como era no modelo de Solow. Mas aqui você está endogeneizando a taxa de variação tecnológica, a taxa de crescimento da tecnologia. Portanto, a pergunta relevante é essa aqui. Qual é a taxa de progresso tecnológico ao longo da trajetória de crescimento equilibrado? Por que ela é maior ou menor? De que ela depende? Essa é a questão. É isso que você quer responder, fugindo do modelo de Solow, né? Então, ó, a resposta é obtida quando a gente divide ambos os lados da função de produção de ideias, né? E lembra, é essa aqui, ó, nossa equação 4, um monte de sutilezas que a gente viu passo a passo, quando você divide isso aqui por A. Lembra, isso aqui é A ponto, é delta A, né? Ou seja, dividido por A. Então, isso aqui é a taxa de crescimento, se eu dividir por A, ou seja, da criação de ideias, né? E aí, consequentemente, vou fazer essa conta, dividindo tudo por A. E aí, repara, como é que eu posso operacionalizar isso aqui para entender um pouco melhor, né? Para interpretar esse negócio um pouco melhor. Vocês já devem ter se acostumado com isso, né? Antes de fazer qualquer interpretação ou inferência, tem aquela parte que eu sempre brinco com vocês, que se chama a culinária da coisa. Primeiro, você tem que arrumar as coisas, né? Fazer comida não é você pegar a receita, olhar, tem 10 ingredientes, aí pega os 10 e joga na panela e vai achar que vai sair alguma coisa dali. Não, né? É a culinária da coisa, senão todo mundo era cozinheiro, né? Aliás, nos dias de hoje, todo mundo se acha cozinheiro, mas não é bem assim que o negócio funciona, né? Tem um jeito de você misturar os ingredientes, a questão é essa, né? Então, primeiro você tem que dar uma arrumada naquele negócio ali, para depois sair alguma coisa, uma comida que preste. A interpretação do negócio, né? Então, repara, primeiro estou dividindo aqui por A, nota que eu tenho A aqui em cima e aqui embaixo, né? Então, consequentemente, vou passar, né? O A, que está elevado a φ aqui para baixo, né? E aí vai ficar A elevado a menos φ. Então, ou seja, multiplicando o A, que está elevado a 1, né? Mantendo a base, somando os expoentes, né? A elevado a 1 menos φ, tá vendo? É a nossa equação 5 aqui, que na verdade está descrevendo, né? Ou seja, a trajetória da criação de ideias, variação ali em termos percentuais, né? Enfim, que depende, como a gente viu, de uma série de fatores, e é isso que a gente está querendo interpretar. Então, ao longo da trajetória de crescimento equilibrado, a ponto sobre A igual a, ou seja, equivale a G de A, e é constante, desde que esse numerador seja igual ao denominador. Ou seja, né, consequentemente, G de A vai ser constante somente nessas condições. Então, consequentemente, eu aplicando log diferenciando, tá, ou seja, eu vou ter que fazer a taxa de crescimento disso aqui igual a zero, então, ó, ln de A ponto sobre A, e aí, ou seja, vou aplicar log do outro lado, né, e aí eu tenho aqui no numerador, né, ln de θ, depois, ó, lambda ln de LA, depois aqui embaixo no denominador. Então, ou seja, estou aplicando log menos, né? Ou seja, 1 menos φ ln de A,
E agora que eu tenho essa expressão, ou seja, linearizada, né? Ou seja, em logs, consequentemente, o que eu posso fazer com esse negócio aqui? Fazer a derivada da variação de A ao longo do tempo. E eu estou imaginando que isso aqui é zero, ou seja, g de A é igual a zero. Consequentemente, né? Ou seja, fazendo a derivada disso aqui, né? E, obviamente, colocando zero aqui, porque a variação disso aqui vai ser igual a zero, né? Então, ou seja, ao longo da trajetória de crescimento equilibrado, o número de pesquisadores também deve ser igual a n. Então, nota que L ponto, né? Isso é o que eu estou chamando, né? É a notação. LA sobre LA ponto é igual a n. Ou seja, a taxa de crescimento populacional, né? Ela determina a taxa de crescimento de pesquisadores. Dado que, lembra, essa relação está constante entre o número de pesquisadores e as pessoas que trabalham, ou seja, produzindo bens e serviços. Então, isso aqui é n, só para simplificar a notação. Então, consequentemente, ó, lambda n ali, né? Então, ó, substituindo isso na última, né? Ou seja, a equação, né? Você vai ter, na verdade, ó, a ponto sobre a, né? Ou seja, isso é igual a isso, né? Então, assim, a ponto sobre a, aí passa 1 menos φ para o lado de lá, né? E L ponto a sobre LA, na verdade, é a taxa de crescimento populacional. Então, consequentemente, você pode reescrever isso da seguinte maneira: a ponto sobre a, que é o nosso famoso popular de LA, né? É igual a lambda n sobre 1 menos φ. Opa! Então, repara, agora a gente chegou a alguma explicação minimamente razoável para isso aqui. Segundo o modelo de Homer, a taxa de crescimento da tecnologia que vai determinar o crescimento do PIB per capita é alguma coisa que cai do céu? Não. Depende de alguns fatores. Aí, quais são esses fatores aqui? Você consegue fazer a leitura por aqui, né? Então, consequentemente, repara, o tamanho de G de A e, consequentemente, né, o tamanho da taxa de crescimento do PIB per capita, enfim, né, primeiro, depende de N. Não, mas o N é o crescimento populacional. É, né? Mas por quê? Né? Ou seja, repara, quanto maior a taxa de crescimento da população, consequentemente, maior o número de pesquisadores. Tudo mais constante, mantendo constante essa participação. Maior vai ser a geração de novas ideias. Consequentemente, maior a taxa de crescimento do PIB per capita. Né? Ou seja, ah, esse FI aqui, lembra o que que ele significa? Né? Ou seja, a produtividade, ou seja, da pesquisa. Consequentemente, quanto maior a taxa de produtividade da pesquisa, né, ou seja, maior vai ser, né, o impacto de um novo pesquisador sobre a geração de novas ideias. Maior vai ser o G de A, né? E repara que o lambda aqui, né, é aquela história da duplicação da pesquisa, né? Então, consequentemente, quanto maior esse efeito de duplicação da pesquisa, né, consequentemente, ou seja, isso vai fazer com que você tem um lambda menor que 1, e a introdução, ou seja, de novos pesquisadores, vai ter um impacto menor sobre G de A. Então, quanto maior o lambda, ou seja, né, esse não efeito da externalidade negativa pela duplicação de pesquisa, maior a taxa de crescimento, ou seja, de G de A, criação de novas ideias. Então, assim, exatamente o que de alguma forma a gente tinha visto lá atrás, só que agora você conseguiu resumir, agrupar todas essas coisas aqui. Vocês vão ver que o exercício que existe, né, na prova da AMPEC, onde você tem que fazer todas essas contas, ele pode ser resolvido diretamente por aqui. Porque simplesmente o que o cara vai fazer, segundo o modelo de Homer, aí ele vai pegar a mesma estrutura que a gente viu com essas equações, tá? Vai descrever as mesmas equações e vai perguntar sobre a taxa de crescimento no equilíbrio, né? E a taxa de crescimento PIB per capita no equilíbrio depende de quê? De φ, depende de N, taxa de crescimento populacional, e depende aqui do lambda. Então, consequentemente, esses parâmetros aqui vão determinar qual é a evolução das ideias, consequentemente, da tecnologia, da produtividade, da economia e, consequentemente, da taxa de crescimento do PIB per capita. E aí você vai conseguir resolver, na verdade, olhando por aqui. Ou ali eu vou até fazer de uma forma diferente, mas que é a mesma que a gente tem aqui. No final das contas, é isso, tá? Então, repara. Próximo passo para a gente é o quê? É fazer o que, na verdade, vai aparecer no exercício da prova da AMPEC sobre o modelo de Homer. Caso 1. Caso 2. Você pode supor, na verdade, lambda igual a 1, ela não tem aquele efeito de duplicação, né? Ou seja, e φ igual a zero, né? Ou seja, mas você pode supor, por exemplo, lambda igual a 1 e φ igual a 1, né? Você pode mudar a argumentação aqui, né? No caso de φ, lembra, a questão é, será que, ao introduzir novos pesquisadores, enfim, né? A produtividade do processo de pesquisa depende do estoque de ideias, mais fortemente, ou menos fortemente, ou não depende do estoque de ideias, enfim, né? Então, você pode, na verdade, mudar esse tipo de coisa para buscar alguma resposta. Nesse caso, a resposta é essa, nesse caso, a resposta é essa aqui. E aí, na próxima, o que que a gente vai fazer? Explorar algumas combinações aqui, e aí depois vocês vão ver que, na verdade, o exercício vai ser resolvido exatamente dessa forma, que é isso que o cidadão vai perguntar na questão, e é isso que a gente vai ter que responder, ok? Então, também um crescimento da renda per capita significativamente positivo, né? Será que existe causalidade que vai do crescimento populacional para o crescimento do PIB per capita? Esse pedaço da matéria, né? Enfim, a gente não tem como fazer isso para todas as partes da matéria. A gente, no final das contas, está andando até bem rápido, a questão é essa. Bom, a gente viu a estrutura do modelo de Homer, alguns aspectos do modelo de Homer. Agora, cabe a gente pensar, na verdade, em como manipular esse tipo de coisa, até para que a gente possa responder alguma coisa, né? Questões, ou seja, sobre o modelo de Homer, né? Vamos lá. Caso 1, né? Digamos que lambda no modelo de Homer seja igual a 1 e φ seja igual a 0.
Lembrando, o que, que isso significa, né? Ou seja, no caso, por exemplo, de Figo, a zero, o que você está dizendo é o seguinte, né? Ou seja, ao alocar mais um pesquisador, ou seja, né? Quer dizer, a produtividade dele, ou mais um, ou mais dois, ou mais três, a produtividade de novos pesquisadores não depende do estoque existente de pesquisas, do estoque inicial de ideias, né? Ou seja, a produtividade da pesquisa não depende do estoque inicial de ideias, né? E no caso de lambda igual a 1, o que você está dizendo é, não tem duplicação, ou seja, de esforço. Ou seja, está colocando quatro pessoas, na verdade, para pesquisar a mesma coisa, uma vai descobrir, o que as outras três fizeram vai ser descartado, alguma coisa nesse sentido. Né? Então, é isso que você está fazendo ali. Então, ó, a produtividade dos pesquisadores é constante, igual a teta, né? E a produtividade de um pesquisador hoje independe do estoque de ideias geradas no passado. É isso que você está fazendo com isso aqui. Né? Ou seja, com lambda igual a 1 e φ igual a 0. Né? Então, vamos partir da equação de acumulação de ideias, né? E fazendo lambda igual a 1, né? E φ igual a 0, consequentemente, olha como é que fica, ou seja, a equação de acumulação de ideias, né? Aqui, ó, a ponto é igual a teta LA. Então, consequentemente, ou seja, o número de pessoas envolvidas na busca de novas ideias, né? Se isso aqui for constante, LA, como teta também é constante, né? Essa economia vai gerar um número constante de novas ideias, teta LA, né? Ou seja, digamos que teta seja igual a 1 e LA seja igual a 100. Consequentemente, você vai gerar a cada período 100 novas ideias. Agora, se você vai gerar a cada período 100 novas ideias, olha o que, que vai acontecer aqui. Gerando 100 novas ideias a cada, ou seja, período, o estoque de ideias vai aumentando. Então, o número de ideias vai aumentando em 100 novas ideias a cada período, mas como percentual do total de ideias, isso vai caindo, como taxa ao longo do tempo, né? E é isso que vai acontecer aqui, né? Repara, suponha que θ LA seja igual a 100. Por exemplo, sei lá, que θ é igual a 1 e LA, ou seja, é igual a 100. 100 pesquisadores, cada um descobre uma coisa, né? Ou seja, a economia começa com um estoque de ideias A igual a 400, né? Gerado em períodos anteriores. Consequentemente, se você está gerando 100 ideias por unidade de tempo, isso representa 25% das ideias existentes, né? Olha lá. Agora, com o decorrer do tempo, o que, que vai acontecendo? Mais 100 ideias, vai para 500. Mais 100 ideias, vai para 600. Mais 100 ideias, vai para 700. Isso está aumentando, ou seja, de maneira constante. 100 novas ideias a cada período, nesse caso especificamente. Daqui a 16 anos, qual vai ser o estoque de ideias? Né? Ou seja, 100 vezes 16, 1.600, mais as 400 iniciais que você tinha, 2.000. Né? Com isso, ou seja, agora quando você criar 100 novas ideias, isso vai estar crescendo, ou seja, constantemente, né? Isso vai representar um crescimento de 5% somente, e não 25%. Ou seja, de novas ideias, né? Então, nesse caso, a taxa de crescimento do estoque de ideias, taxa, diminui ao longo do tempo e se aproxima de zero. Entretanto, repara que o progresso tecnológico, mesmo assim, ele nunca para. E, na verdade, você vai criando 100 novas ideias ao longo do tempo. Agora, a taxa de crescimento, nesse caso especificamente, vai sendo cada vez menor, né? Ou seja, da criação de novas ideias, né? Agora, para gerar crescimento exponencial, ou seja, o número de novas ideias, tem que se expandir ao longo do tempo. Ou seja, você acabou de descobrir aqui, não pode ser 100. O tempo inteiro, né? Senão, em termos percentuais, vai estar caindo, né? Ou seja, o que vai ocorrer, né? Ou seja, caso o número de pesquisadores seja crescente, em decorrência, por exemplo, do crescimento populacional. Esse é o ponto. Então, comparando com o modelo neoclássico de crescimento, no modelo neoclássico, maior crescimento populacional reduz a renda per capita ao longo da trajetória de crescimento equilibrado, lembra? Aqui, olha o que, que vai acontecer, né? Ou seja, mais pessoas, uma taxa de crescimento populacional maior, mantida a proporção entre pessoas que trabalham no mercado de bens, gerando produto, né? Ou seja, o número de pesquisadores, tudo mais constante, né? Isso tende a aumentar ou incrementar a taxa de criação de ideias. Consequentemente, a gerar uma taxa de crescimento mais elevada. Então, no modelo de Homer, como as pessoas são insumo básico para o processo de criação, uma população maior gerando mais ideias, né? Desde que isso ocorra, né? Ou seja, consequentemente, geraria uma taxa de crescimento mais elevada. Então, olha lá. Qual a evidência empírica de que uma maior taxa de crescimento, né, gera um PIB per capita mais elevado? Aí é uma outra questão, que provavelmente vocês não vão se defrontar com esse tipo de coisa, né? Ou seja, em provas da AMPEC. Mas a questão aqui é a seguinte, né? Ou seja, a argumentação para esse tipo de coisa, né? E depois buscar evidência empírica para esse tipo de coisa. Você está pensando no caso da economia mundial, né? Ou seja, e ideia é uma coisa não rival. Então, consequentemente, se você tivesse uma população maior e, consequentemente, um número maior de pessoas trabalhando com pesquisa, né? Segundo o modelo de Homer, você criaria mais ideias. E essas ideias, na verdade, podem ser apropriadas, ou seja, né? Por todos os habitantes, digamos assim, de todos os países, a questão é essa, é nisso que você está pensando aqui, né? Então, veja, crescimento rápido sustentado da população, né? Ou seja, do PIB mundial, como a gente viu lá atrás, é um fenômeno recente, lembra? Basicamente, desde 1850, alguma coisa assim, você passou a ter um crescimento significativamente positivo, né? Ou seja, da população mundial ao longo do tempo, e também um crescimento da renda per capita significativamente positivo, né? Será que existe causalidade que vai do crescimento populacional para o crescimento do PIB per capita? Essa é uma hipótese difícil de ser testada, é uma coisa que a gente não vai sequer tentar fazer aqui, mas nota, a gente está olhando para o resultado oferecido pelo modelo de Homer, do jeito que ele foi construído aqui. Depois, ou seja, você pode pensar em testar isso, né? Se a hipótese seja verdadeira, né? Se a população, o número de pesquisadores parar de crescer, o crescimento, ou seja, do PIB per capita, ele seria interrompido, a questão é essa, e vai ser maior quanto maior a taxa de crescimento da população. É essa modelagem que você está fazendo aqui. Então, ou seja, um esforço de pesquisa constante, a gente não vai ter um crescimento sustentado caso a população pare de crescer.
Né? Essa é a história. Né? Agora, existe um caso especial, né, em que o esforço de pesquisa constante pode sustentar crescimento no longo prazo, tá? Que é o caso onde lambda igual a 1 e φ igual a 1. Então, ou seja, agora vamos para um outro caso. Caso 2. Suponha que lambda seja igual a 1, ou seja, você não tem aquele efeito de duplicação. Tá? Agora, repara que aqui, agora você está colocando o seguinte, né? Quanto maior o estoque, ou seja, de conhecimento, maior o estoque de ideias, maior a produtividade do pesquisador. Antes você estava considerando que uma coisa não impactava sobre a outra. Né? Nesse caso, a produtividade dos pesquisadores é proporcional ao estoque existente de ideias. Né? Não, você está trabalhando com φ igual a 1. Lembra que era a φ, né? A elevado a φ. E agora você está imaginando que φ é igual a 1. Tá? Então, a produtividade dos pesquisadores cresce com o passar do tempo, mesmo que o pesquisador, ou seja, mesmo que o número de pesquisadores seja constante. Tá? Por quê? Porque quanto maior o estoque de ideias, maior a produtividade da pesquisa. Eu aprendo com o que os outros fizeram e a minha produtividade vai sendo cada vez maior. Substituindo isso aqui na nossa equação dinâmica de criação de ideias, ou na equação do Homer, né, com lambda igual a 1 e φ igual a 1, você chega aqui, ó, tá? É só cortar os expoentes aqui, né, 1 e 1. Tá? Ou seja, não leva esses expoentes em consideração. Né? E aí, para você calcular a taxa de crescimento em termos percentuais, né, da criação de novas ideias, né, é a ponto sobre A. Tá bom, então divide tudo isso aqui por A. Ou simplesmente passa A aqui para o outro lado. Né? Consequentemente, ó, a ponto sobre A é igual a teta LA. Nada. Então, consequentemente, nesse caso, o que, que você está dizendo? Né? Ou seja, conforme você vai aumentando aqui, né, o número de pesquisadores, a taxa de crescimento, agora, taxa de crescimento, né, da criação de ideias, né, ou seja, ela vai sendo cada vez maior. Então, é claro que essa especificação, pensando agora empiricamente, mas nota, na hora de resolver os exercícios da UNPEC, você tem que olhar para o que é a especificação e responder. Então, você precisa, na verdade, ó, manusear fundamentalmente isso aqui. Ó, conseguir manusear fundamentalmente isso aqui. Né? Agora, empiricamente, aqui possui um ponto fraco. O ponto fraco é o seguinte, esforço de pesquisa aumentou bastante nos últimos 40 anos. O número de cientistas, engenheiros, por exemplo, no G5. Mas a taxa de crescimento do PIB per capita não acompanhou isso. E aqui, na verdade, ó, com essa especificação, com essa calibragem, né, teria que ter aumentado ali proporcionalmente. Né? Então, deve ter algum problema aqui na calibração, não deve ser exatamente essa. Né? A gente pode evitar essa previsão facilmente, ou seja, né, fazendo o quê? Trabalhando com φ menor que 1. É isso, né? Vai lá e calibra o parâmetro de forma diferente. Né? Ou seja, nada nesse raciocínio vai excluir a existência de retornos para pesquisa ou transbordamentos positivos. Simplesmente o impacto não vai ser tão grande quanto aquele que você estava descrevendo com φ, por exemplo, igual a 1. Né? É simplesmente uma questão de calibração. Portanto, ó, ou seja, φ igual a 1 é fortemente rejeitado pela evidência empírica. Né? φ menor do que 1 é bastante plausível. Tá? Enfim, φ maior do que 1, a taxa de crescimento seria cada vez maior, mesmo com a população constante. Difícil também. Então, ou seja, geralmente, ou seja, você parte, na verdade, para esse tipo de coisa aqui. É mais plausível que você tenha esse tipo de coisa, né? Mais razoável que você observe esse tipo de resultado. Né? Quer dizer, e finalizando isso aqui, repara que, da mesma forma que a gente tinha lá no modelo de solo algumas outras variáveis impactando sobre, por exemplo, a renda per capita, aqui a história continua. Eu contei para vocês aqui as novidades. Por exemplo, como funciona o setor de pesquisa indutor, ou seja, da criação de novas ideias, do aumento da produtividade, consequentemente, do crescimento. Tá bom, mas se você tiver um aumento da taxa de poupança, funciona igualzinho no modelo de solo. Aumenta a taxa de poupança, te dá uma mudança de nível. Vai para um PIB per capita mais elevado, não necessariamente uma taxa de crescimento mais elevada. Então, ou seja, as conclusões ali do modelo de solo, por isso eu comentei com vocês quando a gente começou a fazer o modelo de solo, né? A importância dele, apesar de ser lá da década de 50, né? É assim, uma estrutura, na verdade, que foi muito útil, né? Ou seja, para você desenvolver novas coisas. E nota, olha a história do modelo do Homer contado aqui, né? A produtividade, ou seja, da pesquisa, do pesquisador, depende do que alguém fez no passado. Esse é mais um exemplo desse tipo de coisa, né? Enfim, ou seja, dificilmente o Homer teria feito isso aqui em 90 se ele tivesse partido do zero, tá? Ele subiu em ombros de gigantes, parafraseando Newton, né? E nesse caso, o gigante, na verdade, era entre eles o solo, né? Alguma coisa que ele observou que alguém fez no passado, né? Então, ó, muito importante para a gente é conseguir interpretar isso aqui quando a gente pensa em termos de modelo de Homer. Porque, na verdade, o que você está fazendo é endogeneizar a taxa de crescimento, que depende fundamentalmente da fertilidade do processo de pesquisa e desenvolvimento. E com várias nuances, as respostas estão aqui, ó. Tá vendo? Ou seja, saber o que, que isso significa, aqui é o crescimento populacional, saber o que, que φ significa. Né? Isso, na verdade, permite que a gente responda às questões da UNPEC que tratam desse tipo de coisa, mesmo as mais específicas, que é o que a gente vai ver no caso de uma questão aqui. Aí você pode dizer, bom, mas isso esgota as possibilidades do modelo. Não, de jeito nenhum, olha o que, que eu deixo aqui para vocês. Hein? Modelo de Homer, opcional. Né? Ou seja, na verdade, pode parecer que isso aqui é um modelo completo de Homer, não é nada disso. Né? Você tem muito mais coisa que você pode fazer com isso aqui, coisas, algumas que a gente não vai fazer, exatamente porque a princípio a gente não vai precisar disso, ou seja, para a resolução das questões da prova da UNPEC, ou das provas da UNPEC. Tá? Ou seja, eu não vou fazer aqui a estática comparativa, por exemplo, né? Mas eu deixo aqui as pessoas que se interessarem, na verdade, em fazer
esse tipo de coisa, brincar com esse tipo de coisa, avançar um pouco mais. E a outra coisa que nem aqui eu faço, na verdade, né? Ou seja, é encher esse negócio aqui de microfundamentos e para otimização dos agentes econômicos. Mas como escolher, na verdade, ou seja, um agente econômico escolher se ele vai para o setor de produção ou para o setor de pesquisa? É um problema de maximização da utilidade sujeito a algum tipo de restrição, né? Então, ou seja, o modelo pode ser bastante sofisticado, tá? Então, é uma coisa que a gente não vai precisar fazer. Agora, vocês podem olhar aqui, quem tiver interesse, na verdade, tem um pedaço disso aqui no livro do Charles Jones. Não necessariamente todas essas coisas aqui, né? Mas a gente não vai precisar de todas elas. Tá? Agora, vamos ver a partir daqui o seguinte, né? Será que, dado esse trabalho tortuoso de aprender alguma coisa sobre o modelo de Homer, que simplesmente o que faz é tentar endogeneizar a taxa de variação tecnológica através da criação de novas ideias, que é um processo que depende, né, da fertilidade da pesquisa, do investimento em pesquisa e desenvolvimento, de alguma maneira, né, e aqui fundamentada muito, né, em termos de número de pesquisadores e várias nuances que você pode ter aí, no final das contas é isso, né? Será que a gente consegue, na verdade, né, resolver algumas questões com isso? Aqui, ó, calculo o estado estacionário, umas coisas, na verdade, que a gente não vai precisar fazer, né, para resolver a questão da ANPEC. Mas eu deixei todas essas coisas aqui, quem quiser se aventurar nesse tipo de coisa, faça bom proveito. Olha aí, todas as contas aqui, né? Enfim, mas agora eu tenho que ver se eu consigo responder questão com isso aqui. Vamos lá. Como eu disse para vocês, a única questão que já apareceu na prova da ANPEC sobre o modelo de Homer, em que você precisa conhecer a estrutura do modelo de Homer, é a questão que eu coloquei aqui, peraí, ó, tá aqui, ó, né? Por isso, na hora que a gente fez o exercício, eu parei na questão 7, que é a questão número 8, né, da minha lista, que é uma questão de 2010, olha lá. Repara. Considera uma economia descrita pelas seguintes equações. Olha para isso. Não, dá para identificar o que é? É o modelo de Homer. Igualzinho que a gente fez. Igualzinho que tem lá no livro do Charles Jones. Simplesmente ele mudou algumas letrinhas aqui. Deu para notar? Ele não está chamando, né? Ou seja, o estoque de 10 de A. Ele está chamando de E. Daí, para ele o estoque de 10 é E, não é A. Tá? Enfim, de resto, até a notação é igual na função de produção. Produção de conhecimento, tá vendo? A variação de A, criação de novas ideias. Mas aqui, ideia para ele é E, não é A. Então, ou seja, é ponto, né? Ou seja, e ele não está usando peta aqui, tá vendo? Para capturar a produtividade de um novo pesquisador criador de ideias, né? Ele está usando delta. Ah, que seja, só trocou essas letrinhas aqui, tá vendo? Ou seja, e aqui é o nosso A elevado a φ, que ele está usando A, né? Enfim, então, consequentemente, ó, a equação é igualzinha, tá? Na verdade, as equações são iguais, ele só está mudando as letrinhas aqui. Aqui é a nossa acumulação de capital, aqui é a restrição de trabalho, tá? Ou seja, onde a força de trabalho é positiva, tá vendo? Um pedaço da força de trabalho, né? Ou seja, gera produto, um pedaço da força de trabalho gera ideias. Em que Y, o produto, K, o estoque de capital, é o nível de conhecimento na economia, ou seja, o estoque de ideias, tá? L, Y, L, E e L representam respectivamente os trabalhadores empregados na produção de bens, na produção de conhecimento, e o total de trabalhadores, ou seja, o L, o número de trabalhadores na produção de conhecimento é uma fração constante, tá? Que a gente chamou de SR, ele está chamando de U, tá? Que seja, né? Só está mudando as letras, né? A força de trabalho, L, E, consequentemente, né? Ou seja, é igual a UL, né? Ou seja, uma fração da força de trabalho, chamada de U, que a gente chamou de SR, trabalha no setor de pesquisas, criando ideia, né? Ou seja, de U é um número entre 0 e 1, lembra? 10% da população, ou seja, trabalha gerando ideias, é isso aqui. A taxa de crescimento da força de trabalho é constante, ou seja, L ponto sobre L é igual a N, né? Com base nessas informações, julgue as seguintes afirmativas. É o modelo que a gente acabou de ver. Então, consequentemente, a gente tem que conseguir responder isso aqui. Vamos lá, né? Se φ é igual a zero e n é igual a zero, a economia apresenta uma trajetória de crescimento equilibrado na qual o produto cresce a uma taxa constante e positiva. Tá? A afirmação é verdadeira. Aqui, na verdade, foi marcado falso no gabarito, mas a afirmação é verdadeira. Né? E a gente viu esse tipo de coisa. Olha lá. Função de criação de ideias. Simplesmente, né, a gente está usando θ aqui, né, e aqui é o nosso A. Né? Ou seja, repara, se você olhar, por exemplo, em termos de taxa de crescimento, né, você teria que, na verdade, você dividir aqui por E. Ou seja, E ponto sobre E. Era o nosso A ponto sobre A. Né? Ou seja, fazendo isso, olha o resultado. Né? Consequentemente, né, ou seja, com lambda igual a 1, olha o que está acontecendo. A afirmação é verdadeira. O produto cresce a uma taxa constante positiva. Tá? Uma outra maneira de você ver era utilizando, né, aquele G de A que a gente desenvolveu. N que multiplica lambda, e nesse caso aqui ele está dizendo, né, ou seja, que lambda é igual a 1, tá? Quer dizer, e φ, né, igual a zero, sobre 1 menos φ. Então, consequentemente, a taxa de crescimento da economia seria igual a lambda, dependeria de lambda. Né? Era uma outra maneira de você ver isso aqui. Talvez até mais fácil do que essa. Né? Enfim. Então, tá lá, eu conseguiria resolver de estalo esse item, apesar de estar fazendo várias coisas aqui. Logo, o PIB cresce a uma taxa constante. É verdadeiro. Né? Agora, e se φ é igual a 1 e n maior que zero? A taxa de crescimento do produto por trabalhador aumenta indefinidamente ao longo do tempo. Verdadeiro, né? Lembra? Uma maneira de olhar para isso muito fácil. De novo, G de A é igual a N lambda sobre 1 menos φ.
Então, consequentemente, ou seja, nesse caso, a taxa de crescimento de GDA, ou seja, cresceria indefinidamente. E, consequentemente, a taxa de crescimento do PIB per capita cresceria indefinidamente. Por conta, ou seja, do maior crescimento populacional, e de FI, ou seja, ser igual a 1. Lembrando que o FI aqui, ou seja, igual a 1, ele, na verdade, ou seja, está capturando a maior produtividade de um novo pesquisador, ou de novos pesquisadores, olhando para o estoque inicial de ideias, sendo função, ou seja, do estoque inicial de ideias. Uma outra maneira de fazer é essa aqui. Repara, o que a gente chamou de A ponto sobre A, que ele está chamando de E, ou seja, eu chamei aqui de teta, ele está colocando delta, delta LE, a gente utilizou LA, é φ elevado a menos 1, e ele está dizendo aqui que φ é igual a 1, consequentemente, ou seja, isso aqui vai morrer. E repara, a taxa de crescimento, nesse caso, da geração de novas ideias, taxa de crescimento, ou seja, ela vai ser crescente ao longo do tempo. Consequentemente, a taxa de crescimento do PIB per capita também vai ser crescente ao longo do tempo. Então, tá lá. Se φ é igual a 1 e n é igual a 0. A economia apresenta uma trajetória de crescimento equilibrada na qual o produto por trabalhador cresce a uma taxa constante e positiva. Sim, a taxa GDA. A gente fez exatamente essa conta aqui, Caso o LE seja constante. Então, de novo. Primeiro a gente fez as contas todas. Depois a gente vem aqui para responder isso. E é uma repetição das contas. Simplesmente uma simbologia diferente. Ou seja, ele está usando E e não A. Não faz a menor diferença para a gente. Se φ for igual a 1 e n é igual a 0, a taxa de crescimento da relação capital-trabalho ao longo do tempo depende negativamente da proporção de trabalhadores na produção de conhecimento. Espera aí. Se φ for igual a 1 e n é igual a 0, a taxa de crescimento da razão capital-trabalho no longo prazo depende negativamente da proporção de trabalhadores na produção de conhecimento. Falso, Ou seja, vai ser constante. Porque, na verdade, a relação capital-trabalho, ela cresce a uma taxa constante. No equilíbrio de estado estacionário, como a gente viu, G de Y, seja qual for o valor de G de Y, mas que depende de G de A, é igual a G de K. Então, consequentemente, é falso. Nem precisava fazer tudo isso aqui para responder. Eu já conheço esses resultados. A gente já fez isso aqui de alguma maneira. Então, PIB per capita cresce a uma taxa constante maior, quanto maior for U, agora, mantendo a relação capital-trabalho constante. Pois tanto o estoque de capital, ou seja, quanto a força de trabalho, vão crescer ali, ou seja, a mesma taxa. Se φ for menor do que zero, na verdade, se for entre 0 e 1, só estou lendo a primeira parte, e n maior que zero, a economia apresenta uma trajetória de crescimento equilibrado na qual o produto por trabalhador cresce a uma taxa constante e positiva. Falso, Nesse caso, repara, com φ entre 0 e 1, então bota aqui, ou seja, φ entre 0 e 1, vou passar ele aqui para baixo e escrever, na verdade, ou seja, como 1 menos φ, ou seja, E elevado a 1 menos φ, como n é maior que zero, ou seja, LE, ou seja, o número de pesquisadores aumenta ao longo do tempo, o que determina uma taxa de crescimento do PIB per capita que é positiva, mas pode ser crescente ou decrescente, dependendo, na verdade, ou seja, do tamanho de delta, dependendo, ou seja, da produtividade de cada, ou seja, novo pesquisador. Então, consequentemente, eu não consigo garantir que é uma taxa constante e positiva. Na verdade, ela vai ser positiva, mas não necessariamente constante, a questão é essa. Então, consequentemente, falsa. E aí você tem um último exercício aqui, que vocês podem fazer, a gente já fez vários desses exercícios, que é com o modelo AK, igualzinho a uns que a gente já fez. Fundamentalmente, ou seja, o que a gente fez aqui, sabendo que, obviamente, essa última parte foi uma parte extremamente dura, quando você vai para modelo de crescimento endógeno, e exatamente por isso você acaba tendo poucas questões sobre isso, ou seja, na prova da AMPEC, a resolução é mais complicada, são problemas mais difíceis, mas, enfim, a gente, de alguma maneira, tem que passar por eles, E isso, na verdade, ou seja, depois da parte de crescimento econômico, faz com que, basicamente, a gente encerre o curso de macroeconomia, ou seja, enfim, depois de ter visto a parte de crescimento econômico, ter focado em crescimento endógeno, em basicamente duas vertentes de crescimento endógeno, ou seja, através da geração de externalidade e através da endogeneização do GDA, ou seja, da taxa de crescimento populacional, baseada na ideia do Homer de 1990, ou seja, na criação de ideias, com isso a gente fecha a parte de crescimento econômico. E ao fechar a parte de crescimento econômico, consequentemente, ou seja, a gente fecha o curso de macroeconomia. Então, lembrando que além de todas essas questões que a gente resolveu aqui durante o curso, na verdade, o Centro Educacional lá disponibiliza para vocês as provas resolvidas, as últimas provas resolvidas, nesse caso, ou seja, de macroeconomia, resolvidas inteiras, da primeira, ou seja, a última questão. A gente resolveu várias dessas questões, quase todas sobre crescimento econômico apareceram aqui, mas talvez algumas não, mas você tem todas as provas resolvidas lá. Então, muitas vezes é interessante também olhar para esse tipo de coisa, alguma outra questão que, na verdade, a gente não tenha feito aqui, mas ela vai estar resolvida lá na sessão de provas resolvidas, ok? Então, meus caros, com isso, finalizamos nosso longo curso de macroeconomia. Espero que tenha sido útil para vocês. Em alguns momentos eu sei que a dificuldade foi grande, principalmente em algumas partes aqui específicas, onde a matéria é um pouco mais áspera, mas é a vida. Vocês escolheram, na verdade, fazer essa prova. Vocês escolheram fazer mestrado em economia, ou doutorado, ou mestrado e doutorado. Consequentemente,
escolheram passar por esse tipo de coisa. Espero que o curso tenha sido útil para vocês, né? Qualquer dúvida, ou seja, é só postar no fórum que rapidamente eu resolvo, ok? Então, olá, prezados alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatório para a prova da ANPEC. Agora, fazendo os exercícios sobre modelo de solo e extensões. Na verdade, é modelos neoclássicos de crescimento, modelos exógenos de crescimento, enfim. Né? E quando eu me refiro às extensões, é contabilidade do crescimento, a evidência empírica obtida pelo Menkew and Weill, né? Enfim, esse tipo de coisa. Porque depois a gente, na verdade, vai ter que ver ainda alguma coisa sobre crescimento endógeno. Né? Enfim. Então, vamos lá. Questão número 13 de 2017, avalias assertivas abaixo. Uma característica indesejável do modelo de solo, né, com progresso técnico, é que ele não é capaz de gerar crescimento da renda per capita no estado estacionário. É isso aqui? Não. O PIB per capita não cresce no estado estacionário? Cresce, né? Então dá para dizer essa frase. Simplesmente, ou seja, o crescimento do PIB per capita é ocasionado pelo crescimento, né, ou seja, de uma variável, né, exogenamente determinada, que são as variações tecnológicas que aumentam aí a eficiência do trabalho. Né? Ou seja, o PIB per capita cresce a taxa GDI no estado estacionário. Então, consequentemente, né, ou seja, o progresso tecnológico, né, ou seja, vai determinar a taxa de crescimento da renda per capita no estado estacionário. Então, não dá para dizer essa frase. Né? Falso. Né? Problema, na verdade, é que você está trabalhando com progresso técnico aqui determinado de maneira exógena, não está dizendo quais são os seus determinantes. Né? Lembra? A gente bateu um bocado nessa tecla aqui. No modelo de solo com progresso técnico, a tecnologia é um recurso comum. Eita ferro, né? É aí que as coisas se misturam, né? Microeconomia com macroeconomia, com finanças públicas, é tudo economia, né? Repara, né? Falso isso aqui, né? Ou seja, progresso, a tecnologia no modelo de solo não é um recurso comum. A tecnologia é um bem público. Ou seja, porque é não rival e não excludente. Aqui, quando alguém descobre alguma tecnologia, todas as outras firmas podem utilizar. Para você lembrar isso, lembra do seguinte, é concorrência perfeita, né? Então, ou seja, no caso do modelo de solo, né, ou seja, não tem patente, não tem nada disso. Quando alguém tem alguma tecnologia, todo mundo utiliza aquela tecnologia. É alguma coisa não rival e não excludente. Estamos trabalhando, ou seja, né, uma modelagem de concorrência perfeita. Quando você for para o modelo de Homer de crescimento endógeno, aí você vai ver que isso muda. Na verdade, ou seja, você vai ter concorrência imperfeita. Então, consequentemente, a tecnologia não vai ser um bem público. Né? Ou seja, ela vai ser excludente. Eu descubro uma nova tecnologia, né, em busca de fama e fortuna, estudei um bocado, investi um bocado para fazer aquilo, descobri essa tecnologia, eu quero obter retorno. Ponto, vou patentear esse negócio, eu posso. Né? Agora, aqui não. Recurso comum, lembra? É aquele que é rival e não excludente. No caso, né, ou seja, do modelo de solo com progresso técnico, a tecnologia é um bem público. Né? Ou seja, é não rival e não excludente. Todos podem utilizá-lo. Né? Então, tá lá. Eu boto um monte de texto aqui, na verdade, mas é exatamente o que eu estou dizendo. Tá? Enfim, e na verdade o que eu já disse quando a gente passou por essas questões. Aqui um item exótico. Eu diria bem exótico, tá? Porque, olha só, qual é o livro que é indicado, né, na bibliografia de crescimento econômico, né, para crescimento econômico na prova de ANPEC? Charles Jones. Vai procurar isso lá, ver se você vai encontrar. Evidência empírica do Nicholas Kaldor, de 1961. Gente, pelo amor de Deus. Né? Mas, enfim, de vez em quando aparecem as coisas exóticas aqui. Né? De acordo com os fatos estilizados de Kaldor, a parcela da renda devida ao capital cresce ao longo do tempo. Não, vocês vão ver que fica constante. Você teve que ir lá e fazer uma pesquisa sobre isso aqui, né? Na verdade, nem um pouco comum esse tipo de coisa aqui, esse tipo de pergunta. Falso, tá? Ou seja, Nicholas Kaldor, 1961, indicou alguns fatos estilizados, né? Segundo ele, fatos que aconteciam de maneira recorrente em termos de crescimento econômico, né? Moderno, na época, 1961. Né? O produto per capita cresce ao longo do tempo e a sua taxa de crescimento não tende a diminuir. Nota. Hoje em dia, a gente sabe, não é bem verdade esse tipo de coisa, né? 1961. Né? O capital físico por trabalhador cresce ao longo do tempo. Essa era outra irregularidade empírica, segundo ele, tá? Ou seja, o que está sendo perguntado, segundo Kaldor, né? Quer dizer, três, a taxa de retorno do capital é praticamente constante. Ou seja, a taxa de juros ao longo do tempo, né? E aqui, na verdade, né, ele está dizendo na questão, a parcela devida à renda do capital cresce ao longo do tempo. Não, falso. É por isso que é falso. Né? Segundo Kaldor, se mantém constante ao longo do tempo. Né? Agora, dizer com sinceridade para vocês, quando eu li esse item aqui, eu mesmo não lembrava mais disso, mas de jeito nenhum. Eu tive que ir lá nos meus alfarrábios, nos livros antigos de crescimento econômico, né? Tipo, né? Ou seja, não era nem o livro do Charles Jones, era o livro do Hewell Jones, né? Não confundam, é outra coisa. Já foi editado aqui em português pela editora Atlas. Ah, faz muito tempo, tá? Quando eu comecei a estudar economia, alguma coisa assim, primeira edição, acho que é de 1979, alguma coisa assim, né? Ou seja, foi lá que eu fui lembrar dessas coisas aqui, né? A questão é totalmente despropositada. Tá? Principalmente olhando para a bibliografia que é indicada pela ANPEC, né? Ou seja, a quarta evidência empírica dele, ou regularidade empírica, seria essa aqui, a razão capital físico, né? Ou seja, capital produto é praticamente constante. E assim, a taxa de crescimento do PIB por trabalhador difere substancialmente, ou seja, entre os países, o que é verdade mesmo, né?
Ou seja, qualquer amostra que você pega em qualquer momento do tempo, e hoje até mais do que acontecia, por exemplo, há 200 anos, né? Quando o crescimento econômico, na verdade, ou seja, era muito parecido entre os países, muito baixo, quase que inexistente. Tá? No item 4, no modelo de solo com função de produção, y é igual a k elevado a 1 menos alfa, né? al elevado a alfa, a taxa de poupança sobre a regra de ouro é 1 menos alfa. Olha o que eu disse para vocês. A taxa de poupança que te leva para o estado estacionário, conhecido como regra de ouro, que maximiza o consumo, é igual a quê? A elasticidade do produto em relação ao capital. É o expoente que está lá no estoque de capital. Portanto, sem fazer conta nenhuma, você vai responder isso aqui, porque a gente já fez todas as contas para chegar nesse resultado, para mostrar que isso aqui é verdade. É o menos alfa. Ou seja, se o menos alfa for 0,5, com uma taxa de poupança de 50%, você vai cair num estado estacionário onde o consumo é máximo, né? Então, consequentemente, verdadeiro, né? Ou seja, já fizemos isso aqui. Inclusive, exemplo com isso aqui, na conta, né? Então, consequentemente, é direto. Aqui eu coloco isso aqui só para relembrar, né? Lembra, eu sempre costumo dizer para os alunos o seguinte, quando eles falam, não dá tempo de fazer toda a prova da AMPEC, ou seja, em 2 horas e 15. Eu sei que ela é grande, mas muitas vezes as pessoas não percebem o seguinte, né? Boa parte daquelas questões que estão ali, né? Se você estudou um bocado, você consegue responder aquelas coisas a baixo custo, sem fazer conta nenhuma. Se você não tiver feito isso, aí, consequentemente, talvez você se preocupe em ter que testar isso, calcular isso. Não, peraí, isso eu já sei. Essa é aquela que você lê e marca e vai embora. Eu já fiz esse negócio aqui. Isso aqui já está na conta que é verdade. Então, ou seja, conforme a gente viu, a taxa de poupança que leva a economia ao estado estacionário, maximizador de consumo, é sempre o expoente que está ali no estoque de capital, elasticidade do produto relativamente ao estoque de capital, que acontece quando a produtividade marginal do capital é igual a delta mais N mais G de A, sendo, né, ou seja, o modelo com a tecnologia avançando ao longo do tempo, que é o que você tem ali. Trabalho por unidade de eficiência. Né? Então, tá lá. Aqui, graficamente, né? Que eu também fiz lá atrás, né? Ou seja, maior nível de consumo per capita que você pode obter, ele vai aparecer aqui, ó. Sujeito à regra de ouro, quando a inclinação dessa função é igual à inclinação da função de produção. Ou seja, quando a produtividade marginal do capital é igual a delta mais N mais G de A. Né? Enfim, se você não tivesse, ou seja, G de A fosse igual a zero, ou seja, a variação, né, da tecnologia fosse igual a zero, né? Consequentemente, produtividade marginal do capital é igual a delta mais N. Se a taxa de crescimento populacional fosse igual a zero, produtividade marginal do capital é igual a delta. Né? A gente fez tudo isso, ou seja, passo a passo, né? Ah, também é 2017, né? Ah, não, a outra era 2018, deixa eu ver aqui, só para que eu ia fazer um comentário aqui. E, 2017, duas questões sobre crescimento econômico inteiras, tá vendo? E basicamente sobre modelo de solo na mesma prova. É o que eu digo, não aprende o modelo de solo direitinho, não, que você vai ver o que que acontece, né? Olha lá, considera o modelo de crescimento de solo com progresso tecnológico, os mercados de fatores são perfeitamente competitivos, não precisava me dizer isso, né? Ou seja, eu sei que é assim. A função de produção é dada por y, a L elevado a 0,5, k elevado a 0,5, né? Nota, variáveis definidas de maneira absolutamente padronizada, em que y é o produto, a é o índice de eficiência do trabalho, l é o número de trabalhadores, k é o estoque de capital, a L é o estoque de trabalhadores efetivos, trabalho efetivo, estoque de capital por unidade de eficiência, como queira, dado que a taxa de poupança é 30%, ali, ó. A taxa de depreciação do estoque de capital, delta, é 4% ao ano. O número de trabalhadores cresce a taxa de 2% ao ano. N é 2%. E o progresso tecnológico, taxa de crescimento de A, é 4% ao ano. Calcule o estoque de capital em unidades de trabalho efetivo no estado estacionário. Gente, vamos lá. Essa que eu disse para vocês. Isso é o tipo de questão que, quando aparece, você olha para ela, questão numérica, você fala, vou demorar um tempão para. Não, pelo amor de Deus, depois que você fez duas, três, quatro vezes, você sabe como é que calcula isso aqui, ou seja, diretamente, né? Ele quer o estoque de capital, né, em unidades, né, ou seja, de eficiência. Consequentemente, como é que a gente calculou isso? A gente já fez a conta. S, a taxa de poupança, sobre delta mais N mais G de A, elevado a 1 sobre 1 menos alfa. Como o alfa aqui é 0,5, vai aparecer sempre ali elevado ao quadrado. É uma conta de dividir e depois eleva isso ao quadrado. Questão resolvida, né? Então, a gente vai ver que a resposta é 9, né? Mas vamos lá. Modelo de solo incorporando a tecnologia aumentadora de trabalho. A gente viu que o estoque de capital, ou seja, por unidade de eficiência, ele é calculado desse jeito. Como? Peguei a equação dinâmica de solo, fiz k-chapéu ponto igual a zero, ou seja, forcei o estado estacionário, isolei o estoque de capital. Então, se você não se lembrar dessa equação final, obviamente, você vai ter que fazer a conta, né? Agora, a questão é, de tanto você fazer isso, tem uma hora que você lembra. É a poupança aqui em cima, o resto aqui embaixo, tudo isso elevado a 1 sobre 1 menos alfa para calcular o estoque de capital no estado estacionário, que nesse caso vai ser 9. Poupança 3%, né? Que você tem delta mais N mais G de A, né? Consequentemente, ou seja, isso aqui vai dar 3, né? Elevado ao quadrado, 9. Tá lá. Né? Então, se fosse necessário, a gente também poderia calcular o produto efetivo no estado estacionário. Lembra, o que que é? Estoque de capital não está elevado a 0,5? Então é a raiz quadrada daquilo ali, né? 3. Né? Ou então você fazer isso aqui elevado a alfa. Ou seja, consequentemente, alfa sobre 1 menos alfa. Logo, ou seja, é a raiz quadrada daquele troço ali, né? 3. Então, isso tem que ser muito rápido quando cai uma questão dessa. Que é isso que vai te livrar tempo para resolver as outras, né? Que exijam tempo necessariamente. Nota, calcular alguma coisa no estado estacionário, no modelo de solo, isso aqui tem que ser de estalo. Você se acostumar a fazer, e na maioria das vezes fazer de cabeça.
bem rápido, né? Vai gastar tempo com o que exige tempo, né? Na verdade, graficamente, o que você fez foi isso aqui, né? Esse é o estoque de capital no estado estacionário, te dá um produto, ou seja, 9, te dá um produto de 3. E esse estoque de capital no estado estacionário acontece quando a taxa de poupança é 30%, o alfa é 0,5, delta é 4%, GDI é 4%, N, ali nem me lembro, é 0,01, né, 1%. Não, 0,02, né? Ou seja, 2%. É isso mesmo, né? Porque tem que dar 4 mais 4 mais 2, ou seja, 0,3 sobre 0,1, que isso aqui dá 3 e elevar ao quadrado e dá 9, né? É isso mesmo, olha lá. Outra, essa de 2016, tá vendo? Modelo de solo e filhotes, né? Ou seja, modelo de solo e extensões, isso cai em todas as provas, tá? Então, não é uma coisa que você possa dispensar. Considere o modelo de crescimento solo com as seguintes características. Y é igual a K elevado a 1 terço, A, L elevado a 2 terços. É a função de produção agregada em que Y é o produto, K é a quantidade de capital, L é a quantidade de trabalho, A, né, é o estado da tecnologia. Ele diz para você que N mais delta mais G é igual a 1 sobre 12, tá? Enfim, em que N, delta e G são, respectivamente, as taxas de crescimento populacional, depreciação e progresso técnico. 3. A taxa de poupança está no nível da regra de ouro. Opa! Essa informação é importante. Lembra da questão anterior. Você pode calcular o estoque de capital no estado estacionário dada a taxa de poupança. Mas, dependendo da taxa de poupança, você vai estar em estados estacionários diferentes. E ele está dizendo aqui que você está em um estado estacionário, que é o estado estacionário maximizador do consumo. Que ocorre quando a taxa de poupança é o quê? Igual a elasticidade do produto em relação ao estoque de capital. Então, a taxa de poupança, ele não está te dizendo qual é diretamente, mas ele está te dizendo implicitamente. Para que você esteja no estado estacionário maximizador de consumo, a taxa de poupança tem que ser 1/3. Você não tem outra opção, né? Ou seja, se for, na verdade, maior que isso ou menor do que isso, o consumo vai diminuir. Ponto, né? Então, calcule o produto por trabalhador efetivo no estado estacionário. É essa informação que eu vou utilizar. Ó, o que eu disse está aqui, ó. A taxa de poupança tem que ser o quê? 1/3. Consequentemente, o que você vai fazer? Vai jogar na equação de equilíbrio do modelo de solo que calcula o estoque de capital em estado estacionário, considerando uma taxa de poupança de 1/3, que é aquela que te leva para um estado estacionário maximizador de consumo. Ora, né? Então, repara, a mesma coisa que a gente fez antes. Só que considerando, né, ou seja, uma taxa de poupança de 1/3. E, nota, delta mais N mais G de A, já te deu tudo junto aqui, né? Ou seja, é 1 sobre 12, né? Então, consequentemente, como alfa é igual a 1/3, né? Repara, você vai ter aqui, ó, 1/3 sobre 1 sobre 12, né? Ou seja, inverte esse negócio aqui, né? Ou seja, passa 1 sobre 12 aqui, 12 sobre 3, né? E, ou seja, aqui você tem alfa sobre 1 menos alfa, né? E aí, consequentemente, quando você faz a conta aqui, isso vai dar 2. Olha que beleza. Então, repara, aqui, porque ele está perguntando, vamos lá, isso aqui não pode trocar, né? Produto por trabalhador efetivo, tá? E aí, repara, vamos lá, cadê? O estoque de capital por trabalhador efetivo é elevado a 1 sobre 1 menos alfa, isso aqui. Agora, lembra que a função de produção é y igual a k elevado a alfa. Então, consequentemente, k, isso aqui, elevado a alfa. Então, consequentemente, para calcular o produto por unidade de eficiência, né? Isso aqui é alfa sobre 1 menos alfa. Então, é por isso que você fez a conta desse jeito, né? Não vai pensar tudo certo e depois responder o estoque de capital. Produto por unidade de eficiência é 2. Tá? Então, consequentemente, é a resposta que ele queria, né? Então, tá lá. 4, que é a questão de 2015. Segundo o modelo de crescimento de solo, classifica as afirmativas como verdadeiras ou falsas. Vamos lá. Quando a economia está no estado estacionário, o produto por trabalhador cresce a taxa de progresso tecnológico. Não é verdadeiro? Ah, e se a taxa de crescimento tecnológico foi igual a zero? A taxa de crescimento do PIB per capita é zero no estado estacionário. Problema nenhum com essa frase, né? 1. Sem progresso tecnológico, a economia converge para uma taxa de crescimento estável, em que é zero o crescimento da renda per capita. Verdadeiro. Ou seja, se a taxa de crescimento do PIB per capita no estado estacionário é igual a GDA e a tecnologia não avança, ou seja, GDA é igual a zero, o crescimento da renda per capita no estado estacionário vai ser zero. Né? A gente fez tudo isso. Ó, tudo direto. Por quê? Porque a gente já fez essas coisas todas. O progresso tecnológico depende da taxa de crescimento populacional. Olha só. Progresso tecnológico no modelo de solo é uma variável exógena. Ponto. Então, não é função de coisa nenhuma. É um maná que caiu do céu. Pensa assim. Tá? Então, consequentemente, ó, falso. Né? E esse é um dos problemas do modelo de solo. O progresso tecnológico é exógeno, assim como a taxa, né? Ou seja, de crescimento populacional, assim como a taxa de poupança. Né? 3. As economias com maiores taxas de poupança terão maiores taxas de crescimento econômico e estado estacionário. Olha, desde que eu me entendo por gente, a Ampec faz essa pergunta. Eles não cansam, né? É o que eu digo, tem certas coisas que não dá para errar, né? Ou seja, quando você tem uma alteração da taxa de poupança no modelo de solo, você tem uma mudança de nível. O aumento da taxa de poupança aumenta o estoque de capital no estado estacionário, aumenta o PIB per capita. Mas aumenta a taxa de crescimento? Não, a taxa de crescimento depende do GDA. Então, consequentemente, ó, falso. Tá lá. Vai convergir para um novo estado estacionário onde a taxa de crescimento volta a ser GDA. Se GDA for zero, a taxa de crescimento do PIB per capita vai ser zero. Tá lá.
Quatro, a taxa de crescimento do produto por trabalhador no longo prazo é zero. Né? Falso, GDA. Está vendo? Olha o que eu digo para vocês. Quase todas as perguntas são repetições. De vez em quando aparece uma novidade aqui pelo meio do caminho. Né? Mas, em grande medida, quando você olha para essa parte de crescimento econômico, principalmente a parte que é baseada no modelo de Solow, que é a grande parte, digamos assim, cobrada pela Ampec em termos de crescimento econômico, são perguntas repetidas, que já apareceram em diversas outras provas, né? Porque você não tem tanta coisa aqui para perguntar. Né? Ou então é a falta de criatividade. Né? Olha lá. Questão 15 de 2015. Considere que concorrência perfeita em todos os mercados, uma função de produção agregada, Y igual a K elevado a 0,5, a L elevado a 0,5. Em que são, respectivamente, as quantidades de capital e trabalho, o estado estacionário da economia, a taxa de crescimento do produto, o estoque de capital e o estoque de trabalho são, respectivamente, 4,5 e 4,2. Pelo método da contabilidade do crescimento, calcule a razão entre a taxa de progresso técnico e o resíduo de solo. Oh, que beleza! Essa aqui é diferente. Essa aqui engana muita gente. Né? Ou seja, taxa de progresso técnico, o que, que é? A ponto sobre A. Né? E o resíduo de solo, a parcela do crescimento não explicada pelo crescimento, ou seja, do estoque de capital e da força de trabalho. Geralmente são iguais, mas podem ser diferentes. Né? Então, ó, ele quer a razão entre a taxa de crescimento de progresso técnico, a ponto sobre A, né? E o resíduo de solo, que é a parcela do crescimento não explicada pelo crescimento do estoque de capital e da força de trabalho. É isso que ele quer. Então, vou ter que utilizar aquele método do solo da contabilidade do crescimento. E aí, consequentemente, vou responder isso aqui com uma divisão, depois que eu calcular essas coisas. Vocês vão ver que a resposta é 2. Agora, como é que você chegou no 2, né? Então, esse aqui é o ponto. Vamos calcular as taxas de crescimento do produto, né, de A, de K e de L. Aplicando o log diferenciando, né, a função de produção, lembra? O método não é esse? Você quer calcular a taxa de variação, pega a função de produção, diferencia, né, ou seja, primeiro aplica log e diferencia em relação ao tempo. Aí você vai ter as taxas de crescimento. Taxa de crescimento de Y, taxa de crescimento de K, taxa de crescimento de A, taxa de crescimento de L. Está aqui. Nesse caso especificamente. Agora, para você calcular a ponto sobre A, né? Ou seja, a taxa de crescimento do progresso técnico, o que, que você vai ter que fazer? Separa a ponto sobre A, né? Ou seja, passa esse termo para o lado de lá, passa esse termo para o lado de lá, né? E depois, né, para deixar a ponto sobre A sozinho, né? Ou seja, joga 0,5, dividindo todo mundo do lado de lá, né? Então, ou seja, a ponto sobre A, né? Dividindo todo mundo lá por 0,5, o produto, né? Ou seja, vai aparecer dividido por 0,5, ou seja, vai ser duas vezes a variação do produto. Consequentemente, repara, ele te deu a variação do produto, né? 4,5. O que ele está dizendo é, o produto cresceu 4,5. Agora, qual foi o crescimento da força de trabalho e do estoque de capital? 2,4, né? Consequentemente, calcule aqui, ó, a ponto sobre A, ou seja, o GDA, 3%. Consequentemente, o que você está dizendo aqui é o seguinte, o progresso técnico cresceu, ou seja, né, a 3% ao ano nessa economia, né? Agora, a taxa de crescimento do progresso técnico, 3%, está lá, já calculamos, né? O resíduo de solo é a parcela do crescimento não explicada pelo crescimento, ou seja, de K e L. Então, vamos observar agora qual foi o crescimento explicado pelo crescimento de L, qual foi o crescimento explicado pelo crescimento de K, ver quanto é que sobrou de crescimento não explicado, o resíduo de solo, né? Então, vamos lá. Taxa de crescimento da economia, 4,5, mas qual a contribuição para o crescimento de cada um dos fatores de produção? K ponto sobre K vezes 0,5, onde o estoque de capital, ele me diz que cresceu 4%. Então, ou seja, o crescimento do estoque de capital aumentou o PIB em 2 pontos percentuais. Força de trabalho. Ele me diz que cresceu 2%, está sendo multiplicado por 0,5. Então, ou seja, o crescimento da força de trabalho aumentou o PIB em 1 ponto percentual. Mas peraí, o PIB cresceu 4,5, né? Então tem 1,5 ponto percentual de crescimento que não foi explicado, né? Pelo crescimento do estoque de capital e da força de trabalho. Essa é a questão. Então, consequentemente, a parte não explicada por K e L, que é o resíduo de solo, é 1,5. Agora, observa como ele quer a resposta, né? Ou seja, ele quer a resposta desse jeito assim. A razão entre GDA e o resíduo de solo. GDA, ou seja, é igual a 3, como a gente calculou. E o resíduo de solo é 1,5. Consequentemente, você tinha que marcar no gabarito 2. Né? Injeção de saco, né? Isso aqui é simplesmente para ver se você está seguro do que você está fazendo, né? Então, tá lá. Questão 6, que é a questão 7 de 2014. Classifique as afirmativas como verdadeiras ou falsas. No modelo de solo, a taxa de crescimento do produto em estado estacionário é dada pela soma da taxa de crescimento populacional e taxa de progresso tecnológico. É isso? Nota, ele está falando do produto per capita? Não. Então, consequentemente, é o produto total, né? Então, é verdadeiro. Olha lá. O que, que a gente viu sobre isso? Conforme a gente viu no estado estacionário, considerando o modelo de solo, as variáveis totais crescem a taxa N mais GDA. E as variáveis per capita, a taxa GDA. Então, consequentemente, ó, tanto o estoque de capital quanto o produto crescem a taxa N mais GDA. E as variáveis per capita, estoque de capital per capita e produto per capita, crescem a taxa GDA. Ou seja, depois que você fez, já calculei isso tudo. Agora saí respondendo. Né? No modelo de solo com crescimento da população e sem progresso técnico, GDA igual a zero. Tá? O estoque de capital é constante no estado estacionário. Né? Falso. O estoque de capital cresce a taxa N.
O estoque de capital per capita é constante no estado estacionário. Mas como é que ele fica constante no estado estacionário? Se a população cresce 2% ao ano. O estoque de capital total também cresce 2% ao ano. Né? Então, consequentemente, ó, no modelo de solo, sem variações tecnológicas, né, ou seja, o produto total, né, ou seja, cresce a taxa N, pois GDI igual a zero. E o produto per capita e o estoque de capital per capita, ambos crescem a taxa zero, pois ele está dizendo que GDI igual a zero. Nota, isso aqui é uma maneira genérica de você pensar. Agora, se não tem variação de tecnologia, GDI igual a zero. Né? Então, tá lá. Quatro. No modelo básico de crescimento de solo, a taxa de crescimento de equilíbrio de longo prazo independe da taxa de poupança. Ó, toda a prova. As pessoas não aguentam mais essa pergunta. O aumento da taxa de poupança aumenta a taxa de crescimento? Não. Ocasiona só uma mudança de nível. Aumenta o PIB per capita, o estoque de capital per capita, mas não altera de maneira permanente a taxa de crescimento, ou seja, o crescimento no longo prazo, o crescimento econômico. Né? Então, tá lá. Verdadeiro. Né? Inúmeras vezes essa pergunta aparece aqui. Né? Então, conforme vimos, né? Conforme já respondemos, né? E por aí vai. Sete, que é a questão número 5 de 2013. No modelo de solo, sem crescimento populacional, então N igual a zero, tá? E progresso tecnológico, há apenas um nível de estoque de capital por trabalhador no estado estacionário, no qual a quantidade de investimento se iguala à depreciação do capital. Verdadeiro, né? Que é o estado estacionário, né? E se você não tem crescimento populacional e não tem variações tecnológicas, né? No estado estacionário, o investimento é igual à depreciação, igual a delta. Se tivesse crescimento populacional, delta mais N. Não é isso? Não está lá. Nada diferente do que a gente fez. Não temos crescimento populacional, não temos variações tecnológicas, o investimento tem que ser igual à depreciação do estoque de capital, né? Ou seja, tá lá. Ah, aqui eu fiz tudo, né? Calcular o estado estacionário, a gente já calculou, né? Ou seja, nada disso. Tudo isso aqui a gente já fez. Mas nota que você poderia responder aquilo ali sem fazer absolutamente nada disso, né? Estou calculando o estoque de capital no estado estacionário, onde o investimento é igual à depreciação do estoque de capital, pois não tem o crescimento populacional, né? No modelo dele não tem crescimento populacional, nem variações tecnológicas, né? É a repetição de coisas, isso aqui. No modelo de solo sem crescimento populacional e progresso tecnológico, o nível de renda per capita dos países no estado estacionário depende do nível inicial de capital por trabalhador da economia. Inicial? Não, inicial não, né? Vamos lá, gente. Falso. Lembra, inclusive, por onde a gente começou, o exemplo por onde eu comecei. Suponha que você tem um certo estoque de capital inicial na economia K0. Dada a taxa de poupança, nesse caso, a taxa de depreciação e o alfa, qualquer que seja o estoque de capital inicial, você vai convergir para o mesmo estoque de capital no estado estacionário. S sobre delta elevado a 1 sobre 1 menos alfa. Qualquer que seja o estoque de capital. Você vê, se fosse esse o estoque de capital inicial, não interessa, o estado estacionário está aqui, você vinha para cá. Se fosse esse, não interessa, você vinha para cá. Então, não depende do estoque de capital inicial. O estoque de capital no estado estacionário, sem crescimento populacional e sem variações tecnológicas, depende de quê? Depende da taxa de poupança, da elasticidade do produto em relação ao estoque de capital alfa, né? E depende da taxa de depreciação. Acabou. Não é do estoque de capital inicial. Então, errado. Essa aqui. No modelo de solo sem crescimento populacional e progresso tecnológico, tá vendo? A vertente do modelo de solo por onde a gente começou. O basicão do basicão, né? Um aumento permanente na taxa de poupança levará a um aumento permanente na taxa de crescimento da renda per capita. Oh, estou dizendo para vocês, toda a prova o cara pergunta isso. Ele não cansa de perguntar esse negócio aqui, né? O que que a gente já viu 10 vezes isso aqui? Falso. Ocasiona mudança de nível, altera o estoque de capital per capita. Altera a renda per capita, mas não altera a taxa de crescimento. Falso, né? Uma das conclusões do modelo de solo, né, que o aumento da taxa de poupança, né, não aumenta de maneira permanente a taxa de crescimento. Só ocasiona mudança de nível. De novo, né? É um festival de copy-paste aqui, né? Tá lá. Digamos que você esteja em equilíbrio nesse estado estacionário. Aumentou a taxa de poupança. Ou seja, a função investimento foi deslocada para cima. Agora o investimento é maior do que a poupança. Desculpe, né? É maior do que a depreciação do estoque de capital. Consequentemente, o que que vai acontecer? O estoque de capital per capita vai começar a aumentar. Mas o produto cresce a taxas decrescentes. Consequentemente, o investimento que depende dele também. Você vai convergir para um novo estado estacionário. Onde nesse novo estado estacionário, qual é a taxa de crescimento do PIB per capita? Sem variações tecnológicas? Zero. A mesma coisa que aquela que você tinha antes. Então, nada disso. Três. As modernas teorias do crescimento endógeno tentam explicar a taxa de progresso tecnológico que o modelo de solo considera exógeno, né? Ou seja, em grande medida é isso, que é o que a gente vai fazer na próxima sessão, né? Ou seja, no caso do modelo de solo, a história ali é a seguinte, né? Olha, se a produtividade da economia aumentar por conta de uma variação tecnológica, aumentando assim a eficiência do trabalho, o PIB per capita sai crescendo o tempo todo. Tá, mas o que que determina isso? Não tem uma explicação ali. Modelo de solo é a segunda metade da década de 50, tá? Enfim, então, esse é o próximo passo para a gente. O resíduo de solo mede a proporção do crescimento que não pode ser explicado pelo crescimento do capital ou do trabalho, não é isso? É a parcela do crescimento, que não é do PIB, né, que não é explicada pelo crescimento dos fatores de produção tradicionais, capital e trabalho.
A gente já fez até exercício numérico sobre isso, né? Então, ó, verdadeiro. Definição. Tem nada aqui, né? Questão 14 de 2013. Olha que beleza. Considere o modelo de crescimento solo com a função de produção dada por y igual a k elevado a meio, l elevado a meio. Y produto, k o estoque de capital, nada diferente. A taxa de poupança é 40% e a taxa de depreciação do estoque de capital é 20%. Calcule o estoque de capital por trabalhador no estado estacionário. Opa. O que ele quer que você faça aqui? Calcular o estado estacionário. Ou seja, calcular o estoque de capital, né, per capita no estado estacionário. E nota, inclusive sem variações tecnológicas, né? Moleza. Como é que a gente faz isso? Ou seja, S é a taxa de poupança vezes A, que nesse caso é igual a 1, né, sobre delta mais N, tem crescimento populacional aqui? Taxa de poupança, taxa de depreciação? Não. Então, ou seja, não considera, e aí calcula o estoque de capital no estado estacionário. A gente vai ver que a resposta é 4, né? Como é que a gente faz? Vamos lá. SA, onde A é igual a 1, delta mais N, mas nota, ele não te deu a taxa de crescimento populacional, elevado a 1 sobre 1 menos alfa. Substituindo os valores aqui, né? Ou seja, você vai ter 2 ao quadrado. 4. É o estoque de capital no estado estacionário. Mais uma moleza, né? Questão 13 de 2012, que é a questão 9 aqui, né, da minha lista aqui. Considere uma função de produção representada por y igual a k elevado a alfa, na elevado a 1 menos alfa, em que y é o produto, k é o estoque de capital, n é o número de trabalhadores, a é a tecnologia, alfa está entre 0 e 1, nada diferente. Defina w como salário por trabalhador, r como a taxa de juros. Com base no modelo de solo, avalie as afirmativas abaixo como verdadeiras ou falsas. E agora não sei o que ele quer. Vamos descobrir agora, né? Modelo de solo com progresso técnico aumenta a dor de trabalho. É isso que a gente tem aqui, né? Adicionalmente, observe que na, né, cresce a taxa N mais G de A, né? Pois a população cresce a taxa N, a tecnologia cresce aqui, ou a eficiência de trabalho, a taxa G de A. Essa aqui é diferente. Essa te obriga a pensar em relação às outras que a gente viu. E com isso aqui, a gente consegue fazer praticamente todas as questões, no seguinte sentido, né? Observar todas as perguntas que podem ser feitas sobre o modelo de solo, né? Vamos lá. A participação dos salários na renda, né, é constante. Será que isso é verdadeiro? Olha só. Participação dos salários na renda, W, né, multiplicado pelo número de trabalhadores. Um valor, pode chamar assim, a massa salarial relativamente ao PIB, né? É constante no modelo de solo. É isso que ele quer saber. No modelo de solo, a participação dos salários na renda é constante? Agora você vai ter que fazer umas contas. Porque essa a gente não viu. Consequentemente, você vai ter que se virar ali para responder. A gente vai ver que é verdadeiro. Mas repara, olha o que você vai ter que fazer. Para uma função de produção Cobb-Douglas, né, a participação de cada fator na renda é dada pelos parâmetros alfa e 1 menos alfa, que são constantes. Ou seja, é por isso que a gente gosta tanto desse tipo de função de produção. Que, na verdade, ela tem uns resultados que são bastante padronizados. Depois que você aprende a manuseá-la, você fala, isso aqui é verdade, é Cobb-Douglas, isso aqui é verdade, é Cobb-Douglas. Isso aqui não é, não funciona como a Cobb-Douglas, né? Então, ou seja, participação de cada fator na renda é dada pelos parâmetros alfa e 1 menos alfa. Então, consequentemente, como é que a gente vai ver isso? Não adianta simplesmente eu dizer como é que eu cheguei nesse resultado, né? Seja y igual a n elevado a alfa, k elevado a 1 menos alfa. Nota. Aqui eu estou usando só para economizar na notação, só n. Não, é Cobb-Douglas do mesmo jeito, tá? Então, ou seja, eu estou querendo mostrar um resultado que vale para uma Cobb-Douglas, mesmo que fosse NA elevado a alfa aqui, não faria a menor diferença, tá? Então, vamos lá, né? Produtividade marginal do trabalho, né? É a variação do produto induzida por uma variação na força de trabalho. É a derivada da função de produção em relação a n, né? Então, ou seja, alfa n elevado a alfa menos 1, k elevado, né? Ou seja, a alfa menos 1, tá lá. Produtividade marginal do capital, variação do produto induzida por uma variação no estoque de capital. Derivada do produto, ou da função de produção em relação a k, né? Ou seja, 1 menos alfa n elevado a alfa, k elevado a 1 menos alfa menos 1, né? Ou seja, elevado a menos alfa. Então, tá lá, as produtividades do capital e do trabalho, né? Agora, em concorrência perfeita, e por que que eu vou precisar disso aqui? Porque ele quer a participação, ou seja, dos salários na renda. Então, tem que encontrar uma maneira de botar aqui para dentro dessa minha história salário e taxa de juros. Salário, participação do trabalho na renda, né? E R para olhar a participação do capital na renda. Então, eu sei que W é igual à produtividade marginal do trabalho e R é igual à produtividade marginal do capital, não é isso? Então, consequentemente, eu posso igualar, né? Ou seja, isso aqui é isso aqui, isso aqui é isso aqui, né? Então, vamos lá. Vou igualar. Só que repara, como ele quer participação em relação à renda, né? Então, olha o que que eu estou fazendo, né? W é igual à produtividade marginal do trabalho. Mas vou agora multiplicar, né, dos dois lados por N e dividir por Y. Porque aí, consequentemente, eu vou ter a participação do fator trabalho, ou seja, no PIB, né? Então, consequentemente, a participação do fator trabalho no PIB, né, na verdade, vai ser a produtividade marginal do trabalho que multiplica N dividido pelo PIB. A produtividade marginal do trabalho, a gente já calculou lá atrás, vezes N sobre o PIB, né? Repara que aqui você vai ter N elevado a alfa menos 1, né, vezes N elevado a 1, ou seja, N elevado, né, alfa menos 1 mais 1. Então, vai ficar N elevado a alfa. Consequentemente, olha o que que você tem aqui, né? Ou seja, alfa, a própria função de produção, ou seja, o produto dividido pelo produto, né? Então, você pode cortar aqui, consequentemente, o que que você encontra? Alfa. Que é o expoente, né? Ou seja, de N na função de produção, de maneira genérica. Então, consequentemente, né, a participação do trabalho no PIB, dada uma função de produção do tipo Cobb-Douglas, é sempre aquele expoente que está lá, alfa.
A participação do capital no PIB é o expoente do estoque de capital, 1 menos alfa. Então, nota, a partir daqui, quando você escutar essa pergunta, não vai voltar aqui fazer todas essas contas. Tá? A participação de cada um dos fatores de produção, né, no produto, né, quando você olha para uma função do tipo Cobb-Douglas, né, são os expoentes de cada fator de produção. Está lá. Prova. A participação dos juros na renda cresce proporcionalmente ao progresso técnico. A gente acabou de calcular e viu que é fixo. Né? O que é constante. Não, né, não pode ser. A taxa de remuneração do capital é constante. Nota, agora ele sabe a taxa de remuneração no capital, que é R, a taxa de juros, né? Vamos lá. O negócio não está aqui, mas ele vai, ó, verdadeiro. Repara, como vimos no item zero, RK sobre Y, ou seja, participação, né, do capital no PIB é 1 menos alfa, aquele expoente, né? Só que agora você quer saber o que que acontece com R, a taxa de juros, tá vendo? A remuneração do capital. Consequentemente, o que que você vai fazer aqui, né? KY, tá vendo? Passa para o lado de lá, invertendo. E aí, consequentemente, você tem R é igual a Y sobre K, 1 menos alfa. Olha o comportamento da taxa de juros. Alfa não é uma constante? É, né? Ou seja, o produto não cresce a mesma taxa que o estoque de capital? Sim, a taxa N, ou N mais G de A, se você tiver variações tecnológicas. Então, nesse caso, a taxa de juros fica constante. Né? Verdadeiro. 3. O salário cresce à taxa igual do progresso técnico. Vamos lá. Ah, o salário não é igual à produtividade marginal do capital? Desculpe, produtividade marginal do trabalho, né? Salário não é igual à produtividade marginal do trabalho? Né? A produtividade marginal do trabalho não cresce à taxa de progresso técnico? Verdadeiro. Que é o progresso técnico aumentador de trabalho? Então, consequentemente, isso aqui é verdadeiro, né? Olha lá. A produtividade marginal do trabalho cresce à taxa G de A. Então, ou seja, conforme G de A aumenta, a produtividade marginal do trabalho aumenta, o que aumenta o salário, que é sempre igual à produtividade marginal do trabalho. Ou seja, a taxa de crescimento do salário no modelo de solo é igual a G de A. Depende da produtividade do trabalho, né? Olha lá. A razão capital produto cresce à mesma taxa que o progresso técnico. Ó, uma coisa que sempre você pode fazer. Ele está combinando variáveis. Olha só. O estoque de capital total cresce a qual taxa no modelo de solo? N mais G de A, né? E repara, o produto cresce a qual taxa? N mais G de A também, né? Consequentemente, né? Ou seja, a relação capital-produto permanece constante, que é o que ele quer saber. Olha lá, razão capital-produto cresce à mesma taxa que o progresso técnico, né? Ou seja, falso, cresce à taxa zero. Por quê? O estoque de capital aumenta, o produto aumenta, ambos na mesma proporção, a relação capital-produto ou produto-capital fica constante. Que beleza, né? Então, tá lá. Agora, repara, né? É legal que vocês tentem fazer esses outros exercícios que ainda ficaram aqui, ó. A gente já desceu aqui até 2010. São os exercícios que são sempre muito parecidos sobre o modelo de solo. Eles estão todos resolvidos aqui. Na verdade, faltam uns dois ou três aqui, não sei quantos outros eu coloquei aqui, mas eles são todos iguais. É você chegar a calcular o equilíbrio. Ah, no equilíbrio, as variáveis crescem a qual taxa? É sempre isso que você está fazendo aqui, de alguma maneira. Pode ser um equilíbrio específico. Qual? A regra de ouro, né? Enfim. Então, a gente já fez exercícios de todo tipo com esse negócio aqui. Então, é legal que, na verdade, vocês façam alguns também. Tem alguns aqui que estão resolvidos. E é claro, né? Pode descer um pouco mais, ó, tem questão aqui de 2001, alguma coisa assim, né? Mas são todas coisas que, de alguma maneira, a gente já respondeu aqui, ó. Os exercícios vão sendo repetidos o tempo inteiro, né? Porque aí nosso próximo passo vai ser crescimento endógeno, sair do modelo de solo. Mas nota o seguinte: como o modelo de solo é importante para a prova da ANPEC em termos de peso. Raramente você passa assim uma questão, nem sei, eu teria que olhar realmente, talvez exista. É difícil pegar alguma prova que você não tenha questões sobre o modelo de solo. Na maioria das vezes, mais do que uma questão ali. Então, consequentemente, não é uma coisa que você consiga negligenciar a um custo baixo, né? É uma coisa que, quando aparecer, principalmente quando é difícil de fazer, não é difícil de fazer, né? Ah, quando aparecer, você tem que acertar. São dois pontos ali que aparecem na sua frente, que dá para você ganhar quase que de presente se aparecer duas, se aparecerem duas questões sobre o modelo solo, né? Então, nosso próximo passo para fechar isso aqui vai ser o quê? Ver dois modelos alternativos de maneira bem simplificada de crescimento endógeno, né? E aí você tem algumas poucas perguntas sobre isso aqui, né? Porque é uma literatura, né, já bem mais sofisticada, né, e com os exercícios mais difíceis de você resolver no braço. Então, a maioria das perguntas são umas perguntas teóricas sobre a ideia do que é crescimento endógeno, esse tipo de coisa, né? Mas aí veremos, ou seja, na próxima sessão. Então, na próxima, a gente vai ver duas coisas aqui sobre crescimento endógeno, fazer um exercício sobre isso e fechar a parte de crescimento econômico e, consequentemente, por tabela, fechar o curso de macro, ok? Parte de crescimento econômico, né? Estávamos fazendo uma série de exercícios sobre modelos neoclássicos de crescimento, fundamentalmente modelo de solo, né? E algumas possíveis ali extensões ao modelo de solo, né? Quer dizer, e tínhamos feito até o exercício 9, eu cheguei a comentar com vocês, né? Ficaram ainda aí uns três exercícios, tenta fazer esses exercícios, enfim, né? De qualquer maneira, vamos passar aqui rapidamente por eles, né? Porque
Isso reforça aquela ideia que eu disse para vocês, que a partir do momento que você entenda como isso aqui funciona, né, com quase tudo na vida, com raríssimas exceções, né, ou seja, você consegue, a partir daí, resolver essas questões, né, a maioria delas, com baixo custo, digamos assim, né, a não ser aquelas que você tem que meter a mão na massa mesmo e calcular alguma coisa, né, enfim, mas quando você sabe como funciona o modelo, na maioria das vezes você consegue responder sem fazer muita coisa, você já viu que o resultado é aquele. Agora, repara, essa questão número 10 aqui, né, que é, também a questão 10 de uma prova, a de 2010, né? Considera o modelo de crescimento solo com a seguinte função de produção, yk elevado a 1 terço, al elevado a 2 terços, ou seja, nosso velho bom modelo de solo, né, com a introdução da tecnologia, lembrando que a tecnologia aqui cresce a uma taxa exógena, G de A, né? Então, ou seja, o modelo está em unidades de eficiência, né, em que yk, l e a são respectivamente produtos, estoque de capital, número de trabalhadores, a tecnologia, ou seja, a simbologia aqui é sempre padronizada. Tá? Os mercados de fatores são perfeitamente competitivos, ele não precisava me dizer isso. Tá? Quer dizer, e a economia encontra-se numa trajetória de crescimento equilibrado, ou seja, né, está no estado estacionário, no qual o produto cresce 4% ao ano, né? Nota, então, consequentemente, né, ou seja, o produto total cresce a 4% ao ano, ele está me dizendo, na trajetória de crescimento equilibrado, ou seja, no estado estacionário, PIB total. Lembra que o PIB total no modelo de solo com tecnologia, ele cresce a taxa N mais G de A. Então, consequentemente, ele está te dando uma informação, tá vendo? Você precisa conseguir capturar as informações aqui. Ou seja, né, N mais G de A, taxa de crescimento populacional mais o crescimento, né, da eficiência do trabalho, né, isso é igual a 4% ao ano. E a relação capital-produto, né, é igual a 4, ou seja, 4 unidades de capital para cada unidade de produto. Olha lá. A taxa de depreciação do capital é 3%, taxa de depreciação do estoque de capital. E o número de trabalhadores cresce 2% ao ano, ou seja, N é igual a 2%. Repara, se N mais G de A, que é a taxa de crescimento no estado estacionário do PIB total, é igual a 4%, e N cresce a uma taxa de 2%, então G de A é 2%, né? É isso que ele está te dizendo aqui. Com base nessas informações, julgue as afirmativas abaixo, né? Observação. Eu não precisava fazer essa observação, mas vamos lá, né? X, né? Se X é igual a W vezes Z, ou seja, três variáveis, X, W, Z, use a aproximação. Taxa de crescimento de X é igual a taxa de crescimento de W mais taxa de crescimento de Z. Isso a gente tem feito comumente aqui, entendeu? Lembra aquela história, né? Lá, se a taxa de crescimento foi igual a 2% da população, e a tecnologia aumentadora de trabalho cresce a 2%, a gente está fazendo 2 mais 2, 4% vai ser a taxa de crescimento do produto total. A gente está somando as taxas de crescimento. Lembra que eu já comentei com vocês sobre isso, né? Ah, quando você soma taxas de crescimento, né, desse jeito, 2% mais 2, não dá exatamente 4%, isso aqui é uma aproximação, né? Basta sempre lembrar do seguinte exemplo: 10% mais 10% não dá 20. Ou seja, 100 mais 10% dá 110, mais 10%, 110 mais 10% dá 121. Ou seja, 10% mais 10% é o 21%. Agora, a partir do momento que as variáveis sejam muito pequenas, né, essa aproximação que você está fazendo vai dar um erro muito pequeno. É claro, você poderia trabalhar, na verdade, sem aproximação, mas faria umas contas muito mais sofisticadas. Aqui, no final das contas, a gente está trabalhando com essas aproximações o tempo inteiro, né? A gente já vinha fazendo isso de maneira sistemática, né? 2% mais 2% dá 4%, pronto, né? Então, ele simplesmente reforçou a ideia, ó, pode fazer isso aqui à vontade. O que, na prática, a gente já vinha fazendo, tá? Enfim, e à vontade, né? Então, vamos ver aqui. Julgue as afirmativas abaixo com essas informações. Então, a taxa de poupança da economia é 28%, tá vendo? No que esse exercício é diferente daqueles que a gente fez? Em geral, né, você tinha a taxa de poupança e outras informações, e com isso você calculava o estoque de capital no estado estacionário, o produto no estado estacionário, enfim, as taxas de crescimento no estado estacionário. Agora, ele não está te dando a taxa de poupança, e ele está afirmando, ela é 28%, a gente vai ter que calcular. Então, a incógnita agora do nosso problema é a taxa de poupança, né? No estado estacionário, tá? Enfim, e não é o estado estacionário que determina a regra de ouro, porque se fosse, ele estaria me dizendo, e aí nesse caso a taxa de poupança seria, vamos lá, 1/3, ou seja, 0,33, tá? Então, consequentemente, vamos ver se a taxa de poupança dá 28. Então, é o modelo de solo com tecnologia, a gente não tem como calcular diretamente o equilíbrio no estado estacionário, né? Utilizando aquela nossa velha expressão de equilíbrio, né? Ou seja, nesse caso, K, chapéu, asterisco, é igual a S, né, sobre delta mais N mais G de A sobre 1 elevado, né, elevado a 1 sobre 1 menos alfa. Não vai dar para fazer isso aqui, tá? Porque, na verdade, você não tem a taxa de poupança. Então, a incógnita é a taxa de poupança. Então, olha o que a gente vai ter que fazer para resolver. Primeiro, olha as informações que ele deu, que eu já comentei com vocês. Como o produto cresce a taxa N mais G de A, que ele diz que é 4%, ele me deu essa informação, né? E ele também me diz que a população cresce a uma taxa de 2%. Consequentemente, né? Ou seja, isso faz com que G de A seja igual a 2%. Ou seja, a tecnologia aumentadora de trabalho aumenta 2% a cada período, a população cresce 2% a cada período, o PIB total cresce 4% a cada período. E o PIB per capita cresce 2% a cada período. É o velho e bom modelo de solo com tecnologia. Agora, como é que eu vou fazer para encontrar a taxa de poupança? Repara, né? Como é que a gente chegou na expressão de equilíbrio para calcular o estoque de capital no estado estacionário? Utilizando a equação dinâmica de solo. A equação dinâmica de solo relaciona essas variáveis, taxa de poupança com estoque de capital no estado estacionário, enfim, né? Então, a gente vai, na verdade, procurar resolver o problema por ali.
Ou seja, sempre que você estiver na dúvida sobre como calcular alguma coisa, a primeira tentativa, olha para a equação, na verdade, de movimento do estoque de capital, a equação dinâmica do modelo de solo, né? As relações estão explicitadas ali de alguma maneira, né? Então, consequentemente, ó, o que nós temos, né? Como é o modelo de solo com tecnologia, lembra, as variáveis estão expressas em unidades de eficiência. Então, consequentemente, ó, K chapéu ponto é igual a S, né? Y, né? Chapéu. Ou seja, né, produto por unidade de eficiência multiplicado pela taxa de poupança é o investimento aqui, medido por unidade de eficiência, né, menos a depreciação, né, ou tudo aquilo que diminui o estoque de capital por unidade de eficiência. Delta mais N mais G de A vezes K chapéu. Né. Então, o que, que a gente vai fazer aqui? No estado estacionário, a gente sabe que o investimento deve ser igual à depreciação, chamando, né, ou seja, tudo que está do lado de lá de depreciação do estoque de capital por unidade de eficiência. Né. Então, consequentemente, essa aqui seria a situação de equilíbrio. Né. E repara o seguinte, você tem a taxa de depreciação, você tem, né, o crescimento populacional, você tem G de A, e o que você quer saber aqui é a taxa de poupança. Então, se eu tivesse aqui o estoque de capital e tivesse aqui o produto, ambos por unidade de eficiência, eu conseguiria calcular a taxa de poupança, né? Mas é isso, então, que eu vou tentar encontrar. Repara, vou isolar a taxa de poupança. Então, isolando a taxa de poupança, eu fico com delta mais N mais G de A, né, vezes o estoque de capital por unidade de eficiência, dividido pelo produto por unidade de eficiência, né? Agora, repara, então, esse termo aqui, o estoque de capital por unidade de eficiência, que é KAL, né, sobre o produto por unidade de eficiência, que é YL, ou seja, o produto total dividido pelas unidades eficientes de trabalho. Consequentemente, né, como as unidades eficientes de trabalho, né, aqui são as mesmas, né, então é claro que aquilo lá, na verdade, né, ou seja, é, de qualquer maneira, K sobre Y. Né. Mas repara, ele está te dando uma informação importante. Né. Ele disse para você que a relação capital-produto é igual a 4, lembra? Lá no enunciado. Consequentemente, ó, K chapéu é igual a 4Y chapéu. Consequentemente, repara, K sobre Y chapéu, isso aqui é igual a 4. Ah, agora então dá para calcular a taxa de poupança, né? Ou seja, 4 vezes 0,02 mais 0,02 mais 0,03. Ou seja, 0,28. Perfeito, né? Então, repara, nesse exercício, o que, que ele fez? Ele mudou a ordem das coisas. Ao invés de te dar a taxa de poupança para você calcular o estoque de capital no estado estacionário, ele te deu a relação capital-produto, tá? Ele te deu as taxas de crescimento, se bem que G de A de maneira implícita, e pediu para você, na verdade, calcular a taxa de poupança que está associada a esse estado estacionário. Né? E aí a gente, na verdade, foi lá na equação de solo, né? Na equação dinâmica de solo, né? E escreveu a poupança é função D na equação dinâmica de solo e resolveu a partir daí. Então, consequentemente, esse aí é um pouquinho diferente no jeito de resolver. Agora, um, o produto por trabalhador efetivo, né? Ou seja, o produto por unidade de eficiência é igual a 2, né? Verdadeiro, né? Olha lá. Sabemos que o produto efetivo no estado estacionário, né? Ele é dado por taxa de poupança, e aí repara, vamos refazer todas essas contas. E agora eu já tenho a taxa de poupança, né? Então eu posso sempre fazer por aqui, né? Calcular o estoque de capital por unidade de eficiência, calcular o produto por unidade de eficiência. Antes eu não conseguia calcular porque eu não tinha taxa de poupança. Agora eu tenho, né? Então eu vou fazer direto, né? Produto por unidade de eficiência, S, taxa de poupança, sobre delta mais N mais G de A, elevado a alfa sobre 1 menos alfa. Se eu quisesse o estoque de capital por unidade de eficiência, né? Aí, consequentemente, ó, usaria aqui 1 sobre 1 menos alfa. Consequentemente, né? 0,28 sobre 0,07, né? Elevado a 0,5, né? Ou seja, na verdade, ali, raiz daquele troço ali, ou seja, 2, né? Produto ali vai ser igual a 2, né? Produto por unidade de eficiência, né? Quer dizer, depois, o estoque de capital por trabalhador efetivo encontra-se acima do nível associado à regra de ouro. Olha lá. Como é que eu vou resolver isso aqui de maneira fácil? Qual é a taxa de poupança dessa economia? 28%. Qual é a taxa de poupança associada à regra de ouro? Olha para a função de produção. K elevado a 1/3. Consequentemente, a taxa de poupança que me leva para o estado estacionário associado à regra de ouro é 33%. Se a taxa de poupança atual é 28%, ou seja, o estoque de capital está no nível abaixo daquele que determina a regra de ouro e o consumo não está sendo maximizado. E um pequeno aumento na taxa de poupança que aumentasse o estoque de capital no estado estacionário aumentaria o nível de consumo. Né? Então, é uma comparação aqui entre os dois resultados. Né? O que você tem e aquele que determina a regra de ouro. Né? Então, tá lá. O estoque de capital para o trabalhador efetivo encontra-se acima do nível associado à regra de ouro. Falso, abaixo, né? O que determina a regra de ouro é 33%, lembra? É igual alfa, ou seja, a elasticidade do produto relativamente ao estoque de capital. E a poupança aqui é 28%. Se a taxa de poupança aumentar um ponto percentual, tudo mais constante, a economia convergirá para uma nova trajetória de crescimento equilibrado, um novo estado estacionário, na qual o nível de consumo por trabalhador efetivo será maior que o nível original, verdadeiro. Né? Ou seja, se você aumentar a taxa de poupança de 28%, né, para 29%, para 30%, para 31%, para 32%, até 33%, o consumo, ou seja, vai aumentar nesse novo estado estacionário. Então é verdadeiro, pois você encontra-se abaixo da regra de ouro, onde a produtividade marginal do capital supera a taxa de depreciação, a taxa de crescimento populacional e a taxa de crescimento da eficiência do trabalho. Olha lá. 4. Se a depreciação aumentar tudo mais constante, né, que a taxa, né, a taxa de depreciação aumentar tudo mais constante, a economia convergirá para uma nova trajetória de crescimento equilibrado, na qual o salário real crescerá a uma taxa mais baixa do que a original. Falso, né?
seja, o que está acontecendo aqui? Se você aumentar a taxa de depreciação, o que vai acontecer? O estoque de capital em estado estacionário, ele vai diminuir, tá? Agora, a questão que se coloca é, lembra, a gente viu isso aqui numa questão, mas qual é a questão exatamente anterior a essa, acho que eu coloco aqui, né? Enfim, acho que foi a questão número 9 que a gente fez, né? Basicamente, o salário é igual à produtividade marginal do trabalho. Então, se a produtividade marginal do trabalho cresce a taxa GDA em qualquer estado estacionário, então o salário cresce a taxa GDA em qualquer estado estacionário. O que vai acontecer aqui é o seguinte, um aumento da taxa de depreciação vai levar a economia a se movimentar para um outro estado estacionário onde o estoque de capital per capita é menor. E sendo o estoque de capital per capita menor, o produto per capita vai ser menor. Tudo medido aqui em unidades de eficiência, né? O consumo também vai ser menor, porque você está abaixo do nível que determina a regra de ouro. Ele não está perguntando, mas eu consigo responder, né? Agora, em qualquer estado estacionário, o salário cresce de acordo com a produtividade marginal do trabalho, que cresce de acordo com o crescimento da eficiência do trabalho, que é o GDA, que cresce 2% ao ano. Então, consequentemente, falso, né? Questão número 11, que é a questão 11 da prova de 2001. Indique se as proposições abaixo, todas relacionadas ao modelo de crescimento de solo, são falsas ou verdadeiras. No modelo com retornos constantes de escala, a produtividade marginal do capital é constante. Falso, né? Ou seja, propriedades que a gente viu da função de produção chamada neoclássica que a gente utiliza no modelo de solo. Por isso, ele é comumente chamado de modelo neoclássico de crescimento, por conta das propriedades da função de produção. Você tem retornos constantes de escala, as produtividades marginais de ambos os fatores não rivais, né? São, né, positivas, desculpe, ambos os fatores rivais de produção, K e L, são positivas, tá? E decrescentes. Então, consequentemente, na produtividade marginal do capital é constante? Não, decrescente, né? Então, falso. No estado estacionário de uma economia com crescimento da população, o consumo equivale ao produto menos a depreciação do capital. Falso, né? No estado estacionário, o investimento, tá? Ou seja, ele é igual à taxa de depreciação, mas a taxa de crescimento populacional multiplicado pelo estoque de capital nesse estado estacionário, né? Como? O consumo, dado que é uma economia fechada sem governo, lembra? É igual a renda menos o investimento, né? Em qualquer estado estacionário, eu posso escrever o consumo como sendo, né? A renda menos delta mais NK, né? Então, olha o que ele diz assim, o consumo equivale ao produto menos a depreciação do capital, né? Aqui você está colocando como falso, na verdade, por quê, né? Ou seja, dá a entender que ele está dizendo, se bem que ele podia ser mais claro aqui, né? Que é simplesmente utilizar a taxa de depreciação. Nota, o estoque de capital per capita, ele também diminui, né? Ou seja, conforme a população cresce. Então, consequentemente, esse é o nível de investimento necessário para se manter com estoque de capital, com estoque de capital no estado estacionário. Ou seja, esse é o investimento necessário para que, né, enfim, o estoque de capital per capita fique constante. Olha lá. Um aumento na taxa de poupança aumenta permanentemente a taxa de crescimento do produto per capita. Lembra que eu comentei isso aqui com vocês? Essa aqui a gente já resolveu umas 32 vezes. Sempre tem essa afirmação. É um negócio absolutamente impressionante como eles gostam disso aqui. Alterações na taxa de poupança provocam apenas mudanças de nível. Estoque de capital per capita aumenta, o produto per capita aumenta. Não podemos dizer nada acerca do consumo, pois depende do estoque de capital per capita ser maior ou menor que aquele que define a regra de ouro, mas isso não afeta a taxa de crescimento da economia. Ou seja, nada disso, né? Então, consequentemente, falso. Uma queda na taxa de crescimento populacional está associada a um aumento na renda per capita e a uma queda na taxa de crescimento do produto. Opa, vamos lá, né? Verdadeiro. Aí você vai dizer, por quê? Repara, quando você estiver na dúvida, o que você faz? A gente tem uma estrutura do modelo que te ajuda a raciocinar, te ajuda a não errar, a questão é essa. Depois você pensa numa explicação em palavras. Mas olha lá, uma queda na taxa de crescimento populacional, N, está associada a um aumento na renda per capita e uma queda na taxa de crescimento do produto. Vamos lá. Ou seja, o produto no estado estacionário, ele depende de quê? Está aqui, ó. Taxa de poupança, do nível de tecnologia, da taxa de depreciação e da taxa de crescimento populacional e do alfa. Ou seja, elasticidade do produto em relação ao estoque de capital. Repara, se você aumentar a taxa de crescimento populacional, dá para ver que o PIB per capita fica menor. Ah, mas por quê? Aí é outra história, mas primeiro acerta a questão. Tá? Enfim, depois você pensa direitinho em casa, enfim, né? Uma boa justificativa. Qual é a boa justificativa? Por que isso aqui acontece? Né? O aumento da taxa de crescimento populacional, quando você está em equilíbrio, né, ela faz com que o investimento fique menor que a depreciação mais o crescimento populacional. Então, consequentemente, você vai migrar, né, para um estoque de capital em estado estacionário menor. E, consequentemente, para um PIB per capita menor. Ou seja, se a taxa de crescimento subir de 2 para 3 pontos percentuais, e você mantiver o mesmo nível de investimento, você vai arrumar para um estado estacionário onde o estoque de capital per capita é menor e o PIB per capita é menor também. Então, consequentemente, né? Ou seja, aumento na renda per capita. Opa, peraí. Ah, mas é queda. É por isso, eu estou fazendo com aumento aqui, igual um tonto, né? Bom, só mudar o raciocínio, né? Queda na taxa de crescimento populacional, né? Ou seja, aumento da renda per capita. Aí, verdadeiro, né? Ou seja, queda na taxa de crescimento populacional, consequentemente, você vai ficar com um investimento maior que a depreciação e o crescimento populacional. Consequentemente, isso vai te levar para um estoque de capital em estado estacionário maior e um PIB per capita mais elevado, né? Então, ó, redução da taxa de crescimento populacional, aumento do estoque de capital per capita e do PIB per capita. Verdadeiro até aí. Agora, né? E há uma queda na taxa de crescimento do produto, né? Queda na taxa de crescimento do produto, né? Vamos lá, né? Ou seja,
y ponto sobre y, né? Ou seja, é igual a n, não é isso? Em qualquer estado estacionário, conforme a gente viu, tá? Ou seja, no modelo de solo sem tecnologia, o produto cresce a taxa n. Então, se você reduzir a taxa de crescimento populacional, o PIB vai crescer uma taxa mais baixa. Verdadeiro, né? Então, ou seja, uma coisa é o nível das variáveis, o tamanho do estoque de capital, 10 unidades, 20 unidades, o tamanho do PIB per capita, 30, 40, 50. Outra coisa é a taxa de crescimento. As taxas de crescimento são sempre iguais no estado estacionário. E a gente sabe quais são em cada caso, né? Agora, o tamanho do estoque de capital per capita, do PIB per capita, isso depende de uma série de variáveis. Olha para a equação de equilíbrio do modelo de solo antes de responder, né? Então, tá lá. Depois, vamos ver o que temos aqui. Se uma economia opera com capital superior àquele previsto pela regra de ouro, uma queda na taxa de poupança determinará níveis de consumo superiores ao original, tanto no curto prazo quanto no longo prazo. Está vendo? A gente fez essa dinâmica de transição todinha. Suponha que o estoque de capital em estado estacionário seja maior que aquele que determina a regra de ouro. Você está com um estoque de capital em estado estacionário excessivo, né? Consequentemente, o que você teria que fazer para migrar para um estado estacionário onde o consumo per capita fosse maior? Reduzir o estoque de capital per capita. Mas como é que você faz para reduzir o estoque de capital per capita, né? Aumenta o consumo, reduz a poupança. Então, o consumo aumentaria no curto prazo. E conforme você fosse migrando para um estoque de capital per capita menor, né? Esse estoque de capital per capita menor do que você tem hoje, né? Estaria aumentando o consumo ao longo do tempo. Então, consequentemente, é aquela história, né? Estamos na zona de ineficiência dinâmica, conhecida assim como eu disse para vocês. Ou seja, quando o estoque de capital per capita é menor que o estoque de capital que determina a regra de ouro, você tem um trade-off ali entre curto prazo e longo prazo, pensando na maximização do consumo. Consumir menos hoje, poupar mais para aumentar o estoque de capital e aumentar o consumo. É o caso onde a produtividade marginal do capital é maior do que a taxa de depreciação e o crescimento populacional. Agora, quando você tem um estoque de capital que supera aquele determinado pela regra de ouro, não tem dilema nenhum, você não tem o que estar fazendo nesse lugar. Porque você poderia reduzir a poupança e, consequentemente, aumentar o consumo hoje, tá? E isso te levaria para um estoque de capital em estado estacionário menor, mas com um nível de consumo mais elevado. Você aumentaria o consumo no presente e no futuro, né? A gente fez tudo isso aqui, né? Então, aqui, novamente, uma questão exemplar sobre aquilo que eu vivo dizendo para vocês. Aprender a fazer todas as coisas direito é a coisa mais importante nesse momento. Porque depois, quando chega na hora da prova, você lê uma questão como essa, você diz assim, é óbvio que isso é verdadeiro, eu já fiz. Está na minha cabeça, eu sei como é que esse negócio funciona, né? Ao invés de tentar arrumar um jeito de resolver essa questão ali. Então, aquela história, conforme a gente viu, se o estoque de capital em estado estacionário é maior que aquele que determina a regra de ouro, você teria que reduzi-lo para aumentar o consumo. Ou seja, você teria que aumentar o consumo hoje, né? E isso aumentaria o consumo no futuro conforme você migrasse para um estado estacionário, um estoque de capital menor, mas que te daria um nível de consumo mais elevado, né? Então, fizemos isso. Questão 12, que é a questão 10 de 2002. Indique se as proposições são falsas ou verdadeiras. Em uma economia que se encontra num ponto acima do estado estacionário, né, o investimento... Ah, mas nota só, não é a regra de ouro, né? Ele está dizendo genericamente aqui. Ó. Em uma economia que se encontra num ponto acima do estado estacionário, o investimento supera a depreciação do estoque de capital. Não, não é isso, não é o contrário. Ou seja, no estado estacionário, o investimento é igual à depreciação. Se você está acima do estado estacionário, consequentemente, né, a depreciação é maior do que o investimento. E exatamente por conta disso, o investimento líquido vai ser negativo. O estoque de capital per capita vai estar diminuindo. Você vai estar migrando para o estado estacionário, com a queda no estoque de capital per capita, né? Então, está lá. Se o capital atinge o nível definido pela regra de ouro, o consumo per capita no estado estacionário é máximo. Definição. A gente fez muito mais coisas com isso aqui do que simplesmente o que está nessa afirmação aqui, né? Considere dois países para os quais os parâmetros definem o mesmo estado estacionário. Olha lá, já sei até onde ele vai chegar com isso aqui. Considere duas economias cujos parâmetros são os mesmos, que definem o estado estacionário. Mesma taxa de poupança, mesmo ar, ou seja, tecnologia, mesma taxa de depreciação, mesmo crescimento populacional. Todos eles estão migrando para o mesmo estado estacionário. Logo, o país mais pobre, que consequentemente está mais distante do estado estacionário, e que é o mesmo para ambos, vai crescer mais rápido. É a ideia de convergência absoluta, né? Então, segundo o modelo de solo, o país mais pobre tenderá a crescer mais rapidamente que o mais rico. Verdadeiro. Né? Então, consequentemente, quando ele começou a contar essa história, fixando os parâmetros que definem o estado estacionário, né, e que são iguais para ambos os países, já sei onde ele quer chegar, né? Ou seja, na ideia de convergência absoluta, né? Então, tá lá. Tudo que a gente viu sobre isso aqui, que é o que prevê, né, o modelo de solo. Lembra que a gente tem uma ajustada nisso pensando na possibilidade de convergência condicional relativa, que é a que funciona na prática empiricamente, né? Ou seja, os países tendem a crescer mais rápido quanto mais distantes eles estão do seu estado estacionário. E os estados estacionários podem ser completamente diferentes. Tem países cuja taxa de poupança é 40% do PIB. Tem países cuja taxa de poupança é 5% do PIB. Tem uma diferença entre eles, tá? Ou seja, para ficar só nessa, tá? Enfim. Então, com isso, o que a gente fez? A gente matou
esses exercícios, né? Ou seja, que envolvem fundamentalmente o modelo neoclássico de crescimento, modelo de solo, né? E aí o próximo passo, na verdade, qual é? Vamos começar a ver aqui a ideia de crescimento endógeno, né? Conforme eu tinha dito para vocês, a gente não vai conseguir fazer todas as coisas possíveis e imaginárias sobre modelo de crescimento endógeno. Na verdade, eu vou comentar com vocês, tem assim, muita coisa sobre isso, muita possibilidade de variação. A gente vai pegar, na verdade, as coisas principais sobre isso aqui, que permitem que a gente pegue as questões da Ambec e resolva. Essa aí é a questão. Se a gente conseguir fazer isso, tá de bom tamanho. Apareceu questão, eu sei resolver, sei que a resposta é essa, etc. e tal. E aí, depois, para as pessoas que se interessarem um pouco mais por essa parte, né, intrigante sobre crescimento econômico, né, depois lá no mestrado e doutorado, ou seja, vão caminhar nessa direção, vão fazer algumas coisas associadas a esse tipo de coisa, tá? Enfim, então na próxima, né, vamos ver crescimento endógeno, basicamente com duas vertentes importantes, ou seja, externalidade do capital, né, ou seja, e introdução de capital humano gerando crescimento endógeno, né, utilizando a ideia que está contida ali no modelo de Homer, com algumas adaptações que estão feitas lá no livro do Charles Jones para simplificar o artigo do Homer de 1990, que é bem pesado, a questão é essa, né? Então, consequentemente, na próxima, faremos isso. Bons estudos a todos. Alunos, professor Antônio Carlos Assunção, de volta. Vamos dar sequência ao nosso curso de macroeconomia preparatória para a prova da Ampec. Bom, na sessão anterior, o que a gente viu? A gente começou a observar algumas coisas relativas a modelos de crescimento endógeno, né? Duas vertentes, né, com as quais a gente vai trabalhar aqui, né? Basicamente, crescimento endógeno via externalidade, que foi o que a gente fez, né? Baseado no modelo de Homer, né, com o artigo 1986, que a gente viu, inclusive, né, que é um caso particular desse modelo, o modelo AK, por onde a gente começou, externalidade do capital. E depois, a gente vai ver ainda, né, o modelo de Homer, na verdade, com a introdução de capital humano, né? Então, a outra vertente, ou seja, para a geração de crescimento endógeno. Agora, para não acumular muita coisa, e também para vocês perceberem que, no caso do modelo de Homer com pesquisa e desenvolvimento, né, ou seja, progresso tecnológico, você tem pouquíssimas perguntas na Ambec, principalmente porque ele é um pouco mais sofisticado na resolução, né? A gente vai passar aqui para os exercícios que tem lá no final e fazer uma série de exercícios com o que a gente viu até agora. Alguma coisa sobre crescimento econômico que fuja um pouco do modelo de Solow, né? E aí a gente tem vários exercícios aqui sobre crescimento econômico que fogem um pouco do que a gente fez ali com o modelo de Solow. E aí depois a gente faz, por último, né, o modelo lá do Homer, né, com a pesquisa e desenvolvimento, né, ou seja, com a endogeneização, né, da decisão de investir, né, em pesquisa e desenvolvimento, e depois a gente faz alguns exercícios sobre isso. Na verdade, que eu me lembre, formalmente, tem um exercício sobre isso que caiu na Ampec, não vou lembrar exatamente o ano, mas a gente vai fazer todo ele aqui. Então, repara, questão número 1, tá, que é a questão 13 de 2017. Vamos lá. O modelo AK é compatível com uma tecnologia do tipo Learning by Doing, né? Ou seja, a aprendizagem na prática, né? Como a gente viu, é exatamente isso, né? Então, ou seja, o modelo AK, na verdade, é um modelo que gera crescimento contínuo, ou seja, do PIB per capita, sem a necessidade de que alguma variável cresça exogenamente, como é o caso do modelo de Solow. Por isso, ou seja, é um modelo de crescimento endógeno, né? E basicamente, como isso acontece, né? Trabalhando com uma função de produção linear no capital. Ah, e por que que isso acontece? Qual é a argumentação? Externalidade do capital. Quando uma firma investe e adquire mais capital, né, consequentemente, ela transborda, por exemplo, conhecimento para as outras firmas. Então, a produtividade marginal pode ser decrescente para uma firma, sem que necessariamente seja decrescente para o conjunto da sociedade, via externalidade do capital, via aprendizagem, né? Então, correto, né? Então, exatamente o que eu disse aparece aqui. Agora, só repara o seguinte: no caso do exercício, eu boto esse texto todo na solução, mas isso é exatamente o que a gente viu quando a gente passou por lá, né? Não tem lá muita diferença. Na questão número 2 aqui, é a questão número 5 de 2016. Repara que de vez em quando você pula alguns itens, porque na verdade de vez em quando tem esse problema na prova da Ampec, né? Ou seja, você tem uma questão onde você tem um item que é sobre solo, que a gente já fez lá atrás, um outro item que é sobre outra coisa, um outro item que é, sei lá, sobre modelo de crescimento endógeno, alguma coisa assim, enfim, alguma coisa que a gente ainda não fez, né? Então, o item 0 aqui, considera o modelo de solo ampliado com educação. Aí você fala, caramba, mas peraí, o que é o modelo de solo ampliado com educação? A princípio, eu estou imaginando o seguinte, né? Ou seja, é aquela versão lá, né, do Mankiw, Romer, Weil, né, de 1992, testada ali empiricamente, enfim, que a gente fez, né? E por isso a gente fez. Eu sei que tem questões sobre isso aqui. Então, considera o modelo de solo ampliado com educação. No longo prazo, o produto per capita depende tanto da taxa de poupança quanto do tempo destinado à acumulação de capital humano. Não foi exatamente isso que a gente viu? Ou seja, colocando uma restrição de tempo, lembra? Em 92, você publicou esse artigo, né, o MRW, como eu disse para vocês, e é simplesmente uma evidência empírica do funcionamento do modelo de Solow, né, para explicar diferença de renda per capita entre os países, considerando, né, adicionalmente, todas as outras explicações mantidas, adicionalmente o diferencial de nível de educação, ou seja, entre os países, né? Ou seja, e concluíram ali que isso gerava, né, enfim, uma boa explicação para o diferencial de renda per capita entre os países, né? Segundo eles ali, ou seja, na publicação original, explicava basicamente 80% do diferencial de renda per capita entre os países. Depois, um pouco disso caiu por terra, como eu comentei com vocês, não é exatamente isso. Tem um poder de explicação, ou seja, bem razoável,
não aqueles 80%, né? Então, consequentemente, verdade, né? Quando as pessoas dedicam mais tempo, ou seja, a acumulação de capital humano, a economia se torna mais produtiva. No final das contas, é um nível educacional maior, um maior estoque de capital humano, né? Ou seja, tem a ver com um PIB per capita mais elevado, porque isso afeta a produtividade da mão de obra. Então, faz todo sentido, tá? Enfim, como a gente viu, ó, chegamos aqui, lembra? Depois de um longo e tenebroso inverno, derivando lá a equação que eles utilizaram, né? Repara, tirando esse último termo, como eu disse para vocês, é exatamente a explicação dada pelo modelo de solo. Simplesmente aqui, ó, apareceu uma nova variável, né? Ah, qual essa nova variável, né? Ou seja, o estoque de capital humano per capita para explicar o comportamento do PIB per capita, né? Enfim, então, correto, nada demais, né? Então, tudo que a gente viu no Mankiw-Romer-Weil. A taxa de crescimento contínua gerada nos modelos de crescimento endógeno depende de variáveis como a taxa de poupança e a taxa de gastos com educação. Vamos lá. O cara está misturando um monte de coisa aqui, né? Mas, repara, um monte de coisa não, duas, tá? Ou seja, eu exagerei agora, um monte, duas coisas, né? A taxa de crescimento contínua gerada nos modelos de crescimento endógeno depende de variáveis como a taxa de poupança, depende? Olha lá, no modelo AK, aumenta a taxa de poupança, não aumenta a taxa de crescimento da economia, como a gente acabou de ver? Sim. Então, é uma possibilidade de você gerar crescimento endógeno através de uma função de produção seja linear no capital. Nesse caso, a taxa de crescimento depende do tamanho da taxa de poupança, correto, né? E a taxa de gastos com educação, né? A gente não vai fazer todo um modelo desse tipo, mas a questão é, quando as pessoas gastam mais tempo acumulando habilidades, ou então, tudo mais constante, o aumento dos gastos com educação, quando eu digo tudo mais constante, né? É, mantendo a qualidade, enfim, né? Isso, na verdade, proporcionaria um estoque de capital humano mais elevado. E, consequentemente, isso tem a ver, ou seja, com o PIB per capita mais alto. Então, assim, a princípio, esse negócio aqui é verdadeiro, né? No caso dessa questão, são citadas duas possibilidades de crescimento gerado endogenamente, gasto com educação e tamanho da taxa de poupança, né? Como eu disse para vocês, existem várias vertentes, ou seja, de modelos de crescimento endógeno, onde você faz várias dessas coisas. A gente está vendo especificamente, ou seja, basicamente dois casos, externalidade do capital, e ainda vamos ver, né? Ou seja, a tecnologia, pesquisa e desenvolvimento, né? Mas não é difícil perceber que você também pode fazer isso aqui, ou seja, com educação de maneira formal, tá? Enfim. No caso de gastos com educação, Lucas, 1988, eu também deixo todos esses artigos que eu cito, eu deixo lá no meu site para vocês darem uma olhada, né? É a referência inicial para se fazer esse tipo de coisa, né? Para se pensar nesse tipo de coisa. No segundo caso, taxa de poupança é o modelo AK, que a gente manuseou aqui um bocado, né? No item 2, uma economia que sustenta uma taxa mais elevada de progresso tecnológico ultrapassará, em última instância, todas as outras economias. Bom, a princípio, tudo mais constante e verdadeiro. Eu não gosto muito dessas frases que são muito abertas, né? Mas aqui você está pensando numa coisa do tipo, né? Olha só, né? A partir do momento que você tem uma taxa mais elevada de progresso tecnológico, como isso impacta no comportamento da taxa de crescimento, PIB per capita, né? Então, ou seja, com esse comportamento, né? Você vai tirando a diferença dos países que são mais ricos que você. Em algum momento, é bem possível que você os ultrapasse. A questão é essa. Apesar de ser uma questão muito aberta. Então, ceteris paribus, a afirmação é verdadeira. Tá? Ou seja, a princípio eu boto verdadeiro nesse negócio, mas nota, tem outros fatores que são importantes, a questão é essa. Né? Mas ele está focando no nosso tradicional G de A, não importando porque que ele cresce mais rápido. Né? Então, está lá. Depois, 3. Empiricamente, a proteção dos direitos de propriedade tem baixa correlação com o nível do PIB per capita, ou seja, dos países. Né? Isso aqui é falso, a gente vai ver melhor, no modelo de Homer, né? Mas, ou seja, de pesquisa e desenvolvimento, mas a ideia é pura e simplesmente o seguinte, né, que eu já comentei com vocês, antes de formalizar o modelo de Homer, né? Quem é que iria investir no desenvolvimento de um novo produto se não conseguisse patenteá-lo a ponto de recuperar o investimento feito? Ou seja, se você tivesse uma garantia de apropriabilidade dos recursos. Ninguém. É tão simples quanto isso. Eu não vou gastar 10 anos na minha vida estudando, pesquisando para desenvolver um produto, ou seja, se no outro dia todo mundo pode copiar. Gastando um dinheirão para desenvolver um produto, se no outro dia todo mundo puder copiar. Isso não faz o menor sentido, né? Então, consequentemente, ou seja, direito de propriedade é importante nesse sentido, né? Ou seja, possibilidade de apropriabilidade, né, dos resultados por conta da sua pesquisa, por conta do desenvolvimento, do tempo que você gastou, do dinheiro que você jogou ali para desenvolver, ou seja, um produto, qualquer que seja, né? As atividades de pesquisa e desenvolvimento, né, elas envolvem um custo fixo extremamente elevado. E depois que você faz a descoberta do produto, no preço do produto, não pode ter somente o custo marginal. Na verdade, tem que estar alguma coisa acima disso, por isso é um mercado de concorrência imperfeita, para você recuperar o investimento inicial feito, senão as pessoas não vão fazer. Né? Então, gastos com pesquisa e desenvolvimento depende basicamente de duas coisas. Né? Fertilidade do processo de pesquisa e apropriabilidade. Apropriabilidade, né, é garantia de direito de propriedade. Né? Quer dizer, e no caso de fertilidade, né, é como os gastos em pesquisa e desenvolvimento produzem, né, de maneira mais efetiva ou menos efetiva, né, novas ideias e novos produtos. Né? Você pode gastar muito e gastar mal,
em qualquer situação, você pode gastar um pouco menos e gastar muito bem e ter um resultado melhor, enfim, né? Então, ou seja, tanto a fertilidade do processo de pesquisa, que depende de uma série de fatores, quanto a apropriabilidade dos resultados, ou seja, dessa pesquisa, né? Então, ou seja, a evidência empírica sugere uma forte correlação entre a renda per capita, né, e direito de propriedade, né? Então, consequentemente, a questão aqui não faz o menor sentido, a afirmação aqui não faz o menor sentido, né? Quatro, a acumulação de capital por si não é capaz de sustentar permanentemente o crescimento do produto per capita no modelo de solo. Assim, a gente viu que sim. Aumenta a taxa de poupança. Tá, converte para um novo estado estacionário. A partir dali, qual é a taxa de crescimento? GDA. Aumenta a taxa de poupança de novo. É, mas você não pode aumentar a taxa de poupança indefinidamente. Então, consequentemente, a acumulação de capital por si só não é o que faz com que a taxa de crescimento do PIB per capita seja sistematicamente maior. E isso a gente viu no modelo de solo, né? Olha lá, questão número 3, que é a 14 de 2016. Olha que beleza, né? E aqui vocês vão ver por que, invariavelmente, eu faço questão de fazer as contas. Porque, olha só. Aqui, na verdade, não tem intuição, não tem conversa, não tem coisa nenhuma. É uma questão inteira onde, na verdade, você tem que ir lá e calcule o resultado, né? Então, olha só. Considera um modelo de crescimento de solo em que capital humano é incorporado na forma de qualificação de acordo com as equações abaixo. Consequentemente, o que é isso? Modelo de solo para a introdução de capital humano do jeito que fizeram Mank e Romeu e Weil. E é por isso que a gente fez todas as contas, porque agora a gente vai precisar delas, né? Porque se a gente não tiver feito aquilo, se a gente não tivesse feito aquilo, nós não saberíamos nem como começar a fazer esse troço aqui. Então, olha lá. YT, produto, né? Ou seja, vou esconder aqui os indicadores de tempo, tá? Quando for possível. É igual a K elevado a 1 terço, a H elevado a 2 terços, né? Onde as variáveis, tá, são aquelas mesmas que a gente definiu. H é a quantidade de trabalho qualificado, A é o estado da tecnologia, tá? Ou seja, equação aqui, né, ou seja, de movimento de H, né, exponencial de 0,2 mi, né, exatamente do mesmo jeito que a gente fez. Lembra do que é esse 0,2 aqui? Ou seja, o que é esse 0,2? Na verdade, ele está te dizendo qual é o impacto sobre o trabalho qualificado, né, do indivíduo, por exemplo, despender uma hora menos de trabalho, consequentemente, uma hora mais, ou seja, em qualificações. Lembra aquela nossa restrição de tempo, tá? Vezes LT, em que LT é a quantidade de trabalho não qualificado e mi, tá vendo? Que eu chamei lá atrás de U, ele está chamando aqui de mi, né? É a fração da dotação de tempo que os trabalhadores gastam para se qualificar, né? Dado que mi é igual a 0,2 e A0 é igual a 1, a taxa de poupança é igual a 0,06, ele está te dando isso como informação, e as taxas de crescimento populacional, de depreciação do capital e progresso técnico são todas iguais a 0,02, então, tudo isso é 0,02, tá? Você só vê separado, né? Do capital de progresso técnico, são todas iguais, separadamente iguais a 0,02, cada uma. Determine um instante de tempo T, no qual ln de yt é igual a 1, sendo yt o produto por trabalhador no estado estacionário. Olha que beleza. Né? Então, isso aqui é conta pura, né? Vai ter que meter a mão na massa e fazer exatamente aquela conta ali. Então, vamos lá, né? A gente vai ver que a resposta é 48, tá? Ou seja, daqui a 48 períodos, né, ln de yt vai ser igual a 1, tá? Como você não tem uma planilha para fazer essas contas, consequentemente, você vai ter que encontrar uma outra maneira de fazer, tá? Lembra que no item zero da questão número 2, a gente viu que é possível a incorporação, né, do capital humano no modelo de solo, como fizeram MRW, Mank e Romeu e Weil, né? Ou seja, lá em 1992, a gente fez exatamente isso aqui. Nesse caso, tá vendo? Temos esta função aqui de produção, onde H é a mão de obra qualificada, né? Ou seja, as pessoas vão se qualificando, você vai tendo cada vez mais mão de obra qualificada, quando elas abrem mão, né, ou seja, de trabalho, essa é a restrição de tempo, né, trabalham menos e vão atrás de mais qualificação, na medida que psi, tá? Enfim, você tem ali AT, né, que é a tecnologia, que cresce a taxa GDA, ou seja, AT igual a zero, exponencial de GT, né, ou seja, aqui eu poderia colocar GDA, estou colocando só G, né, aliás, eu acho que ele colocou assim também, né, ou seja, é a taxa de crescimento, ou seja, da tecnologia, né, consequentemente, substituindo isso aqui dentro, tá vendo? Ou seja, como A anda ao longo do tempo, como H anda ao longo do tempo. Tá aqui, né? Então, consequentemente, ó, A0, ali, ó, é GT, né? Onde G é a taxa de crescimento, né? Ou seja, da tecnologia, né? HT, né? Ou seja, é psi, mi, LT. Tudo isso elevado a 1 sobre alfa, tá? Quer dizer, então tá lá. Onde alfa é igual a 1 terço, né? Ou seja, i, 1 menos alfa, consequentemente, 2 terços, né? E ele te diz que psi aqui, ou seja, é 0,2. Então, estou substituindo até agora os valores que ele me deu, né? A gente pode obter a versão per capita dividindo ambos os lados por LT. E eu vou precisar disso, porque ele quer, ou seja, o comportamento PIB per capita, né? E lembrando que A0, segundo ele, é igual a 1. Então, você está partindo, né, ou seja, de um estoque inicial de tecnologia que é igual a 1, tá? Então, ou seja, como A0 é igual a 1, vou colocar 1 aqui, né? Ou seja, e vou dividir ambos os lados por L, né? Por LT, né? Ou seja, para obter a versão per capita, né? Consequentemente, repara, né, nesse caso, Y sobre L, você vai ter já o produto per capita aqui, né? E aqui é um termo só, né? Eu vou estar dividindo, ou seja, tudo por L. Consequentemente, repara, aqui na verdade eu vou ficar com L sobre L, então esse termo aqui, ou seja, ele vai desaparecer. E aqui K sobre L, é o estoque de capital per capita. Tá vendo? Né? Então, só coloquei aqui a versão per capita. Agora, consequentemente, o que eu vou ter que fazer ali, né? Ou seja, aplicar log.
E depois, ó, botar os valores ali, né, para encontrar o valor de T. Então, consequentemente, ó, repara, basicamente, por que que eu estou aplicando o log ali? Nesse caso, vai, né? Infelizmente, quando eu faço essas perguntas no vídeo, vocês não podem me responder. É porque, repara, o cara quer saber um instante de tempo. É isso que ele está perguntando. Daqui a quanto tempo, quantos períodos o PIB per capita, LN do PIB per capita vai ser tanto? Então, primeiro que eu já preciso calcular LN do PIB. E segundo, que repara só, T está aqui em cima, exponencial de GT. Então, eu vou linearizar esse troço. Por isso que eu estou aplicando log ali. Então, LN de Y, né? Ou seja, um terço, né? LN de K, né? Dois terços, né? E aí você aplica log aqui dentro, ó. GT LN de E, que é 1, tá? Ou seja, mais, né? 0,2 mi, né? LN de E, que é igual a 1. Então, consequentemente, ó, agora ficou miudinha a equação, né? Tá ela aqui repetida, né? Ou seja, como mi é igual a 0,2, g é igual a 0,02, né? Quer dizer, e ln de yt, né, é igual a 1, né? Então, vou substituir esses valores aqui e, consequentemente, calcular o valor de t. Ou seja, 0,04t dividido por 3, né? Ou seja, você vai ter aqui 0,08, né, dividido por 3, menos 1 terço, mais 1, t é igual a 48. Ou seja, né, o que você está dizendo ali é o seguinte, né? Sob essas condições, cadê? O log do produto por trabalhador no estado estacionário daqui a 40 períodos, ele vai crescendo ao longo do tempo, né? Ou seja, ele vai ser igual a 1 daqui a 48 períodos. É isso que você... Opa, peraí que eu estou voltando, né? Foi isso que você calculou aqui. Em que período de tempo, né? Ou seja, sendo T, né? Ou seja, em que período de tempo, né? O log do produto per capita vai ser igual a 1. Tá vendo? Então, forcei ln do PIB per capita igual a 1, né? E calculei, ou seja, em qual período isso vai acontecer, daqui a 48 períodos. Né? Repara que se você não tivesse aplicado o log aqui, você não teria conseguido calcular esse troço de jeito nenhum. Não ia dar para você calcular T no braço, mesmo assim, quando você calculasse, você ia ter o valor do PIB per capita, e não do logaritmo do PIB per capita. Ele quer o valor do logaritmo do PIB per capita. Ele já imaginou que a conta teria que ser feita desse jeito. Né? Então, repara, é uma questão totalmente braçal. Né? Um ponto. Porque a questão inteira é para você responder isso aqui. O item 4. Não, item 4 não. Questão 4. Que na verdade é a 7 de 2004. Classifica as afirmativas como verdadeiras ou falsas. Nos modelos de crescimento endógeno, né, ou os modelos de crescimento endógeno consideram o volume de poupança externa entrando no país como promotor fundamental do seu crescimento. Não, a gente não diz nada, ou seja, com relação a isso aqui. Não, então, o aumento da taxa de poupança, seja o que for, doméstica, externa, se a economia fosse aberta, né, no caso do modelo AK, aumenta a taxa de crescimento. A gente não fez esse tipo de distinção. Então, não vai ficar inventando. Falso, né? Os modelos de crescimento endógeno consideram a explicação do processo de acumulação de capital humano e do conhecimento como parte do modelo. Verdadeiro. Essa é a ideia. Você endogeniza essas decisões e coloca para dentro do modelo. E a gente vai ver isso aqui melhor no caso do modelo de Homer. Decisões, ou seja, de investimento em pesquisa e desenvolvimento, consequentemente, né, que gerem, né, uma tecnologia mais avançada, que gerem, ou seja, uma taxa de crescimento mais elevada, né? Ou seja, Lucas 1988, ou seja, e Homer 1990. Esses a gente vai ter que ver com mais rigor. Eu só citei para vocês. Esses não, né? Só o modelo de Homer 1990. Questão número 15 de 2014, que aqui é a minha 5, né? Seja uma função de produção da economia dada por Y igual a K, modelo AK. Tá vendo? Olha só. Se você não viu isso aqui, consequentemente, você não vai fazer essa questão. E, ó, é uma questão numérica, né? Deixa eu ver aqui, ó, numérica, né? Ou seja, que é a taxa de crescimento do produto em termos percentuais ao ano. Se você já viu isso aqui do jeito que a gente viu, você resolve isso aqui rapidamente. E facilmente. Que lembra, o modelo AK talvez seja mais difícil de entender por que a tecnologia AK funciona desse jeito. Mas a forma de resolver é muito simples, né? Então, nota. Onde A é a tecnologia, tá? Constante. K é uma medida ampla do estoque de capital, inclui capital físico e humano, exatamente o que a gente viu, nada diferente. Nessa economia, a taxa de poupança é 20% ao ano, a população é constante, então não tem crescimento populacional. Então, o crescimento per capita é igual ao crescimento total. O nível de tecnologia A inicialmente é 0,4 e a taxa de depreciação é zero. Calcule a taxa de crescimento do produto em termos percentuais ao ano. Cara, o cara fez tudo para facilitar suas contas. Né? Então, vamos lá, a gente vai ver que a resposta é 8. Né? Lembra, se a tecnologia AK, se você não lembra do resultado, o que que você vai fazer? Se essa é a função de produção, coloca na equação dinâmica de solo. Investimento, que é SY, uma fração do produto, né? Menos N mais delta K. Simplesmente, ó, N pode ser zero, delta pode ser igual a zero, o que ele quiser. Né? Mas você tem uma versão genérica disso aqui. Né? Taxa de crescimento, divide por K. Aí você vai ter a taxa de crescimento do estoque de capital. Onde a função de produção, Y aqui, tá vendo? É AK. Então, consequentemente, né? Ou seja, onde é que a gente chegou aqui? Se Y é igual a K, dividido, né? Ou seja, por K, na verdade, isso aqui vai ser simplesmente SA, a taxa de investimento. Então, a variação do estoque de capital ao longo do tempo, a taxa de crescimento, é SA menos N mais delta, né? Sem crescimento populacional, SA menos delta. Agora, repara, nesse caso especificamente, a taxa de crescimento populacional é zero, ele está dizendo, né? E a depreciação é igual a zero.
Então, consequentemente, é você multiplicar a taxa de poupança pelo valor de A, 0,08%. Tanto o estoque de capital per capita, quanto o estoque de capital total, quanto o PIB per capita, crescem uma taxa de 8%. 8 é a resposta, né? É claro que se você lembrasse disso aqui, você conseguiria fazer de cabeça, rapidamente, sem ter que refazer essas contas todas, né? Então, o modelo AK, ele é fácil de manusear. Não dá para deixar de fazer uma questão sobre o modelo AK. Calcule a taxa de crescimento, pô, né? É uma multiplicação e uma subtração. Vamos lá. A 6, que é a questão 11 da prova de 2012. Considere uma economia com função de produção dada por C, que multiplica K elevado a alfa, que multiplica L elevado a 1 menos alfa. Repara, né? C aqui, né, é uma constante, que representa o nível tecnológico da economia, né? Então, simplesmente, ó, ao invés de ele estar chamando isso aqui de A, ele está chamando isso aqui de C, tá? É isso que deve ser notado. Não, tem uma Cobb-Douglas tradicional, onde você tem aqui, ó, C, o nível da tecnologia, que a gente vinha chamando de A. Agora, olha o que que ele diz, dado o nível tecnológico C. Este, porém, depende dos níveis agregados de K e L. Então, ele colocou a tecnologia aqui como sendo função da quantidade de capital e trabalho. Está vendo? C, a tecnologia, é função, tá vendo, das quantidades de capital e trabalho, em que A é uma constante positiva e beta é um parâmetro. Ou seja, quanto maior o estoque de capital, quanto maior a força de trabalho, isso afeta, né? Ou seja, a tecnologia da economia, né? A equação de acumulação de capital na economia, nossa tradicional, ou seja, SY menos DK, em que D é a taxa de depreciação do capital. Agora vamos ver o que que ele quer, né? Se beta é igual a 1 e alfa estiver entre 0 e 1, a taxa de crescimento de K é uma função crescente de L. É uma função de produção que você não conhece, né? Então, consequentemente, só tem um jeito de você responder. Fazer a álgebra e ver se isso aqui é verdade ou não. Então, vamos lá. A gente vai ver que é verdadeiro. Repara, você tem a função de produção, tá? Onde C é o nível de tecnologia, o nosso antigo A, né? Como a gente estava chamando. Agora, esse nível de tecnologia, tá vendo? Ele é função do estoque de capital e da força de trabalho. Então, consequentemente, o que que você vai ter que fazer? Adivinha, né? Ou seja, pega isso e substitui aqui. Você endogeneizou a tecnologia, dizendo que ela depende do capital e do trabalho. Joga aqui para dentro. Então, consequentemente, ó, a conta pode não ser a coisa mais bonita do mundo, mas eu sei o que que eu tenho que fazer, né? Então, consequentemente, ó, AK elevado a 1 menos alfa, L elevado a beta menos 1. Isso aqui é o C. E depois é uma Cobb-Douglas, né? K elevado a alfa, L elevado a 1 menos alfa. E repara, não é difícil de você manusear esse troço aqui, né? Porque você tem K e L, né? Então, ou seja, K, mantendo a base, somando os expoentes, né? K elevado a 1 menos alfa, mais alfa. Então, é K elevado a 1, tá? Ou seja, L elevado a beta menos 1, né? Elevado a 1 menos alfa. Então, você vai cortar o 1 com 1, né? E, consequentemente, ou seja, aqui, né? Você vai ter, peraí, L, beta. Ah, porque ele diz que beta é igual a 1, tá vendo? Então, ou seja, beta é igual a 1, né? Então, consequentemente, ou seja, L elevado a 1 menos alfa. Nesse item especificamente. Então, aquela é a função de produção, tá? Ou seja, consequentemente, dividindo aqui por K, Y, né? Ou seja, relativamente a K, a relação produto-capital é dada por A elevado a L, né? Ou seja, A L elevado a 1 menos alfa, né? Assim, a equação dinâmica de capital, né? Ou seja, é dada por variação do estoque de capital total, S, né? YK menos delta K. Aqui eu usei delta ao invés de D, né? Como a função de produção é S, né? A função de produção é AL elevado a 1 menos alfa, consequentemente, o investimento é uma fração da renda, basta multiplicar isso aqui por S, né? Então, ou seja, SY, como sempre, né? Ou seja, o investimento é uma fração da renda, né? Então, temos essa expressão que descreve a dinâmica, ou seja, do estoque de capital ao longo do tempo, né? Portanto, quanto maior, ou seja, a força de trabalho, maior vai ser a taxa de crescimento do estoque de capital, sim, nesse caso. Tá vendo? Eu não conseguia responder isso sem fazer as contas. Agora eu estou vendo. Repara, a variação do estoque de capital, a taxa de crescimento do estoque de capital, vai ser maior quando, né? Quanto menor a taxa de depreciação, quanto maior o A, quanto maior a taxa de poupança e quanto maior a força de trabalho.
Ah, mas por que que isso aconteceu? Porque nesse caso a força de trabalho impacta sobre a tecnologia, né? Que foi o que a gente fez lá no início. Se beta é igual a alfa, né? E alfa está entre 0 e 1, a taxa de crescimento de K independe de L. Né? Vamos lá. A gente já fez boa parte dessas contas aqui, ó. São as mesmas que a gente fez no item anterior. Simplesmente agora ele está dizendo que beta é igual a alfa. Né? Agora, repara que se beta for igual a alfa, ou seja, e não beta igual a 1, consequentemente, você cai aonde? Ou seja, todo número elevado a zero é igual a 1, consequentemente, você cai no modelo AK, né? Y é igual a K. Essa função se transforma numa função AK se você tiver alfa entre 0 e 1 e beta igual a alfa. Né? Bom, agora olha o que ele quer saber. A taxa de crescimento de K independe de L. É, no modelo AK, a taxa de crescimento de K independe de L. Lembra de que depende a taxa de crescimento? Da taxa de poupança do nível de tecnologia, né? Então, a equação dinâmica de acumulação de capital, ó, lembra? Modelo AK. SA menos delta. Sem crescimento populacional. Né? Tá lá. Independe do crescimento da força de trabalho. Transformei isso aqui, né? Que foi o que ele pediu. No modelo AK, que acontece quando beta é igual a alfa. Portanto, o crescimento do estoque de capital, nesse caso, independe de L. Se beta é igual a alfa, eu já vi que eu estou no modelo AK. A taxa de crescimento de Y depende da taxa de crescimento de L. Falso. Se você está no modelo AK, a taxa de crescimento, ou seja, do produto, do estoque de capital e do consumo, dependem de quê? Da taxa de poupança e do nível de tecnologia. Claro, vai ser reduzida quanto maior a taxa de depreciação. Ou vão ser reduzidas, né? Se beta é igual a alfa, de novo, ó, se beta é igual a alfa, onde é que eu estou? No modelo AK. Agora que eu já mapeei, eu vou resolver. A taxa de crescimento de Y por L, produto por trabalhador, depende da taxa de poupança. Verdadeiro, né? Não foi isso que a gente viu? Ou seja, o PIB per capita, né? Ou seja, ele vai ser maior quanto maior a taxa de poupança, assim como o PIB total, se você estiver no modelo AK. E aqui você está no modelo AK se alfa for igual a beta. Se beta é igual a 1, aí você volta para aquele do item zero, né? A taxa de crescimento de Y independe da taxa de crescimento de L. Falso, né? Isso aqui a gente já calculou, né? Enfim. Nesse caso, a taxa de crescimento de Y depende da taxa de crescimento de L e, a taxa de crescimento, e da taxa de crescimento de K. Né? Então, ou seja, eu acho que ele fez, não foi exatamente essa pergunta que ele fez no item zero? Ele repetiu aqui? A taxa de crescimento de Y independe da taxa de crescimento de L. Ah, ele perguntou sobre o estoque de capital, né? A taxa de crescimento do estoque de capital depende da quantidade de trabalho e, consequentemente, né, a taxa de crescimento do produto também, lá na zero, ele perguntou sobre o estoque de capital. Aqui ele está perguntando sobre o produto. Ambas dependem do tamanho da força de trabalho. É isso, né? Então, questão diferente. Questão 12 de 2011. Julgue as afirmativas abaixo a respeito dos modelos de crescimento. Modelo de solo sem progresso técnico, o aumento da taxa de depreciação do capital leva a economia para uma nova trajetória de crescimento equilibrado, na qual a taxa de retorno do capital é menor que no equilíbrio original. Falso. O estoque de capital per capita no estado estacionário, como a gente viu, ó, é dado por, já calculamos um monte de vezes, né? Consequentemente, o aumento da taxa de depreciação vai reduzir o estoque de capital no estado estacionário.
Como a produtividade marginal do capital é igual a R, a taxa de juros, né? Lembra? Solo, modelo de concorrência perfeita aqui, né? Consequentemente, com uma redução do estoque de capital, você aumenta a produtividade marginal do capital. E, consequentemente, né? Ou seja, aumenta a taxa de retorno do capital, ou seja, a taxa de juros. O argumento aqui qual é? No modelo de solo, a produtividade marginal do capital vai ser maior quanto menor o estoque de capital. Então, qualquer coisa que reduza o estoque de capital per capita, como o aumento da taxa de depreciação, vai aumentar, né, a produtividade marginal do capital, consequentemente, a taxa de juros. Né? Então, isso a gente viu lá atrás. No modelo de solo, se o estoque de capital por trabalhador se encontra acima do nível associado à regra de ouro, então o aumento da taxa de crescimento populacional pode aumentar, tudo mais constante, o nível de consumo per capita, dado que permite diminuir o estoque de capital por trabalhador. Falso, né? Repara, no modelo de solo, o estoque de capital em estado estacionário que maximiza o consumo, que é aquele associado à regra de ouro, ocorre quando a taxa de poupança é igual a alfa. E repara, olha o que ele está dizendo aqui, né? Se você se encontra acima, né, ou seja, do nível associado à regra de ouro, aumento do crescimento populacional pode aumentar o nível de consumo per capita, dado que permite diminuir o estoque de capital por trabalhador, né? Ou seja, se K é maior que K2 asteriscos, uma redução da taxa de poupança, né, faz com que a economia se aproxime do estoque de capital per capita, né, ou seja, que aumentaria o nível de consumo por trabalhador. Se bem que aqui ele falou de que... Peraí, vamos voltar aqui, peraí, que eu acho que eu devo ter feito alguma confusão aqui na leitura da questão. Opa! Né? O aumento da taxa de crescimento populacional pode aumentar, tudo mais constante, o nível de consumo per capita. Ah, peraí, fui eu que comi mosca aqui, tá? Vamos lá, vamos acertar esse negócio aqui, vamos acertar essa bagunça aqui, né? Ou seja, eu li aqui, aumento da taxa de poupança, assim eu pensei nesse negócio, depois eu vi aqui como é que eu resolvi esse troço. O aumento da taxa de crescimento populacional, né, reduz o estoque de capital em estado estacionário, né? Ou seja, reduz. Consequentemente, se você estiver acima da regra de ouro, né, isso vai te levar para um nível de consumo per capita mais elevado? Sim. Né? Então, consequentemente, ó, no modelo de solo, se o estoque de capital por trabalhador se encontra acima do nível definido pela regra de ouro, o aumento da taxa de crescimento populacional pode aumentar, tudo mais constante, nível de consumo per capita, né? Pois diminui o estoque de capital por trabalhador. É verdadeiro, tá? Eu não sei porque que eu coloquei falso aqui, mas, por favor, corrijam aí. Isso aqui é verdadeiro. Te leva para um estado estacionário onde o estoque de capital per capita é menor e como você está acima da regra de ouro, eu li errado. Eu li alterações na poupança, tanto que eu respondi aqui, ou seja, né? Com modificações na taxa de poupança, né? Então, consequentemente, está correto isso aqui, né? Então, tá lá. Considere o modelo de solo com progresso técnico, né, incrementador de trabalho, aumento de trabalho, na qual a economia se encontra numa trajetória de crescimento equilibrado, com taxa de poupança de 30%, taxa de depreciação de 3%, crescimento populacional de 2%, crescimento da produtividade de 5%, né, nosso GDA, logo a relação capital-produto na trajetória de crescimento equilibrada é igual a 3. Pergunta mais que tradicional, que a gente resolve sempre do mesmo jeito. Qual, né? Ou seja, equação dinâmica de solo. Todo o desenvolvimento dela que a gente já fez um monte de vezes. Para calcular o quê? A relação capital-produto. A relação capital-produto em termos de unidades de eficiência, tá vendo? Ou seja, vai dar 0,3, que é a poupança, e aqui, ó, 0,03, mais 0,02, mais 0,05, né? Que é GDA, a 0,02, né? A taxa de crescimento, né, populacional, e a depreciação 0,03.
Então, a relação capital-produto é igual a 3. Ou seja, o produto é 3 vezes maior do que o estoque de capital. E isso, na verdade, tanto em termos de unidade de eficiência, quanto em termos per capita, quanto em termos totais. E é isso que ele quer saber, né? Ou seja, nesse caso, a relação capital-produto na trajetória de crescimento equilibrado é igual a 3. Uma outra maneira de você fazer isso aqui seria calcular o estoque de capital, né, no estado estacionário, né, por unidade de eficiência, calcular o produto por unidade de eficiência, se bem que aqui não daria para fazer desse jeito não, porque você não tem a função de produção. Nesse caso, você teria que fazer desse jeito mesmo. Se você tivesse a função de produção, você poderia calcular o estoque de capital no estado estacionário, e aí jogar na função de produção, calcular o produto no estado estacionário, fazer a razão entre os dois. Nesse caso, como você não tem a função de produção, ou tem? Lá no enunciado você tem? Não, também não tem no enunciado nem no item, né? Então, consequentemente, não daria para fazer desse jeito, não. Tá? Você teria que realmente, ó, puxar o Y aqui para baixo e fazer as contas diretamente, né? É a única maneira de você fazer isso aqui. Agora, se tiver essa função de produção, aí dava para calcular o produto, o estoque de capital, o produto, e, consequentemente, depois fazer a razão entre eles, que dá igual a 3, né? Considere o modelo básico de crescimento endógeno com função de produção AK, olha lá, Y igual a 0,5K, em que Y é o produto, K é o estoque de capital da economia, e a taxa de depreciação do capital é 5% ao ano. Logo, qualquer taxa de poupança superior a 10 gera taxas positivas de crescimento do produto no longo prazo. Vamos ver, né? Ou seja, taxa de crescimento no modelo AK, lembra? Se não lembra, vai ter que fazer, né? Produto, né? Ou seja, cresce a taxa SA menos delta, né? Ou seja, logo para que a taxa de crescimento, né, seja positiva, consequentemente, né, ou seja, SA tem que ser maior, né, do que delta. Ou seja, S tem que ser maior, ou seja, do que delta sobre A. Né? Consequentemente, né, ou seja, S, né, tem que ser maior do que 5% sobre 0,5. Ou seja, a taxa de poupança deve ser maior do que 10%. Aqui, se a taxa de poupança for maior do que 10%, né, ou seja, consequentemente, né, a taxa de crescimento vai ser permanentemente positiva. Ele só está fazendo a pergunta de um jeito diferente, mas tudo extraído da taxa de crescimento, ou seja, do produto do modelo AK, que a gente viu como calcular. Note, como questões sobre o modelo AK são frequentes na prova da AMPEC, né? Porque você consegue manuseá-las, né? Enfim, facilmente. A conta não é lá muito difícil, né? E por último aqui, ó, considere o modelo de crescimento com função de produção dada por Y igual a B, K elevado a alfa, L elevado a 1 menos alfa, né? Em que, né? Ou seja, K é o estoque de capital, L é a força de trabalho, né? Alfa e 1 menos alfa são as elasticidades do produto em relação ao estoque de capital e trabalho. Nada de novidade. Agora, de novo, olha o que, que ele está fazendo. Como já aconteceu numa questão anterior, né? B, está vendo? Que seria o nível de tecnologia, é uma função, está vendo? De A e de K. Tá? Então, consequentemente, eu vou ter que resolver desse jeito. Em que A é uma constante positiva. Nesse modelo, um aumento da taxa de poupança não influencia a taxa de crescimento no longo prazo. A gente vai ver que é falso. Agora, por quê? Porque provavelmente, quando você manusear isso aqui, você vai chegar onde? No modelo AK. Né? Então, olha só. B, K elevado a alfa, L elevado a 1 menos alfa. Né? E B é igual a AK elevado a 1 menos alfa. Consequentemente, substituindo aqui e operando isso exatamente do jeito que a gente fez, Y é igual a AK elevado a AK, né? Ou seja, vezes L elevado a 1 menos alfa. Né? Repara, a gente tem exatamente um modelo com externalidades do capital. A função de produção é linear no capital. Consequentemente, ó, ou seja, a partir do momento, né, que você tenha, cadê o que ele está perguntando aqui, ó,
O aumento da taxa de poupança não influencia a taxa de crescimento de longo prazo. Influencia sim, porque a função é linear no capital. Ou seja, você não tem a produtividade marginal do capital decrescente. Então, conforme o estoque de capital aumenta, né, ou seja, a produção vai aumentando o tempo todo. Né, nota que, adicionalmente, tá, o produto também depende ali, ou seja, da força de trabalho. Mas a produtividade marginal do trabalho é decrescente. Agora, ela é linear no capital, com uma função de produção AK. Né? Observa também que se a gente normalizar L para 1, a gente vai ter exatamente o modelo AK. Agora, nem precisava. Nota, o expoente de K é igual a 1. Então, consequentemente, a produtividade marginal do capital é constante. Então, nesse sentido, um aumento do estoque de capital, ou seja, aumento do produto o tempo todo, um aumento da taxa de poupança que aumente o investimento, vai gerar um crescimento contínuo da renda. Então, ó, não influencia a taxa de crescimento a longo prazo, falso. Né? É uma versão um pouco modificada do modelo AK, isso aqui. Né? Então, tá lá. Repara, com isso a gente fez todos os exercícios que alguns deles aqui fogem um pouco do modelo de solo que a gente já tinha feito vários. Que a gente ainda vai ter que fazer? Tem um passo que a gente ainda precisa dar, por mais duro que ele seja, que é olhar para a estrutura do modelo de Homer, que, como vocês vão ver, é essa coisa feia aqui. Aí você vai dizer, por quê? Porque nota, você tem uma questão aqui que é exatamente o que a gente vai fazer. Isso aqui é a estrutura do modelo de Homer. Ou seja, função de produção, como se dá a produção de conhecimento, como se dá a acumulação de capital, como se dá a restrição de trabalho. Né? Pode trabalhar no setor de pesquisas, pode trabalhar produzindo bens e serviços. E aí você tem o desenvolvimento do modelo de Homer. Ele vai servir para a gente responder qual tipo de questão? Esse tipo de questão. Então, na próxima, nós faremos exatamente isso. Vamos ver a estrutura do modelo de Homer, tá? E aí, consequentemente, ou seja, pesquisa e desenvolvimento, e, consequentemente, estaremos aptos para responder esta questão tenebrosa. Né? Enfim. Então, meus caros, bons estudos para todos. Que a gente está falando de crescimento endógeno, né? Na aula passada a gente discutiu bastante do processo de inovação numa perspectiva mais teórica e como que o investimento empresarial pode ser responsável pela geração de inovação em si, né? E agora nessa aula de hoje, que talvez seja a aula mais difícil do curso, né? A gente vai trabalhar com essa questão a partir dos modelos de crescimento. Então eu vou dividir essa aula em duas, até porque elas são bastante complicadas e a gente vai analisar uma, discutir essa primeira, tirar as dúvidas que provavelmente vão existir, porque esses modelos, eles têm muitos detalhes e numa aula que vai ser um pouco rápida, né, eu não posso chegar e detalhar com toda a precisão necessária. Então, as perguntas vão ser muito importantes nessa aula, se tiverem dúvida, vão anotando para poder já na hora de assistir, na hora de a gente fazer a discussão, isso ficar mais claro. E depois a gente vai fazer uma aula seguinte. Humano. O capital humano, ele é figurinha carimbada nessas discussões. A relação entre capital humano e crescimento, ela vem sendo explorada
desde muito tempo, com vários tipos de modelo. Tem modelo teórico, tem modelo empírico, tem mix de modelos. Essa é uma discussão que vem de longe e que vai longe. Qual é essa relação entre capital humano e crescimento econômico, né? Quer dizer, os países que têm alto capital humano ficaram ricos por causa disso, ou eles têm alto capital humano porque são ricos? Tem sérios problemas de mensuração. Como é que se mede capital humano? Com anos de estudo, tem que ver por qualidade. Um ano de estudo numa escola é igual a um ano de estudo na outra, um ano de estudo num país é igual a um ano de estudo em outro país. Ou é por taxa de pessoas que alfabetizadas e não alfabetizadas, por taxa de pessoas que se formam. Tem uma série de abordagens diferentes para capital humano e nem sempre usar diferentes medidas leva ao mesmo resultado, que é particularmente frustrante. Quem se interessar por isso, recomendo aquele texto do Clinton e do Rodrigues, o New Classical Revival, está no anual da NBR. Essa discussão em relação entre capital humano e crescimento econômico é fundamental. Mas fazer o quê? É o que tem para o momento, né? Então, vamos lá. Enquanto o pessoal chega, olha só, vou tentar dar uma breve resumida nesse capítulo 5 aqui, e depois a gente finaliza o conteúdo. Esse capítulo aqui, então, assim, ele é... O que eu acho interessante desse livro aqui é que ele trabalha com continuidade. Esse capítulo aqui, ele faz um fechamento do capítulo anterior, que focou em ideia, né? Muito embora é muito teórico o capítulo anterior, mas ele faz um fecha focando nas ideias. Ele fala que a ideia ela é que proporciona o crescimento de uma nação, né? Contribui de forma assim, bastante significativa. E o capítulo anterior também vem complementando o que a gente viu lá desde o primeiro capítulo, segundo, com o modelo de solo, apesar que ele não apresenta a tecnologia como um fator endógeno ao modelo, mas ele entende que a tecnologia ela contribui muito para o crescimento econômico de longo prazo, né? E até ele inicia aqui falando assim, ó, no que se refere às artes do deleite, do ornamento, elas são mais bem promovidas pelo maior número de competidores. E é mais provável que se encontre um homem habilitoso entre 4 milhões do que entre 400 pessoas. Ele quis dizer o seguinte, olha, é uma raridade você encontrar alguém que tem uma habilidade para desenvolver uma nova ideia, gerar um novo produto que as empresas vão poder vender e assim faturar e distribuir renda e tudo mais. Mas ele falou que isso aí é algo muito raro encontrar uma pessoa que produz essa ideia. E quando se encontra uma pessoa